<laughs> salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow Eu sou o Igor, aqui do meu lado tem Dilopes para apresentar comigo Salve, salve família, é isso que tem que falar? É Salve, salve família, então É isso Obrigado, eu... hein, tô feliz de estar aqui, caralho Tá nada da... Lógico que eu tô, caralho Tá bom Tô felizão, ainda mais que o convidado é pique, hein É, e, e tu e a gente tá estamos começando atrasado porque tu fez o teste, quase, deu uma perigada Olha, faltou isso aqui, <laughs> tive que refazer o teste, aí deu é, negativo para Covid e positivo pra gonorreia Então menos tá tudo Uf. certo, é, a eu, eu não vou pegar. Não, tá no tá distanciamento, não, não pega. Por isso que tem um distanciamento. Tô de máscara também usando. Não agora, mas eu uso máscara, não pega. Não, não passa a gondorreia. É. Bom, hoje vai conversar com o Diogo Portugal. Obrigado por vir aí, cara. Cara, prazer enorme. Foi o primeiro teste de Covid que teve que chamar o VAR, né? É. É. Não, mas não tem como, pô. Eu faz um mês eu fiz, quando eu fui lá no Ticaracatica. É. Eu não fui, não fui, né? Eu fiz o teste e deu positivo, aí eu não pude fazer o programa, sorte que eu fui junto com o Márcio. Com o Márcio Donato e o azar deles é que eles ficaram só com o Márcio no programa, mas é, eu falei, tem um mês isso aí, né? Pô, é que mas tu falar isso é escroto, porque o Márcio é maneiro pra caralho, pô. Falei, por pega pra você. É. Né? É, mas o. E aí, não tem como, acho que um mês ainda não pega, assim. Ou se pega, é uma estratégia boa pra eu destruir todos os podcasts do Brasil, né? É, e fica É só o um podcast. Com, é, só fica o meu. É, isso aí. É. Boa. Bom, mas ó, antes da gente continuar aqui, ó, não esquece que você pode mandar mensagem pra gente lá em live.flopodcast.com.br. Você pode mandar tanto pra mim quanto pra eles aqui, tá bom? E hoje tem um emblema também, não é? Cadê Sim. o emblema? Aí, Deixa eu ver. Aí, ó. Tá Animado jovem. ainda, maneiraço. Pô, esse implante do desenho ficou Caraca, tão bom quanto o né? que você fez na Turquia, hein? Caralho, ele ficou animal isso daí, cara. Esse foi o Lipinero? Pô, uhum. pô, eu quero isso aí, hein? Depois a gente manda. Ficou animal isso daí, foi. Muito bom. Que homenagem, do petão. Obrigadão. É. para você resgatar esse emblema lá no, você precisa ter um perfil lá, em, lá no nosso site que é, que é flowpodcast.com.br mas pra você resgatar, você vai em resgatar.flowpodcast.com.br e usa o código tamo nessas carne <laughs> e aí, é, tamo nessas carne? <laughs> Esse daí é uma fala do que o, que o Jean pegou, do pai dele, Sim. que até foi como você disse, aí tu escuta muito, né? Minha mãe Chega é teu na fã. Minha manda, e aí, é, tamo nessas caras Isso aí foi de qual época, Jogo? Cara, isso foi Pistolão do Faustão? Pistolão, que eu... primeiro foi... foi o primeiro, né? Era um personagem que eu fazia. Ele começou na rádio, né? Era um office boy da rádio, que era o Elvis Lay. Que fazia as piadas do tipo, Ora, come da firma é tão velha, mas tão velha que eu botei o braço pra fora e puseram cinco real na minha mão. <laughs> Você não tem noção, as minas, o dia de cara que a mina, sai fora de si, né, cara? Eu sempre <laughs> confundo a sequência, o Faustão foi primeiro que o Jô, né? Não, Ou foi o contrário? Não, o Faustão foi antes. Eu, ah, então, tá caralho, então, então foi o que certo, de, primeiro. Desculpa, o, o Jô foi antes. Foi antes. Depois que foi o Faustão. É, mas foram foram momentos muito marcantes para mim né, na época porque era o ano da do YouTube né foi o ano que surgiu o YouTube 2006 então, por aí então era uma época claro é, eu vivi essa época de que o cara pra estourar ele tinha que aparecer na rede nacional uh -huh. na TV aberta né e isso aconteceu né num momento legal só que também aconteceu de pegar uma carona na, no surgimento na do YouTube então aquilo que a gente fazia que o cara só ia ver se a TV reprisasse Começou a, porra, a ficar e mais fácil. É. E o galera. primeiro que subiu a sua entrevista do jogo foi o Banguela, não foi a época? Que foi é, uma coisa foi, assim? Foi um, é, foi um dos caras que primeiro colocou lá. Na época falei, dos blogs, né? É, é. É. E eu falei, que porra é essa? Esse Você cara ficou aqui, puto cara. com o Fiquei cara? puto, eu falei pra ligar <laughs> pra esse cara. Aí pensei, sabe o que velho? foda-se, né? Tá, eu tá divulgando. Um, eu tenho um parceiro espiritual que trabalha comigo até hoje no estúdio, que é o Paulo Graton. Caralho, de... que susto, também é um não, susto. Não, eu digo assim, parte, porque, pô, a gente trabalha tanto tempo junto que o cara é já que sabe os que os amigos dele todos já morreram nessa e sua... quando eu e, e, o Paulo, e o Paulo me abriu o olho, o Paulo falou assim, caralho, é... é... Você tá brincando, que Os amigos morreram mesmo. <laughs> caralho, Covid, que... eu sei. É. últimos dois anos, aí matou a sua, não, assim, a sua turma. Não, morreu de moto, cara, não tem... Caralho. Enfim, mas enfim. Tristão, é, é né? Esses de... e bad vibe. Mas Quer assim, falar mais sobre isso? Vamos falar Vamos falar sobre isso. Não, não. É bem a cara do Di, é. né, cara? Eu fui no stand up <laughs> dele lá e ele fazendo piada com os bagulhos que eu fiquei Sabe aquele momento, cara? Ui, caralho. Ah, é. Beijo tu rindo. Caralho, chega lá, né? Mas o, o... O que, porra, agora já deslexei. O Banguela. eu um distraído, que eu achei que eu tinha vindo no podcast errado, que eu dei de cara com esse cara aqui. Que porra é essa? Não era o flow, cara? Porra, que merda. Eu não quer me distoar. Ninguém é distraído desse nível, cara. Ele é, o jogo é. é. Ele tem uma história brava, hein? É, mas não é que eu mergulho disso, não, que Tem umas histórias bem constrangedoras, enfim, é, Já a, fala a, disso. a parada do, do Jacaré Banguela foi isso. Quando eu ia ligar, quando eu falo do Paulo, que o Paulo me dá uns toques, sabe? Porra, as pessoas brigar com o cara, besteira. Mas ele tá usando meu nome. Eu falo, não, fala com ele. Porra, daí eu vi o blog do cara, era bombado, né? Eu falei, vamos usar isso de moeda de troca. Pô, cara, será que você não pode patrocinar meu show? Vou estar no Rio, se divulga aí. No fim, ficamos amigos, né, cara? Até hoje, ele dirigiu a fritada durante muitos anos. Foi muito é, porque e o Bangala daí... tá lá fora, né? Fazendo tá. de direção, estudando direção, né? Eu acho que agora foda. ele tá com o Rafinha lá em Nova York, eu acho. É. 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 Isso legal. daí é uma parada que, que é uma visão que hoje é bem fácil de se ter. Que, pô, o cara tá usando o meu clipe ali, que bom. É. Porque me divulga e tudo mais. Mas nessa época aí era um pouco diferente, E o Bangala, então, né? se a gente parar pra pensar, ele foi meio que o primeiro canal de corte, né? para lá pra pensar era é. meio isso já um canal é Porque mas ele tinha... tirou um trecho de um outro lugar que não era dele não, eu, ele, da, da Globo, e começou... botou no bagulho dele a primeira parada que o banguela fez cara que mudou a vida da companhia de comédia dos melhores do mundo quando ele colocou aquele vídeo do Joseph Klimberg, que o cara é que eu lembro até é, hoje essa é, porra, é. né? Qualquer um ficaria Borocochô. Um é. é. Mas a vida é uma caixinha de surpresa. A vida é uma caixinha de surpresas. Ali foi o primeiro que bombou. E eu me lembro que o meu já bombou em seguida, que eu ficava até comparando, Pô, dos caras já bateu um milhão, o meu. Mas tá o seu era Jo ou do Faustão? Era, ou os dois? Era o Jo, era os, os, dois eram o Jo, tanto do o menor, Ah, os do... dois mas... Aí do depois Jô. veio o Faustão e quando veio o Faustão, cara, eu tive um feeling legal porque eu falei, cara, o Faustão acho que é muito popular. E a galera não vai entender stand-up. Aí eu entrei com o Elvis Ley, que era um personagem que eu já nadava de braçada, que ele fazia parte da minha peça e tal. Uhum. E aí eu, porra, foi muito legal. O Elvis Ley ajudou muito a cena do stand-up na época. Por quê? Porque era um personagem? Era, mas já tinha os textos próprios. E o que aconteceu? Na época eu tava em cartaz, já com um projeto bem embrionário, que era o Clube da Comédia Stand Up aqui em São Paulo. Aí, isso daí tá... o primeiro. Isso aí é o nascimento do stand-up no Brasil. É, Junto cara, com o Comédia em pé né? os dois primeiros grupos aí que tiveram de stand-up, O que né? as pessoas faziam? Bruno Mota já fazia em BH, tinha um, um menino chamado Fernando Celão que fazia no Rio. Aí Cadê ca... esses caras? Pararam? O o o pois é, o Celão virou diretor, meio que parou de fazer stand-up, o Bruno faz até hoje. E uh, começou a rolar esses núcleos, sabe? Logo em seguida, daí já o Cláudio Torres Gonzaga começou a fazer no Rio. E criou o Comédia em Pé, que, porra, acabou sendo o grupo do Fernando Caruso, do uhum. Fábio Pochá, Paulo Carvalho... Revelou gente pra caralho. Pra caralho. Inclusive, é... é... Não, o Léo Lins começou em Curitiba também, lá com ele. Primeiro, ele fez parte mano. um pouco, um tempo, é. né, do... O Murilo também fez parte um tempo lá do Comédia em Pé. Isso fez. foi depois, né? Muita galera fez. Até uns caras que não são nem humoristas. Teve <laughs> Os também? Os Migos, mas era mais comunicador. Ah, verdade. Mas é engraçado. Cara, é e logo é, eu, eu, eu o Daniel Gentil falou um negócio muito interessante que eu não tinha me ligado esse ele falou assim pô o Diogo é o elo é o elo perdido né porque ele vinha do personagem e começou o movimento do stand up eu vinha lá de Curitiba para participar de uma noite cara que foi a grande revolução da comédia no Brasil que chamava Terça Insana Terça Insana que era era por comandado pela Grace Janucas e era genial cara era uns um personagens engraçados para caramba Porra, Otávio Mendes, só é gênio, cara. Otávio Mendes, Marcelo Médici e tal. E os caras escreviam texto. Não era piada, não Mas era isso, mais. Mas isso daí tu já tava, tu já tava na vibe de fazer stand-up, de fazer comédia. Tá. Não, não de fazer stand-up, e até vou te falar onde é que a gente chega no stand-up. Nessa época eu tava começando a passar o seriado do Seinfeld no Sony, na Sony que era TV a Cabo. Uhum. A gente não se ligava em internet, era TV a Cabo. Aquilo era a maior abertura de comunicação na época, né? Tô falando do que? 2000? 2000 Dois, três? É, 2001, 2002. Aí o que acontece, cara? Quando rolou a Terça Insana, é, eu vinha lá de Curitiba para participar, tava era um puta desafio, porque eu tinha que escrever texto, saca? Mas eu... você fazia lá em Curitiba já os personagens? Fazia, fazia em Curitiba, sim. Tanto que, olha uma história interessante que aconteceu. Eu já estava começando a querer fazer stand-up de cara limpo uma vez. E o Márcio Ribeiro, que é um comediante que já morreu, que era um cara muito foda, que a gente tem muita saudade é o comediante dele. Comediante preferido dos comediantes, é, né? Que amava cara, ele. ele era o cara mais engraçado nos bastidores, assim, que ele era muito escroto, sabe? É. Ele era o cara assim, porra, que bosta, sabe? E o Márcio Ribeiro não fazia stand-up. E ele viu eu fazendo em Curitiba uma vez e ele tava lá fazendo uma campanha e uns amigos meus publicitários foram ver porque eu tinha uma produtora de áudio, eu não era comediante ainda, uhum. eu tava querendo ser, né? E eu já tava fazendo, me lembro que era uma época que eu tava tirando sarro do Oscar e tal, e ele viu eu fazendo e falou, porra, velho, eu quero fazer isso aí também, não sei o que lá. Anos depois o nosso caminho encontraram, né? Porque eu vim pro Clube da Comédia e ele já fazia parte do elenco, eu não. Que viu, ele fez o um arma... X-Tudo na cultura, era um personagem pra, pra criança sendo assim, no stand-up dele, era... Tipo, falava umas histórias de que ele comia gorda, umas é. coisas fez a dona, assim, legal Ora, pra... Se cara. você gosta de um fio terra, já enfia no câmbio do carro. Ele tinha essas coisas. É, e era o cara da TV Cultura, também. Tá ligado? Sim, de eu, Uma é. vez eu fui assistir... era muito escroto. Lá no Comédia ao Vivo, inclusive, ele entrou no palco, aí uma pessoa gritou... E aí, X-Tudo, ele... X-Tudo é o caralho! Odeio criança, vá tomar teu cu. <laughs> era maravilhoso. Quebrava muito a expectativa. A persona do, do Márcio Ribeiro era muito escrota. Cara. É o cara que xinga e as pessoas amam. -se, é... Que querem ser xingadas eu tô pelo ligado, cara. Assim, eu tô ligado um pouco nisso daí, porque assim, eu não sou comediante. Uhum. Mas por um tempo, assim, eu, é, a minha presença na internet era basicamente hum. eu jogando joguinhos e ficando puto e xingando pra caralho. A galera pedia pra você xingar. A galera né? pedia pra eu xingar. Ué, xinga minha mãe, fala que tu tá comendo é. minha mãe. Sabe que isso funciona muito até hoje? É. Eu vejo quem faz isso tem um, um apelo de pulgo, o cara quer ser xingado. Era o pânico, era assim, lembra? No começo o cara ligava lá, levava esporto. É. O Diguinho Coruja faz isso. É, muito, é total assim o Diguinho, é verdade. É. E eu acho que é por isso que a fritada funciona tanto porque a galera gosta de ver a, a, o circo pegar fogo, né? pra então caraca. só para finalizar como é que isso aconteceu? Eu era chamado só de convidada, não era do elenco fixo porque a Teresana os caras era monstro, sabe? Para mim eu não, eu era meio que o open da Teresana, eu, eu aparecia para quebrar, fechar buraco, ia lá, a Grace me dava uma deixa de eu ser convidado de vez em quando. Como a gente dá várias oportunidades para comediantes que estão chegando, né? Sim, Alguns sim. muito foda, outros... Essa sim. cena tá, tá aquecida? Tá, tá bem. Não, humorista, cara, tem... Pra Humorista é. Eu acho que é a cena que mais tem é o humorista stand-up. Tem muito, tem muito. E tem não, uma galera boa mesmo. Eu não né? sei, porque tá ali, com, tá ali com o podcast. É, o é, podcast <laughs> tá foda também. Tá, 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 tá ali, foda. Pau a pau. Só pra... que nessa mesa tem dois. É. É. Eu tenho um podcast no meu estúdio. Então tem três, pô. Só, só não comecei Só ainda. não grava. Mas só tem, grava. tipo, o cara tem. Eu comecei pra fazer... Eu ia pensar em fazer um podcast, eu comecei a fazer muito evento corporativo, eu só uso ele pra isso. Cara, cara fazer evento corporativo... Eu não sei, mas deve ser meio merda, né não? Cara, eu adoro, eu adoro, não. Eu acho que é um business e eu gosto de fazer. E eu faço. Pô, mas como é que tu. Mas eu não, tudo posso não tem... falar que eu faço legal, cara. É? Eu estudo. Eu, tem, vou eu lá, acho que tem uns caras que tô... são exceção, assim. Ele, Rabin, É um o, Rabin, o Marcelo no... Marrom é... também faz bastante, faz bem para. caramba. Bruno é... Romano, que é o é... comediante, faz bastante. Cara, bem. eu peguei um modus operandi, cara, que eu vou lá, pego o briefing. Estudo, faço a paradinha. Aí o Paulo participa comigo, o meu sócio uhum. lá no estúdio. Ele bate comigo, ele é meu sidekick. A gente corta a câmera. Tem... Porra. É que o Diogo tem um bagulho, Igor, que vi. é foda até hoje. Os comediantes admiram muito isso no Diogo, porque ele é o primeiro, assim, do stand-up que apareceu em rede nacional. E é um cara que até hoje. É ativo de escrever, tipo, aconteceu agora mamãe, falei, com certeza ele já tem um vídeo no canal dele do que aconteceu. Já, ali. já, já vai bater 200 ah, Então ele É, é um cara <laughs> que até hoje... Ô, oh, vai lá no meu YouTube. <laughs> é, imaginei, eu nem postar. sabia. Postei mas imaginei ontem. que já tinha um vídeo. Postei ontem, mamãe, falei, tá, é. do Monarca, tá bravo tem do Tem do Monaco também? Do Monaco teve, teve uma... uma, uma... Coisinha assim, ampassã. Tem no meu, do que tem não... no meu. Se quiser assistir, não. vai lá. Puxa. É, do Monark, você fez do Monark. Fiz do Monark. A puta, é... filha da puta. É... que eu fiz, cara. Mas não pedi pra tirar o programa, hein? Boa, foi, cara, é... boa. O, o Monark foi, foi umas coisas meio é. passant, assim só citei, sabe? Uh -huh. o é Mas assim. o Diogo tem um... Então ele sempre é muito ativo pra escrever. E você vai ver o show do Diogo, eu acho que ele é um dos melhores mestres cerimônias que tem, porque naquele começo que ele interage, perguntando onde você é, que é de fora de São Paulo. Principalmente lá no Comédia vivo, que tem muito turista. Ah, é, né? Ele tem piada assim pra toda a cidade. Se, se falar uma cidade, ele vai ter uma piada, tá? Porque o cara faz há quantos anos que tá fazendo. 20 anos fazendo show? O <laughs> e... que, que é, Igor? Não é sempre O cara fala assim, pô, o cara é foda. Mas nem é foda, que eu. Tipo, tem tanta coisa que eu já escrevi que. É que se você falar um tema aqui, agora eu sou capaz de fazer um stand-up sobre o que você falou. Porque... Não porque eu. Porque oh, o cara é foda, é porque eu já faço há tanto tempo, que eu já tenho um arquivo. Ué, mas aqui. isso, isso não então... meio que te torna foda. Porque assim, o fato de você. Você não precisa ser, não, quer dizer, as pessoas em geral, elas não precisam ser absolutamente geniais, elas precisam ser esforçadas e dedicadas e, e ter experiência e tudo mais. Sim, isso o, isso as torna foda, né? A gente tem um caso, por exemplo, do Murilo Gun, que é o cara, ele é o maior exemplo. De que a comédia pode ser estudada e executada. Porque o Murilo uhum. é um cara do corporativo. O negócio dele era palestra. Negócio ah, dele tem era o Murilo Lugan, faltou aceitar. que a gente, a gente gosta de fazer também. Mas o Murilo faz isso nível hard. Essa coisa de palestra, de motivacional. Uhum. Ele era já esse cara. Ele já tinha umas startups. Tal. Aí ele resolveu fazer comédia para engajar no corporativo. E ele provou... Ele foi um comediante bom, cara. Teve risoramas, assim, que, que é o meu festival... Que eu, eu vi o Murilo Lugan arrebentando ele assim. Ele foi muito bom de escrita, de observação. Isso, de ele texto. escrevia bem. Então, porra, ele provou que é possível. Uh -huh. Mesmo um cara que é de outro vamos dizer assim, de outra cena, trabalhar comédia. Dá Agora, pra dizer que se eu estudar pra caralho, eu consigo. Dá. Agora, tem o comediante raiz de, de carisma que isso daí você nasce com. Porra. Uh -huh. Tem uns caras que eu vejo que eu falo, cara, esse cara é muito engraçado. Na Paulo vida, Gustavo era assim. É. Paulo Gustavo era um cara que. Não tinha como você não rico o Paulo Gustavo. Oh, eu, vejo, é, eu vejo sei lá. Rafael eu vejo... Portugal, é. tem é, os caras Rafael que. Rafael Portugal. Você... O Igor, o Igor Guimarães. O Igor Guimarães, o... O... é. Vocês deram os melhores exemplos, assim, uh -huh. sabe? É, é, é os caras que, pô, se ele tá aqui, você tá rindo. O, o Rasson é engraçado também. É caras, engraçado, é pra Poxa, eu acho engraçado é, pra caralho. Eu também, também. é muito oh, Vocês têm uma. rola mais. Uma, uns cara que cê, é, uns Parece. caras que vocês não gostam assim. Os caras que foram babaca e tudo mais, deve ter, porque você tá fazendo isso há 20 anos. Cara, né? eu acho que assim, eu, eu, eu procuro. Eu procuro nunca absorver treta que não é minha. né, Tipo, porra, porque um cara, eu tenho um Por exemplo, tem um cara que não gosta do D. Pô, e eu me dou bem com o Di Tem vó chance, então. É, porque eu tem. tem, é, tem... <laughs> mas eu não tenho nada a ver <laughs> com Nem essa Nem é da treta. comédia só. Não tenho nada a ver com essa treta. Um não se dá com o outro, porra, mas se eu, o máximo que eu puder é ser amigo de todos, melhor, cara. Porra, eu sempre vivi da colaboratividade. Tudo que, a vi... Tudo que a vida na comédia me deu foi a colaboratividade. Eu criei um festival de humor em 2004. O Risorama, deixa eu até mostrar a camiseta aqui, Risorama vai acontecer de 31 de março a 5 de abril em Curitiba e depois vai rodar o Brasil. Tu ainda mora em Curitiba? Não. Eu tá. já estou há nove anos aqui em São Paulo. Entendi. Tu era de onde de lá? Morava onde? Você morou em Curitiba, morei, né? Morei em Santa Felicidade. Eu morei já no centro, nas Mercedes, e agora ultimamente estava no seminário ali, meio bateu uh -huh. ali. É. Pô, só era é legal. Minha Mercedes é legal pra caralho. Eu morava no centrão, perto do Gato Preto. É? Aí é, é foda, hein? O Gato Uma quadra preto é da Cruz Machado. Machado. É o Black Cat, rapaz. A Cruz Machado. Machado é a... É a... É a Augusta de Curitiba. É. Tu sabe qual que é o gato preto? É mano? o que fala que, que é um puteiro que tem um rango bom. Não é cara, que não, fala que, o rango que, que é rango bom? O que acontece? O gato preto é, um, é uma costela. É, é a UTI é. Da, é. da noite. Só que na madruga, as primas vão tudo pra lá. Entendi. Porque, porque elas, o rango realmente é bom. Elas moram longe pra caralho, vai pra lá arrumar as caronas e tudo entendi. mais, entendeu? Tem um amigo meu que Aí mora se lá. Se pegar uma lá, ela dá por amor. <laughs> não, tá mais, não tem mais business envolvido. É. Então o... o cara que pega a mina no gato gato preto, ele é guerreiro. É, é. Aí tem, tipo, o, tem, o, eu... tem o tiozinho tocando o pianinho, o é. tecladinho. Pô, pra... é maneiro. Falava então, isso no chão, é falava Pô, em todo lugar, gato preto dá azar. Em Curitiba dá só gonorreia. <laughs> tem um amigo meu que mora lá, ele tem um bar de rock lá, o Blood, o nome dele é Sérgio. Aí o Sérgio o Sérgio fala que lá no gato preto você pode escolher entre comer costela de boi ou costela de adão. <laughs> É foda. É. Mas eu gostava muito da cidade de lá, cara. Tu veio pra cá por causa do trabalho, imagina. Sim, Curitiba é um lugar muito legal. Cara. Ficou pequeno pra, em determinado momento da sua carreira? Porque o jogo explodiu muito, né? É, Nacionalmente, eu, né? Eu cometi que... alguns erros, assim, de carreira, assim, que se eu for fazer uma releitura... Porque eu tinha um programa na Globo, do Paraná, que me... Puta... Eu escrevia roteiro, voltava. Não, isso não pode, isso é politicamente incorreto, isso não dá. E eu dedicava muita energia para aquilo e esqueci um pouco do meu canal na época, sabe? Eu devia ter me dedicado mais ao canal. Hoje eu vejo. Hoje o meu canal do YouTube é meio que a minha maior ferramenta de... de Divulgação e né? Pô, eu acho que eu estou no momento mais, que nem você falou, mais proativo escrevendo e fazendo. E acho que é isso que eu devia ter feito sempre a vida toda. Porque quando você está na Globo... É... Mas você sempre foi, né? De escrever, mas não estava registrando, né? Não estava postando, era mais isso. É, não, mas a, a televisão, ela, ela, ela meio que... Toma muito tempo também, né? Ela toma muito tempo e ela, ela, não, ela não arquiva as tuas coisas, né? A, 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 etern, a internet, o nome já fala, ela eterniza, né? E, o, e a televisão não, morre. Então, teve uma época que eu fazia Zorra Total, lá no Rio... É, e eu fazia o meu programa da Globo no Paraná, que só ia pro estado do Paraná. E, cara, era um trampo assim que me exigia dedicação. E, cara, eu não, faz... não tava fazendo nada pro meu canal, que foi onde é que eu surgi, onde é que eu aconteci. Então hoje, eu já... minha, minha visão sobre a internet é muito. Eu dou Sim. muito mais valor pra internet. Você já eu... tá o quê? Já tá uns dois, três anos direto, né? Postando um vídeo assim de stand-up toda tô semana. Tô lá direto, lá. Quase tô... Agora eu tô, tô bem religioso, assim, de toda semana tem um vídeo novo e tal. Assim. Sobre o Zorra, cara. É, é... Você sabe que a Bruna interessante, agora lembrei do ah. Louco de Bom, que era o meu programa. A Bruna Luiz eu conhecia ali, porque ela participava. Do... Atriz, né? Antes de fazer. É stand-up. Atriz. Pô, e a televisão era muito conservadora, cara. Tinha uma cena, me lembro que a gente era um casal, tipo. Você meio, é a Bruna? Era meio normais, assim, sabe? Tipo, ah, você tá naquela cena, assim, de, ah não, essa cena tá muito, os dois aqui, não pode, sabe? Aí voltava, aí tinha que reescrever. Então vamos dizer assim, não, não vou, não tô cuspindo no prato que comi. Imagina, foi foi muito popular para mim e a Globo me dava uma divulgação de lotar teatro absurda, assim, porque cada vez que eu tinha um calhau, né? fala Diogo Portugal está em Cuiabá. Porra, passava isso na Globo. Cara. Isso no então, Calhau. Tava. Calhau é assim. A Globo tinha um projeto chamado A Gente Se Vê Por Aqui. Uhum. Que isso era muito legal, cara. Eu então, acho que nenhum ator pode reclamar disso, cara. Isso era muito generoso. Eles faziam um negócio que era o seguinte, você mandava o teu material, você era da Globo. Aí você mandava o teu material e entrava no Calhau. Calhau é um espaço que a TV tem que ah, aqui não tem nenhum e divulgação comercial. de peças, essas Aí, coisas. Aí, divulgação de peças. Era 15 segundos. Só que, porra, era um canhão, velho. Eu ia para São Luís do Maranhão. Quero fiz duas sessões porque... no Teatro Arturo Azevedo, porque tio, Calhau. Entendi. É. Caralho, legal. Legal pra caralho mesmo. Não tem lei. mais Caramba. isso? Você hoje, era... ou, ou... Quando você vê essas peças, regi... é, tipo... Sei lá, peça de Tony Ramos... Mas eu lá. tenho a impressão que eu via mais isso antigamente. É, hoje que, que hoje eu não acho tem mais. acho que mudou muito da Globo. Acho que... Não sei, cara. Na não minha faço época, ideia. Só que eu não ligo é. TV pra ver TV, já tem... É, tempo, é isso. Hoje em dia, é, mas é tipo mesmo você... que tivesse, não ia dar o mesmo efeito. Você é. tá entendendo? É, porque é outro É isso momento. que eu falei da TV aberta. Eu vivi um momento... Que no Jô Soares mudava a tua vida. Então, cara. mas aí, por conta disso, você acha que, tipo, Curitiba ficou pequeno, né? Porque você precisava sair para ir para outros... Explorar ficou, outros lugares. Ficou, porque quando... Eu já tava ali na Globo e tal. É, é, eu nunca vou... Não é que ficou pequeno. Curitiba ainda é muito importante sim, pra mim, sim. né? O pô, festival então, você é faz, Até é, Você nunca deixou de fazer o um festival também lá. O festival de teatro de Curitiba é o um, mais importante hoje do Brasil e tal. E o Risorema faz parte disso, né? Mas assim, realmente teve uma época que não tinha mais pra onde ir. Eu já tava meio no Rio, meio aqui, meus amigos, quase tudo em São Paulo, a cena rolando mais forte aqui em São Paulo. Aí na época pintou também um, um convite da, da Rede TV pra eu trabalhar com a Luciana Jimenez. Aí eu, porra, era o Super sal, Pop? Sal, não era Super Pop, era Luciana Bainai. Mas foi bem caraca, depois, não caraca, foi? o José da Luciana <laughs> Puta, <risos> velho. anos ali, cara. Mas foi bem depois, não foi? Já estava em São Paulo? Já não Não, eu ainda não tava morando. Ah, Quando tá. eu pisei, eu já tava querendo vir, já, tinha até, já tava até comprando minha casa aqui. Ah. Eu nunca comprei minha casa, eu, eu já fui casado, tinha separado, já tinha acertado tudo com a ex, né? Aí eu já tava com a Ana, né? Que é a minha atual esposa. Esposa é o um nome bem, né? Né? Te dá um status assim meio cara, sou um cara respeitável, é. pá. Diz né? que pobre tem esposa, rico tem mulher. Mas... Ah, é? <laughs> tá. Não, tô brincando. Aí eu. O que que eu. Esposo, né? isso, o pobre fala esposo. Aí minha mulher morava no Rio. Minha nossa filha nasceu lá no Rio. Então, quando ela engravidou, emergencialmente, a gente foi morar na casa dela, né? E eu falava, caraca, se eu for investir em algum lugar, Curitiba é legal, mas pra... a cena tá mais quente em São Paulo. Daí eu eu vim aqui tá procurando minha casa aqui Aí já pintou esse convite então como que pintou isso aí da Luciana? pintou Mônica Pimentel me ligou uh... e era para ser o Rafael Cortez eu sou sempre assim né era para ser o a Praça o Nossa eu tô era para ser o Rabinho eu tô o, o, o Luciana de Menezes era para ser o Rafael Cortez entre eu vou pegando as brechas é. Vou <laughs> pegando aí. Pô, só, pô, como é que tu pão, sabe mano. que era pra ser outro cara? Eles te falam essa porra? Ah, a gente sabe. E meio né? bad vibes, né? O cara, é, ó, cara, eu, convidei, não, eu o academia, Cortez, mas... né Se fosse não, qualquer pô, outro. Eu achei que era eu, mas <laughs> um dia o Rafael Cortez falou: É, eu fui chamado, mas eu, Ah, é, é mentira. Então é mentira. Ele falou isso pra te zoar. É, não sei. É. <laughs> porra, mas é Esse... o Rabinho, eu imagino porque ele fala lá no, no... É, ele já Alberto. Falou. Fala em tudo é podcast. Que pô, o Carlos Alberto adora o Rabinho mesmo. E... Então, é. era pra ser o Rabin, concorda? Não, mas poderia ser você e o Rabin, mas um monte. Que entrou uma galera do stand-up na praça, é, né? É, tipo, a Mel entrou, entrou... Bruno Mota ficou um tempo. O Marcos Cirilo tava lá também, não sei se tá ainda. Não, é. Eu o próprio Jefinho, tá. o Jefinho fechou ontem. Tem uns que vão eventualmente. Mas tipo, isso pra de fazer personagem, tanto. não? Eu, eu até pensei que ele ia... Eu até sugeri uns personagens. Ele falou, faz stand-up! Aí eu achei <laughs> legal, velho, porque... Muito mais fácil ficar se se ele... trocando. Não, você sabe que fazer a Praça é Nossa, cara, é o stand-up hoje tá popular. Quem sabe se fosse é. há cinco, seis anos atrás, não daria certo. Mas, claro, tem a risada, tem a coisa da Praça Nossa, tem um apelo popular, tem. Só que, primeiro que ele é muito generoso comigo, cara. Ele nunca. Eu vou querer contar o texto, ou hoje eu vou falar sobre isso. Não, não. não ele quer agora. que seja espontâneo. Eu, eu quero rir de verdade, lá na hora. Pô, então, cara, só de fazer isso. Se ele imaginar que eu estou escrevendo o texto tipo 10 segundos antes... Mas, mas você imagina, que você tem, tem as diretrizes ali para tu, tu também não mas pode falar atrocidade, né? Mas eu, eu até inventei essa palavra, cara. Desespero criativo. Porque tu. Ele escreve 10 assim, segundos antes com frequência, cara? Eu trabalho com uma parada chamada desespero criativo, cara. Eu, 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 água eu, água na bunda, para subir, assim Era assim no colégio: era, tinha uma prova, tinha um trabalho. Eu, eu ia. Ah, tem que fazer aí, você vai lá e faz. Se eu ficar fazendo com muito antecedente, claro, fritar, tem umas coisas que você tem que na uhum. é mesma fritada quantas piadas que a gente não escreve na hora ali Sim, no camarim nem que sai ali no camarim nem é que sai na hora e, fala, Caralho, acho que e tem um lance também como é material novo eu sinto também que se você quanto mais fresco tiver na sua cabeça melhor até pra não esquecer piada porque acontece muito você escreve um texto depois você sai do palco e fala porra esqueci uma piada tal eu, pelo menos pra mim se eu escrevi ali bem perto de subir no palco tá mais fresquinho na cabeça entendeu porque se eu tivesse escrito ah, sei lá semanas antes Exatamente. e até fazer o um show sabe e às vezes a gente faz a colinha né é. ah o Diogo sempre, sempre sempre é. entra com é, papelzinho lá com a colinha. É, Esse dias até, até o Marrom falou lá disso no, no podcast do Rafinha, acho. Ele tá falando assim, porra, que Portugal ficou bravo comigo, Portugal. Tá? Porque ele, uma vez, ele falou, porra, as pessoas vieram para te ver você tem uma colinha. Eu falei, pô, Marrom, mas era um texto tipo, de 20 minutos de texto. Eu dei uma coladinha de dois minutos, saca? Tipo, é pra. Quando é quando é texto, novo, caralho. Quando é texto, e às vezes é notícia. E outra, mas às vezes a galera nem viu, né? Porque fica discretinha ali, não, se Na edição banco. você corta a parte que você tá colando. É. Ah. Opa! É. Beleza? Bom, puta véia, né, mano? Agora vem cá, tá o Igor. Ah. Se você não coloca, aí você esquece. Aí é igual perder pênalti, perder um pênalti, cara. Você fala, puta, piada boa, eu esqueci, caralho, não vai ter mais oportunidade. E aí ah. fudeu, vai fazer o quê? Vai contar ela na legenda? Ah. É, é verdade, não, é, é. Eu, eu não vejo muito problema não. Né? Bom, pra ser sincero, eu já falei isso aqui outras vezes com outros comediantes, mas a, a, um, o aspecto da comédia, do stand-up, que eu mais curto, é, apesar de frequentar pouco, mas que eu mais curto, é quando os caras estão testando as piadas. porque Você pa, gosta é, de ver os caras se fudem. Não, é porque... Sabe, sabe o <laughs> é, que, que é aquilo isso. ali? É, é a forma mais crua e mais... Humana e real da piada. Do, é. do, do comediante. É a arte da dor. A arte da dor. É, é. Quando uma piada não entra, cara, é. É muito foda, cara. Assim, é então... que eu sempre acho engraçado. Quando é. não entra, eu acho engraçado. É que tem aquilo. O comediante tem umas saídas. Tipo, a é. piada não entra e fala, pô, essa foi uma bosta. Às vezes você é. até assume, é. assume. Mas tem aquilo. Você assume uma, duas, beleza. o show inteiro assumindo não, não dá, entendeu? É. Então vai bater no desespero, e a né? A comédia, ela tem isso. Ela é democrática, né, cara? Pode ser o Jack Nicholson. É, se, tiver se, com material é, novo, se não tá funcionando, os caras te compram a fama. O cara é famoso, o cara é grande. Até os. Primeiro minuto começou a não funcionar, não importa quem você é, cara. Não tá funcionando. Deixa o Zezinho da esquina ali, ninguém conhece. Meu cara é engraçado, pra porra. Aí o cara vai lá, bota você no bolso. E aí é, é isso. Eu, e por isso, é, é conta, muito... o cara tá lá para e hoje você me vê nessas noites de teste, cara, com uma molecada que eu não sei quem é. tô conhecendo os cara agora. Tal nunca menosprezo ninguém. Sei que os cara pode virar muito grande, né? A gente nunca sabe Você viu que a gente muita tá gente, né, virar? Você viu tipo o começo de muita na, na, Danilo, acho que uma galera que você pegou Porra, começando Danilo, que explodiu muito assim, é, o Danilo né? Danilo era genial, ele tinha um blog que já era engraçado demais, tal, daí ele era um pouco tímido assim. Própria Bruna, que hoje é uma das principais do país, você viu o comecinho, né? No lá bem, rolou tipo. um negócio com o Danilo que eu fiquei constrangido, cara, por ele, porque o clube da comédia tinha aquela coisa, né, de ah, nós fazemos stand-up, ninguém fazia. Realmente, tinha. Mas daí, porra, é... Você fala o quê? De vaidade por estar é, tá fazendo elenco, uma parada? O elenco falou, não, vamos ver. Tipo, uma audição. Aí, pra tá, ele entrar? Eu, Rafinha, Marcelo Leal eu, eu era, eu tava acabando de entrar no grupo, então eu não decidia porra nenhuma. Mas assim, eu me lembro dele subindo no palco e fazendo o texto pra gente. Ah, ele apresentou antes de falar... Cara, e é muito constrangedor... Eu falei, caralho. Não, mas peraí, só aí. Eu é... pensei assim, esse cara não precisava estar fazendo isso, cara. Ele é bom pra caralho. Aí eu mas ri, era se... com o plateia, Diogo? É vocês só no bar. Eu, Rafinha, Marcela, é, Oscar, a gente vendo ele. Tipo, pra ver se ele era bom. Ele era bom pra caralho, cara. Eu ri <laughs> sozinho, daí só eu ri. <laughs> porra, esse cara é bom pra caralho. Só que. Hum, aquele silêncio, assim, eu porra, foda ele. Mas eu... isso foi só pra eu vocês. Eu não queria estar ali, entendeu? Aí eu, eu, eu não achei justo, assim, achei, porra. Não tem que fazer isso com o cara, meu. faz valendo, Mas já Mas é o que eu não entendi, era sem platera, só pra Vou vocês. Vou dar um exemplo. Vou dar um exemplo. Quatro amigos. Ah. Eu quero participar de convidado. Aí senta lá, você, o Padilha, o Donato, é, o... Que eu. Tô esquecendo, é o Ventura. E. Vocês Como vão é que ver... tu se sente, dia quando ele esquece é... o mais famoso? É. O né? <laughs> Aliás... primeiro que faz isso, inclusive. No... Aliás... Geralmente esquece eu ou o Marcio. Aliás, um dos meus orgulhos <laughs> é. é o Tiago Ventura, que fala para mim que ele começou a fazer é. stand-up, que ele viu os bagulhos que os amigos dele falavam, ó, oh, aquele mano que no nojou... jô. Esse cara faz uns negócios parecidos com você, não sei o quê, e ali incentivou ele a, a fazer isso Tu trabalho. meio que é o, o pai dele na comédia, de certa É, forma. não sou o pai, mas só aquele, vamos dizer assim, a, a, a seta, grande, seta, referência, seta de referência, direção. Referência, referência. É, seta de direção. Vamos tá. dizer assim, ó. Pô. Mas é o que eu não entendi, tipo, o teste e tal, não foi com, num show, num show de vocês, com a plateia. Isso foi não, só pra vocês. Isso que eu queria não. entender. Aí é bizarro, é eu cuzãozice para de... pra caralho. Cusãozinho, rolou Meu uma cuzão com ele. Eu e eu, como eu tava entrando ali no grupo, eu fiquei meio. Esse cara é bom, não precisa Caralho, que isso? bizarro os caras fazendo isso. Show? Mas depois disso ele, ele acabou entrando no Sim, grupo. Porque a pior coisa é você fazer show pra comediante, não, não é tem que... nada pior. Se não. tem ainda uma plateia ali. Não. E pelo ele... menos você foca na plateia, mas o comediante tá ali isso, jogando suas coisas. Mas assim, isso mostra a humildade do cara, sabe? Ele também foi lá e fez. Fi... E é isso, e eu fiz isso também em Paterno cena A Grace, só que aí era pior, que era só a Grace. Ela me vendo e ela foda, cara. Porque ela pegou e falou: A hora que tu fala isso, tu bota lá e muda aqui, faz assim. Eu falei: Caralho, essa é manja. Caralho. Então não tô fazendo pra amador, tô fazendo pra uma puta diretora mesmo, sabe? Então ela não foi babaca, ela não tava querendo achar ruim, ela tava Pô, eu, eu, construindo... tentando melhorar o teu trabalho. Mas eu não sabia essa história do Danilo. Aí ele, ele fez isso ah, aí e como sabia. que foi a reação? Ninguém sabia, porque é a primeira vez que isso está sendo contado. É. <laughs> tá aí, inclusive, hein? Primeira Exclusivo. mão. Exclusivo. Tá, Você tá, acha tá, que eu podia tá, ter contado tá. no meu podcast? Já tem um puta corte agora. Sacanagem. <laughs> mas, cara, da hora mas, é, mas era, era, coisa, cara. Mas era mas uma coisa, mas o que aconteceu? Mas eu não, eu não condeno vamos Mas dizer qual assim. foi a Quem reação da galera? Eram eles? Eu tinha acabado de entrar. É manso, filho. mas como os caras reagiram? Eu queria saber tipo, como que eles reagiram? Tipo, o cara foi lá, meio que fazer o teste, fez e aí, qual que foi a reação? É bom, a humorista vai entrar. Por não ri muito de humorista. Eu ria pra caralho porque eu tava achando engraçado, mas uhum. meio que só eu que ria. Mais. É o que o ego não deixa? O que, que é? Pode ser, cara. O humorista não tem essa tendência a não rir. Eu odeio quando, ó, oh, humoristas. Vocês vão ver um colega, tá? Chico Nisse falava isso. Não senta na primeira é. fila, velho. O cara sacou que você é humorista, ele sabe é. que você tá ali, que você já. Manja. É que o problema é que o você o, conhece as técnicas. O humorista vai ficar tentando prever a piada, é, mas você... eu não sou, eu sou o cara que eu vou me divirto muito, eu cara. Também, eu eu vou eu, para eu, rir mesmo, dou sentar, risada. Eu mas acho mas não, não precisa sentar na primeira. Não, você tá lá no fundo, cara do caralho. Quando o humorista vê que tem um colega, ele já, Porra, já fechou para publicitário. Caralho, cara. Eu Qual venho... que é o problema? Sabe por que casa de publicitário não tem campainha? Por quê? Porque eles adoram ser aplaudidos. <laughs> Caralho. Publicitário, mano. Ele sempre... Por mais que ele gosta do teu texto, ele pensa... Hum, mas eu acho que eu escreveria melhor. Entendeu? É o publicitário. ele Tem um ego gigante. E eu sei, porque eu trabalhei anos com produtor de áudio. Eu convivi com publicitários. E comediantes também tem ego Mas, gigante. tipo, depois disso, ele tem que fazer outro teste? Ele... Porque ele entrou pro grupo, né? Foi na sequência ou ficou... Eu nunca louco? vi ele indo mal. Uma vez me disseram que ele não foi muito bem, um teste que eu não tava. e no dia que eu vi, cara, foi um, dois, terceira vez, eu não queria entrar depois dele, cara. Mas aí já foi com a plateia, já não foi me pop. bota depois do Danilo, cara. Tá louco ele arrebentar a burra, era. Ah! Mas os outros já foram com plateia, pelo menos, os outros testes? Sim. Ah, tá. Não, não. Esse teste foi para ele entrar. Pra fazer, poder é, ir fazer no palco. É, pra fazer o Open, no caso, seria Resumindo, ali. eu achei desnecessário, entendeu? Pra caralho. Tipo, o cara era eu a lógica da bola. E outra, Marcelo Leal já conhecia os blogs dele. Não, já era pra engraçado. caralho. Mas assim, eu não vou dizer que acusa uns... Não, é um pouco. Mas assim... É pra caralho. Tinha não uns é pouquinho, cara. não. É pra caralho. Mas teve uns caras que foram... Eu, quem sabe isso tem... Mas pede o texto escrito, né? Mas quem sabe ah, isso... Ah, mas o cara apresentando é diferente não, do mas texto é escrito. Muito pô, pô. Totalmente. Mas não, não, porque tinha gente, na época, que ia fazer e era uma bosta também. Então, mas se... então pode ser que tenha sido isso também. Eu não ah. sou o dono da razão. Também. Claro, claro. Mas ali eu falei, cara, estamos julgando um cara foda. Ficou aí, mas então, é uma assim, boa dica. Mas referência eu não me antes? Eu senti no meu lugar de julgamento. Ah. Sabe? Eu falei, assim, eu falei cara, esse cara é genial, o que, que eu tô aqui? Mas a, de a partir de hoje você que quer fazer eu? o Quatro Amigos você vai é ter que a... se apresentar para nós antes, aí no camarim. É, eu falei, <laughs> pô, você era assim de Almeida de um cara bom, ah. cara. Vai se fuder, porra, saca. E todos mas, meus colegas eram. Eu, sou, eu era fã de todos. Saca? E qual que é a lógica? Assim, tu falou que chegou um momento que tu não queria mais entrar depois dele. Eu entendo que é porque. Porque ele a comédia era... é o seguinte: a comédia, ela tem uma parada de. Expectativa, né, cara? E eu, eu por exemplo, comediantes é, que tem sotaque nordestino, eles têm uma facilidade de comunicação absurda, cara. Por que você acha que o Ceará tem esses comediantes pá e lá tem. Ei, hey, macho! é, hey, ma... hey, ma... hey, ma... hey, ma... Eles se enquadram um, um é, pouco naquilo que a gente é tá falando, os caras que já é são engraçados. É né? Mas será que eles têm o mesmo, o mesmo sucesso lá no Nordeste? Tem. Cara. Quando o cara é bom, tem. É, eu acho que tem. E eles, eles têm lá e eles têm cá. A gente que é do sul, a gente tem lá no sul, mas quando vai lá pro Nordeste já tem mais dificuldade. Teu texto tem que ser bom pra porra, pra você tocar os caras. Entendeu? Entendi. Então o que que acontece? É, quando o cara é muito alto, aí a gente citou o Igor Guimarães, ou o Emerson. É fala, meio bagulho de cansar a plateia, porra, tá ligado? com a plateia é meio cansada. Já... O cara fala alto, grita alto, aí, ou fala muita putaria. Aí teu texto é mais comedido, não tenta da putaria. Tende. Ah, dá uma baixada. Ah, porra, até a galera começar a absorver o teu texto, muitas vezes você perde a plateia. E, porra, é foda essa... Você vai pegar lá de baixo, né? Por isso que o trampo do MC é importante nessas horas, né? É bom alto, mas não é bom muito. <risos> <risos> saca? Uhum. E no Risorama, que foi um festival que começou em 2004, de 2005, ele teve uma época... Hoje ele é mais voltado para o stand-up, porque o stand-up cresceu muito e virou um gênero de grandes massas. né? Mas o os personagens teve a sua época. E teve uma época que misturava personagem e. É, stand-up. Stand Aí, claro, tem grandes nomes que eu não vou citar aqui, porque isso que seria escroto eu falar. Mas, assim, que eu via que, porra, quando o cara entrava. O cara tinha um puta personagem. Mas quando ele entrava depois de um stand-up, cara, ele perdia força. Porque um personagem. Eu acho muito mais que difícil. Que doido eu, eu achava que era o contrário. Não, ó, o personagem, cara, ele é muito mais difícil de criar que stand-up. Eu vou te explicar porque, tipo, na minha concepção, sim, sim. quando você cria um personagem, você tem que criar a voz, você tem que criar a roupa, você tem que criar o figurino, você tem que criar a, a, a intenção dele. Sempre tem uma, né, uma uma, um contraponto, tipo, eu faço uma puta que é palestrante, uhum. um, o Marco Louco faz um, um, um taxista que só precisa, tem de celebridade. Precisa ser uma figura isso, pitoresca, uma, isso, né? Isso, tem que ter uma brincadeirinha de, de né, o, o Tatá fazer uma freira terrorista, que não gostava Mas de criança, o... entendeu? Tem um contraponto. Então ele é como uma música, ele tem começo, meio e fim, concorda? Então tá, então tem um, um tempo de leitura. O stand-up não, cara. Stand-up é piada, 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 É tipo box, cara. É pá, pá. Por isso que é o punch. punch né? E é tanto punch, cara, que quando chega. Um, o cara já não tem uma paciência para ficar esperando. para ouvir uma história. Então, o que eu aprendi no Risorama que eu tinha que combinar colegas e eu não queria que ninguém fosse mal, porque era meu festival. Uhum. Né? Era o resultado colaborativo do resultado do festival. Então eu comecei a entender que quando era uma sketch, tipo Melhores do Mundo, ou Os Barbichas, uhum. ou é, personagem, eu tinha que colocar eles antes. No comecinho depois, já do. Depois o stand-up. Quando alguém entrava, é... pô, eu vi um grande ator foda entrar depois de falar, poxa, o cara se fudeu, cara. Tirou do cu com um pauzinho. Como eu diria, Márcio subido. É. Porque se fudeu, cara, porque é o, o, por o, p... é, o Porsche. É, o Porcha é a milhão, né, 220. Bom, oh, para puxar cara elétrico, pois foi uma duração no cu, né? Porchar, é o cara jeito. que cansa a plateia né? Oh. de tão engraçado, Não, não era porchar. cansa, porque eu ri cansa, né? Chega uma hora que você tá rindo tanto que você, o, mano, não aguento mais, o tá ligado? Né? O cara é uma é. metralhadora. Ele né? puxar uma metralhadora, ele faz puxar um cara que eu falava assim, cara, ele ficava puto comigo, ele fala, "Pô, é de ato, bacana, risoneira, por último. Falei, velho, não entenda isso como uma babaquice, entenda isso como um elogio, Sim. cara. Por que, que você fecha depois de seis humoristas já entrar? A plateia tá cansada, eu sei que a plateia tá cansada, mas eu sou técnico do time aqui. Eu tenho que colocar o zagueiro no lugar certo, o ataque no lugar certo. Você fecha brilhantemente, porque quando a plateia tá querendo dar aquela piscada. É uma metralhadora. A conta, você vem e brá, bota lá em cima, você é foda. Tipo, você é o, o jogador dessa posição. Eu falava para ele, você. Hoje em dia existem outros jogadores nessa posição. É o Porschá, ele atingiu um nível que ele virou até meio que uma, um jeito de se fazer stand up que muitos tentaram ir para essa linha, né? Meio que quando ele apareceu desse jeito, que tinha gente que tentava é. fazer, e você via que não era espontâneo, é. tá ligado? Então, Sim, o próprio Murilo já me falou, o Murilo falou quando eu comecei que o Murilo é foda, né? Hoje eu acho que é dos mas é. foda que tem assim. O Murilo é um cara que eu gosto de ficar assistindo é. pra aprender. Eu é. falo, ele, ele já me falou que, ele que é Esse cara é engraçado é. pra caralho. O Murilo é freestyle, cara. Um outro cara que é freestyle, assim, Eu acho, eu não sou Não, um mas o Murilo não é só fazer, freestyle, né? não. O Murilo escreve. Não, escreve ele escreve, bons escreve bons pra caralho. Textos. Mas é. ele, ele escreve. Ele pega. Ele, o Murilo, ele consegue. Ele escreve pra, no palco vai, também. Ele vai tem entender. um punch Isso. e vai, vai fazendo pra trás, né? Ele escreve em cena. Tipo, ele tem uma piada. Ele tem aquilo ali. É meio que o. Lembra quando tinha o risômetro do Faustão que os 30 segundos, parece que ele já é. tinha aquilo garantido. Então ele ia gastando, gastando. Quando vê que já tá perto de tal tempo, ele, boom, ele vem com o ele Ali ele, ele escreveu mesmo. É. O Murilo eu... da puta é uma figura engraçada. Tu olha muito, pra ele. Muito é. pô, quando ele foi Quando ele foi lá no outro estúdio, ele chegou que nem eu, assim, tá ligado? Eu é. caralho. É, mas assim, o que o, Danilo, o que o Murilo faz, que ele faz muito bem feito, é o seguinte: é óbvio que ele escreve bem. Andar as de piada, bike. As piadas dele são boas pra caralho. Só que eu nunca vejo ele com um papelzinho, com a colinha. Ele não, ele, ele tem as premissas na cabeça. Aí ele escreve em cena. Isso é um talento, cara. Ah, para o cara escreve em cena. Ele evolui aquilo que ele já tem. Ele pega um negócio. Ele pega um fusquinho e transforma numa BMW é que ele em achou cena. Uma persona tão foda em cima do palco Exato. que. A galera até gosta quando você vê, pô, ele tá. É um meio. Parece que ele é louco, ele né? Tem uma técnica, fala... Ele tem uma técnica, assim, cara, que quando ele, ele é tá pensando no, no que ele vai falar, ele fica. Caralho, mano, ele fica olhando pra baixo, assim, é como foda. que. Só que ele já tá. O que, que vai vir a próxima? E, cara, é o jeito dele. Daí eu fico olhando e caralho... É, mas ele, ele me é falou assim, que né? quando ele começou, ele assistia muito Porchat. Ele, ele viu ele fazendo humor na caneca, no Jô. Ele ah. falou que ficou com vergonha. Falou, cara, eu só tô imitando o E foi aí que ele começou a, a ir descobrindo mais o jeito dele de fazer a persona deles, caralho. Você vê como o na uma puta referência foda pra todo mundo. Sim. Assim, assim como o Danilo, gente, ele foi pra uma galera também. Sim, meu né? é. O Rafinha, o que fazia até o jeito dele pegar no microfone e tal. E eu também, uma época, fui um pouco, eu via uns caras e falei, pô, peraí, isso daí é o jeito que eu faço, saca? É, a gente era as referências da época, né? E agora estão surgindo novas referências e é isso. E, cara. é... tu tá vendo todos eles surgirem assim. Tô. Esse festival que eu, que eu queria falar um pouco dele, porque ele é. vai acontecer agora, em março, é. ele, ele tem uma intenção legal, sabe? Que. Claro, vai ter em Curitiba em São Paulo. ninguém Não adianta você querer fazer um Rock in Rio da comédia se você não tiver grandes bandas, certo? É verdade. Eu preciso ter. E eu tenho muita colaboratividade, a parceria dos meus amigos, porque a gente faz um festival que a gente cria ele do zero, saca? Tipo, coloco ele em lugar. Eu, som e pai e tal. E essa parceria minha com o Leandro Noffels, que era meu sócio no festival, desde que a gente queria começar a fazer o festival, eu tinha ideia, mas eu não tinha a menor condição de fazer, e ele acreditou, o festival de Curitiba acreditou. A gente vem numa uma parceria boa, porque ele é um cara muito legal de entretenimento e de marketing de entretenimento. Sem temos uma equipe comercial também para conseguir os parceiros, porque é muito caro fazer. E eu Sempre conto muito com a parceria dos meus amigos. Porque quando você faz um festival, ele custa muito caro. Então o cara fala, porra, o Diogo tá nadando na grama faz um festival. Não, cara, nós vamos colocar no papel, velho. Puta, tanto de som, tanto de bombeiro, tanto de ambulância, tanto de... Puta. E o lugar é um lugar... É uma ilusão, mas é muito legal fazer. Então eu conto com a colaboratividade. Onde vai ser esse ano? Esse ano vai ser num lugar novo. Vai chamar Live, que é uma casa de show muito foda. É uma casa Brasil. de show. Uma casa de Quantas show. Quantas pessoas? Cara, eu acho que cabe até umas mil pessoas sentadas, assim, até mais. E... Porra, que foda! É, e o Resonance sempre é isso. Ele, ele acontecia no Parque Cultural, lá em Curitiba, que era ali no shopping Barigui. E agora vai é ser na minha live. Era perto da minha casa. É era da tua casa. É. E agora vai ser na live. Você lembra da live que tinha show de banda? Vai ser lá na live agora esse ano. E, cara, é... e tem uma novidade que agora tá viajando o... o Brasil, né? Então a gente vai fazer Campinas, vai fazer Rio de Janeiro, vai fazer outros lugares. Nossa, aqui. então tu triplicou. Quer dizer, tu exponencialmente multiplicou o teu trabalho. É, exato. Né? Ele, ele já aconteceu, da A pandemia parou dois anos. Então imagina o que, que aconteceu comigo. Em março de 2020, tava tudo na rua, outdoor, rádio, TV, puta, tudo, cara, tudo. Aí, pá, pandemia. O que, que aconteceu? Foi tudo caralho. Toda a grana foi para pagar a publicidade caralho. de uma coisa que não aconteceu. Não ia rolar. Eu fiquei... E já tava no formato de viajar ao Brasil, né? E eu fiquei devendo para os clientes um produto que eu não consegui realizar nem no ano seguinte. Para não dizer que eu não fiz nada, eu fiz uma edição aqui no Comic Sampa, em São Paulo, que é a casa que eu estou em cartaz. Aliás, galera, posso falar <laughs> um negócio só para não esquecer? Que eu eu já aí. fui lá acho que umas três vezes. Eu fui não duas é vezes ver o Afonso Padilha. Fui ver o dia também. Ô, é que eu lá vou... tipo. pô, eu iria se tu fizesse no fim de semana, né? Dia De semana mas é, foda... é sábado. É, é sábado? Não dá para eu ir. Se fudeu. Então é. dá para é. <laughs> Não, mas todas as, vai vezes... ter que ir. todas as vezes que eu fui foi sábado. Eu vou com o maior prazer, pô. O Igor fez uma parada bem legal. Assim, galera, é no meu Instagram, se você segue lá, tem um código de desconto pro meu show. Não me cobre coerência, é sábado e Comensão, tem um código de desconto que é flow Podcast Todo mundo que tá assistindo aqui o flow Podcast vai pagar só meia entrada esse sábado é agora. É é só clicar, é só clicar no link que tá no meu Instagram. Aproveita, já me segue, né? Dá essa moral é aí, porra. porra. Segue meu Instagram aí, pô. Só perco o seguidor. <laughs> Não, segue. <laughs> segue lá arroba igual o flow, é, e... arroba, arroba @diogoportugal. Você clica no link da bio e tem e, e entra no, no link. Daí vai estar tá lá o código, código flowpodcast. Vai pagar só a minha entrada esse sábado. E... Comedy Sampa, melhor casa de comédia. É uma da casa muito. Isso que eu ia falar. Ah, é. é uma casa legal. Você vai ter. Eu aposto que vocês são sócios pra estar tá metendo essa. Não, não, é legal mesmo. O Diogo é sócio, ou não. mas tem mesmo. um. Ela, ela é um Comedy Club, meio com uma mistura de Comedy Club com teatro, né? Que tem a parte teatrinho, é. a cadeirinha, e então tem a parte ali é. que você tá, a ah, mesa. Então é. você pode tomar uma, ver um show stand-up tá eu perto sou, eu, dos O eu, eu de business, eu, eu sou muito. Eu, eu penso igual o presidente da NASA, e eu ajo igual o porteiro da não. <laughs> eu, eu dei todas as ideias pro cara. Falei, faz assim, eu não sou sócio da porra. Mas, cara ele, é um cara, ele é um cara tão gente boa. O beijo, Lia, família, é uma família. É. Os caras são tão legais, que eles me acolheram tão bem. Eu já estava em Cartaz lá é. antes de começar a pandemia. Então, pra mim, é tipo família, assim, cara. Me sinto já fazia lá desde assim. quando era teatro novo, né? Cheguei a fazer lá quando teatro era teatro novo, novo. Era teatro novo. Aí virou comedy sampo e virou um. um, um, um porra, um. Aí, legal, eu morava muito perto, que eu morava ali no Ipiranga, era bem pertinho. Pra mim era moleza ir pra lá. Legal. Fui lá três vezes como uhum. eu disse. Vai lá, sabadão, cara. Esse sábado não dá, porque eu vou fazer a segunda demão do cabelo que eu te falei. Você vai. Cê não... Olha o cara contando dólar na frente de pobre. Você não tem precisou fazer pra... a segunda? Eu tive que tirar da barba, Cara, eu tive olha só. Cu. É a segunda dose do cabelo. Sabe o que acontece? Olha só, eu botei, eu botei, eu botei o cabelo, pá. Pra e aí eu tinha que ter voltado lá para fazer umas aplicação de PRP que é o plasma rico em plaquetas cara tira o teu sangue bota numa centrífuga pega aquele plasma ali e aplica e isso melhora uma Sim, porrada de coisas a Jimenez fazia isso é é bom para pele é bom <laughs> para é porrada Sim, de Sim, é bom é bom é. Isso. É. Ah, achei que. Eu que bom fui que ele fazer papel, achei que ela era careca também, aí mas... <laughs> é, <eu> foda, né? papel. <laughs> é, eu fazia pé, né? Ó, eu fui uma vez, tá era pra ter ido uma caralhada de vezes, e eu fui uma só, porque assim, são cinco agulhadas na cabeça, e eu. Ah, meu irmão, não vou não. Isso, Dói. Né? Dói pra caralho. E assim, somado a isso, tem um lance que, assim, os cabelos que eu tinha, que não foram os que eu implantei, começaram a cair também. Estresse, né? Então, Você passou a... muito um estresse nesses tempos aí? Cara, tu vou te falar que eu tô com um mês <laughs> um aí Coisa de será, né? intenso. Coisa, Coisa, tá será? estresse intenso. Coitado oh, Estresse intenso. Ô, por falar nisso, a tua série tá em que episódio lá, cara? Então, não lançamos a série ainda. Né? Não lançamos, né? Você vê que né? ainda estamos na fase de edição, vai lançar. tu, tu em vai abril. soltar aquela cena lá? Não, por quê? <laughs> Pra mostrar que vocês não foram os únicos prejudicados, viu? Com o Monarcão. Também perdi um, quase um episódio inteiro da série. <laughs> A gente gravou aqui. Gravaram aqui, participava eu e o Monarcão. <laughs> Peraí, podia ter esperado eu lançar fudeu a série. tudo, né? cara. Hã? Tudo. Ia, ser, é, ia ser até bombar, né? Pior que... que fudeu tudo. Não, a gente não porra. lançou ainda, tá na fadinha. se for assim, a gente fritou a mamãe. Falei na hora errada. Também. <laughs> verdade. Caralho, se tivesse sido agora. Meu Deus. Mas Caralho. fica aqui o convite pra Já ponto. tá com um milhão e meio de views sem isso. Não, lá, imagino agora. que deve ter tido também um acesso repentino lá de uma galera. É verdade, né? que foi agora. É, pode ser. Pode é ser. É. Mas fica o convite aqui para o Monarca onde quer que você esteja um fritado com você seria incrível hein é, cara eu acho que ia ser legal o Monarca ser fritado ia ser muito legal eu vou te falar por quê cara porque uma uma claro tipo assim as coisas quando você banaliza uma coisa tipo não, não estou banalizando o fato porque pô eu conheci o Monarca então tipo assim era eu sempre assisti ele se ele vai lá e ele manda bem na fritada e aceita a gente criticar ele de uma forma pesada mesmo. Só que. Com piada. piada. Porque piada ácida. Todo mundo acaba fazendo, né? <laughs> Esse é um filho eu... da puta do caralho, Cara, isso aqui. Eu pô. quero estar nessa frita. Você que não me se chama, hein, Diogo, vou senhor, ficar chateado. O... O... <laughs> eu preciso estar nessa. Se o Monarque passe uma fritada nesse momento. Ia ser muito ia, legal. Ia, ia ser muito fácil. E o Igor tinha que participar de surpresa. Sim, que de, surpresa, de, trás de surpresa. Vamos escrever é as piadas. A gente escreve é. as piadas, fica tranquilo. Você vai lá e. É. Vai fazer bem pra você tá <laughs> vou tirar do peito é, né entendi mesmo que não monetize vale, vale a, a pena é isso é muito possível. legal ah inclusive eu não falei com você quero... né? posso, posso falar dar um abraço pro meu o meu patrocinador o não Jerônimo Burg se não fosse o Jerônimo eu não conseguia fazer a fritada cara. É. que é do grupo madeira que é meu patrocinador Jerônimo tamo junto próxima fritada Tá já. É, não tá definido elenco ainda, hein? Di. Qual que é? Próxima fritada, dia 23 de março, agora com a Antônio Fontinelli. Ah, maneiro, maneiro. Maneiro. Ela é, ela é brava também, cara. Legal, E assim... como é que é? esses caras sempre aguentam, assim, numa boa, e o caralho? Como é que é? Cara... Eles já sabem. Aí agora vamos ver se, se o cara vai ensinar como é que faz a salsicha. É, os caras já sabem as piadas que vão rolar? Vamos explicar pro público o que é a fritada? Tá, De repente vai. o cara tá assistindo, não sabe, não conhece. É, é um produto que tá no meu canal, se vocês puderem lá assistir. A gente tem postado todas as fritadas no meu canal. Ela é baseada no roast. O que é o roast? É, um, é uma, uma, uma. famosíssimo. É quase que uma sabatina para uma, uma celebridade. Uma Homenagem, né? Uma homenagem ao contrário. Tem até uma história bonitinha que era legal contar homenagem aqui, pra galera contrário. que não sabe, que tinha um prêmio nos Estados Unidos que chamava Toast. O Toast era um prêmio, tipo um troféu à imprensa, assim, para celebridades, que os caras eram homenageados de verdade, assim e então. tal. Aí os, hum os humoristas da cena da época criaram o um Roast, que era exatamente a sátira disso, né? Antigamente tinha um negócio que era o Friars Club nos Estados Unidos que era tipo um Rotary Club de humoristas, que os caras ficavam se zoando, na época do Frank Sinatra, Sammy Davis Jr., esses caras. E aí o americano nesse ponto ele é muito à frente, né, cara, de não se levar a sério. Então o que que acontecia? Muito à frente. O que que acontecia? É, o, o, nessa época o, a, a fritada virou uma, uma uma sátira do prêmio, né? E, e aí, eu não conhecia o Roast. Quem me mostrou a primeira vez foi o Gentile. Ele falou: Olha ah, isso aqui, velho, olha que legal, eu podia fazer isso aqui. Ele que me mostrou. Na época, para realizar também, é foda que eu tive teve bastante investimento, né? que era muita câmera, edição, tudo. E eu acabei fazendo a primeira fritada com a Rogéria. Lembra? A, a, a primeira fritada foi com a Rogéria. Depois foi com a Rita Cadillac. Depois já veio com Frota. Nossa, você deve ter usado demais. E, bom, Esse eu não vi e, da Rita por Cadillac. Por incrível que, Rita, que pareça... Ca... Cadillac que... Vira... Sabe... viralizou muito o vídeo. E sabe né? quando que bombou mesmo na internet? Com o PC Siqueira. É? Com o PC, que foi mais uma dica... Outro preciosa. podia voltar, né? Também podia outra... se afrontar. Também podia ser... <laughs> Foi outra dica preciosa do Paulo, cara. O Paulo sempre so... me dando umas dicas boas. O Paulo sempre falou, cara, vamos fritar o PC Siqueira. Eu falei, cara, mas será que vai rolar? Na época até o Rica lá da IKEA falou, não, né, mas Não é famoso. No fim, Nossa. o Rica virou o maior empresário de, de YouTuber. YouTubers de, do, do, de São Paulo. Então, assim, só para explicar da fritada, é, é um ring de MMA, correto? É combinado. A probabilidade de dar errado não é, cara. Tipo, o cara topou. Então a gente vai. A gente se Cris Pai vai até falar um negócio que eu acho bem legal, que eu falo, pô. A fritada é assim, cara. A gente fica ali se detonando. vai fala, ah, como é que você aguentou aquilo? Mas no camarim fala: Porra, adorei aquela piada que você fez comigo. Saca? Rola muito isso. Às vezes fica puto, fica. Já pegou uns caras. tinha que ficou um patrocinador puto, uma mesmo? vez que você aqui detonou, me fudiu perdi é. o patrocinador. Então, não chama esse porra pra nada, né? Esse cara é foda, cara. Pô, tanta coisa pra fritar, ele foi fritar o um produto. É. Nunca mais o cara montou. Cara. Tu lembra o que que era? Era é, o salgadinho. Era o né? um salgadinho. É. Era um salgadinho muito ruim, desculpa, é. É. Pode falar, o dono vendeu. vendeu ah, acabou? Ganhou, acabou, ganhou, acabou ganhou, pro... Não, ganhou uma puta grana, cara, montou numa puta grana. Então, cara, vamos tentar cara. trazer de volta. É, pode ser. Mas agora o Jerônimo tá. Tá bom. Tá junto com a gente. <laughs> o Jerônimo é top. É bom Aliás, mesmo. Com... Mas o salgadinho era ruim, aí merecia eu com... ser fritado. Eu tô com voucher aqui pra mandar um pra cada um, voucher virtual do Madeiro. Pra vocês ah, pô, aqui, que é, escoxinha de, de lá, pô. é de lá, é. é verdade, quando eu vi esse ketchup, -tipo, eu falei, esse é. ketchup -tipo é do Madeiro. Faz tempo, hein, Diogo, que não vê ó. os voucherzinhos do Madeiro, hein, Olha que bom, aqui, hein. Ó. Tá aqui, ó. Junior Dursky, ó. Tô, tô mostarda aqui no Flow. Pô, a gente uh -huh. tentou trazer ele pro Flow aqui, mas ele é muito metódico. É. Extremamente metódico. Ele tem. Os horários dele são extremamente certinhos. Tá legal? Nossa, o que, que é? Ele acorda muito cedo, cara. E dorme sempre no mesmo horário. É. E tem o momento dele ficar em ele, casa lá, ele, relax. Tem, mas é teve um ano difícil. que ele patrocinou o Rizorama e ele não conseguia assistir. Porque ele falava, jogo é tarde, não consigo chegar lá. É isso, é isso. É. E aí acabou esfriando por causa dessa porra aí, porque ele tem essa ah, parada de, de os horários dele. Mas são ele tem difíceis. uma história de vida incrível, cara. Deve oh, ter. O cara trabalhou até no garimpo, cara. Tem Fala. uma história muito doida. Dessa assim. eu não sabia. Muito, muito legal. O Júnior ah, é. é um cara foda. É um cara foda. E o Fritada, Estava falando, explicando como que era. Então. <laughs> Obrigado, Jodir. Eu sei, eu te tá conheço. De... O Jodir tá de enfermeira aqui. <laughs> cara, eu não sei como minha mulher me aguenta, cara. É certo. porque ela é igualzinha a você. Posso Mas... ah, rapidamente abrir um parênteses? Vai. Pode. Outro dia, o... o Diogo, ele sempre esquece alguma coisa lá no Camarim, né? Que a gente faz o um Comédia ao Vivo toda sexta. Inclusive, fica aqui o Merchan, meia-noite lá no Teatro Renaissance. Comédia ao Vivo, o grupo mais tradicional de 15 comédia stand-up de São Paulo. Em 15 Caralho, Ó, já transa. Passou, e tudo, né? Passou a galera lá. Começou lá o Danilo, o Marcos. Arço, né? O Adnet, é. Calabresa, muita gente foda Todo passou lá. Todo mundo, é. E hoje tem nós. Aí. É, <laughs> mas sempre é, tá gente boa. <laughs> tá legal, ainda é legal, tem muita gente boa lá no elenco. É, e verdade, né? o Diogo sempre tá lá focadão, que ele tá naquele esquema de testar piada, escrever os negócios, aí tá focadão, ele sempre esquece alguma coisa. Aí o Alex tava me contando outro dia que o Diogo esqueceu o carregador dele. Aí a Ana, a esposa do Diogo, ligou pro Alex e falou: o Diogo esqueceu o carregador aí na coxinha do camarim. Tô ainda aí buscar, falou: tá bom isso foi nossa semana Você para que eu vou buscar. Ela foi buscar o carregador dele e ela esqueceu a blusa dela. Aí não tá semana. Ah, eu... acredito, Pô, esqueci, cara. né? Cada semana fica uma coisa diferente, um objeto diferente deles lá, porque pega uma coisa e esquece a outra. Caralho. É, eu uma cena com a minha mulher que, puta, essa foi Ah, conta, por favor, marcante essa. que a gente chegou nos Estados Unidos. <laughs> Você já alocou carro nos Estados Unidos? Já. Ali, Miami, Orlando, aquelas por todas? Não, toda. na, em Los Angeles. Oh, o já. americano, ele é muito, ele confia muito no ser humano, né? Eles falam assim, vai lá e pega o carro, né? Uma caralhada de carro, um do lado do outro, e é por categorias. Os carros são muito iguais, né? Um do outro. Aí eu fui lá, pô, coloquei... Mal... Os se tu não manja de carro também, né, Diogo? Porra. Não, mas assim, eles são da mesma categoria, certo? Ah. Aí você... Um é, tipo, é preto, Nissan, não sei o quê. Aí você vai lá... Coloquei... Aí o que eu fiz? Fui lá, botei <laughs> mala, coloquei bebê conforto. Minha filha era pequenininha, coloquei bebê conforto. tem Aí minha mulher... Ah, eu quero ir no banheiro. Ela foi no banheiro. Aí, na hora que ela voltou, eu já tinha arrumado tudo. Na hora que ela voltou, cara, ela entrou no carro, eu entrei no carro. E, porra, daí a partida e saí. Aí eu falei assim: peraí, cadê o GPS? Eu tinha posto o GPS aqui. Cara, daqui a Cantou pouco ela vira, ela vira pra trás e fala: cadê a Nina? A minha, ah, minha eu minha não acredito, assim. cara. Tudo tava no outro carro. As malas, a minha filha e o GPS. Tudo tava no outro carro. A gente foi num carro do lado. A gente tava saindo embora os dois. No carro. Cara, ela quase teve. Você é o irresponsável! Pô, mas você tá aqui também. Mano? Caralho! Essa é e impressionante. o mais doido dessa é que eles só lembraram do GPS, né? Nem da filha. Falou, pô, o G, ah, caralho, é. verdade <laughs> Salvo pelo GPS. Cara, que podia ir merda. preso, hein, cara? Estados Unidos, imagina, velho. Já pensou? O cara abandonou a filha. Caralho, que cara, mano. que absurdo. Mas tu se ligou. A filha nem reparou o que aconteceu. Tu se ligou. não, se não, não, não tá hora... ainda. Sua é filha deve ser distraída não, também. Na hora que a gente tava saindo, eu não... eu Saiu com outra família, é. dirigindo e falou: sabe, Deve ser meus eu pais. Eu não sabia. A primeira coisa que eu tinha que pôr era o endereço do hotel. Então, tipo, eu... Mas eu já tava dando a partida. E a gente saindo, eu. eu tipo, botar... cadê o GPS, porra? Cadê minha filha? Nossa! Ah. Cara, Sua filha hoje... tá com quantos anos? É, minha filha tá com 10 hoje. Já é, mas já dirige cara. agora, Tô, tá. tem que se virar sozinha tem porque sim, senão. Né? Esse dia eu tava no shopping. Esse dia eu tava, é, dia eu tava no shopping com ela falou, falei: Papai vai chamar o Uber já. Ela falou: Pai, a gente vem de carro. Falei, é nesse temos... ponto, né, Júlio? Nós temos que andar mais juntos. <laughs> Já fiz tanta merda, cara. Caralho. Ué, esse lance de ser distraidão, tu falou que a te colocou nas situações meio filha da puta, porra, né? Porra, pra caralho. Me conta uma aí, pô. Teve um dia, cara, em Curitiba. Você conhece Curitiba? Conheço Bom, mais ou menos, Lembra vai. de um lugar de evento chamado Espaço Torres? Aham. Uhum. Ali na, na, na Avenida das Torres. Aham. Uhum. O que aconteceu, cara? Minha mulher fecha os eventos pra mim. Evento corporativo, é, esses que a gente vai fazer, tem uns que você se dá muito mal, às vezes, não é nem culpa tua, né? É, não chega... tem a condição de fazer show, Porra, né? Pô, você chega lá, cara, a condição tá ruim, puta, pé direito alto demais, você fala, a voz ecoa. Você vai falar, puta, ninguém não entende. até é longe. Puta, eu cheguei nesse evento, cara, eu falei, nossa, eu vou me foder muito. O Paulo sempre comigo, o Paulo trago O Paulo, puta, cara, tá foda, hein, jogo. Vai Só ser... de olhar, como Só é que é o de olhar, cenário. Ele olhou pra mim e falou, vai ser é foda hoje. Eu falei, puta, que eu vamos testar o som. Eco, eco. Pô, eu aqui, uma pista de dança e as mesas aqui. Longe falei, cara, pra caralho. Não dá certo. Eu falei, cheguei pra gerente da casa e falei, ah, o negócio é o seguinte: show de stand-up tem que estar tá perto. Não. não, mas a pista de dança já tá. Eu falei, ó, esquece a pista de dança. Se eles forem dançar, coloca lá atrás. Aí juntamos as, as mesinhas, tudo ali perto, né, do pau. Qual o trabalho Aí Eu falei, cara, cadê a luz, cara? A pessoa dá, é, sabe essa luz, esse canhão de luz? Ele tem que estar tá no palco, senão as pessoas não vão me ver. Mas aqui é a entrada dos noivos. Eu falei, porra, vira pra mim. Aí depois, sei lá, faz um. Aí, pô, mas pra isso tem que ter o um corpo de bombeiro. Aí o Paulo falou, não, vamos lá, desenrola. Aí o Paulo, não, jogo Portugal. Aqui em Curitiba tem uma certa moral. Né? <laughs> Aí o cara, não, não, tudo bem. Aí foi lá, tirou a escada, mudou o canhão de luz, botou lá. E tinha um bolo bem na frente, entre eu e a plateia. Falei, se não tirar esse bolo daqui, a galera não vai me ver. Olha o tamanho do bolo. Aí falou, não, mas é a decoradora vai me matar. Eu falei, ó, oh, eu me viro com a decoradora. Eu sei quanto que os caras acertaram pra eu fazer o show. Depois o show do humorista é uma bosta. E quem vai. Na, quando o teu show é ruim. Foda-se, estão cagando. Fodeu, né? Quer é, nem pagar, às é vezes. É o humorista que foi ruim, não é? Não é. foram as condições. É. né? Aí que aconteceu, cara? Porra, deu certo. Só que mesmo assim, eu falava, não me ouviu. Parou, cara. Aí. Não, é que, é que te, virou. Tem muito gelo. Eu aceito outro desse. É bom esse daqui de cara pra caralho. É. E tu, esse vinho é bom? Pra caralho, ele inimigo. Oh, muito bem tratado aqui não. no, no... <laughs> Tá bom, continua. Vai, Diogão. Falei muito bem tratado. Não, continua a história. A banda tinha um, um negócio que é o retorno. Do... Eu sou muito dependente de retorno, eu preciso me ouvir, cara. Uh -huh. Porque quando tá quase, minha voz já é baixinha. Falei, cara, eu preciso ter retorno. Deus os não, mas a banda usa Ear, que é aquele retorno. Não, a banda só usa Ear. Eu... Falei, cara, e aquela caixa da PA? Ele falou, ah, aquela caixa da PA. Aí eu falei, não, porra. Aí eu conheci o Johnny, que era baterista da banda. Johnny, você que vai tocar aqui hoje, é. O Johnny me conhecia que eu era baixista em Curitiba, <laughs> a gente já tinha tocado junto. Falei, Johnny, quer abraça pra mim? Cara, me dá uma caixa de retorno. Eu, você já tentou de tudo, então, tudo. na arte, né? Tirei a caixa de retorno e coloquei no palco. Cara, aí passei o som, eu ia me foder bem menos. Ainda ia me foder, porque ainda não tava legal. Assim, falei, cara, dos mais. Foi o menor. mínimo que deu pra fazer. Aí tava puto com a Ana, que era é minha mulher, que fecha os shows pra mim. E eu liguei pra ela, falei, Pô, Ana e falei, porra, Ana. Você também, né, cara? Pô, você não tem um briefing, eu não sei o nome do, do, desses noivos e eu tenho que fazer alguma piada. Me passa um briefingzinho para eu chegar em casa, tomar banho e vir aqui e já escrever algumas coisas no caminho. Dela falou, noivos? Ah, caralho. Eu falei, é um casamento. Ela falou, casamento? Onde é que você tá? Eu falei, eu tô no espaço, eu tô... Teu um evento é pro sindicato dos pós Eu fui num outro evento... <laughs> Eu caguei uma festa inteira. Véio. De casamento. Eu fudi o casamento claro, dos caras não acredito, cara. você está inventando. Não, cara, porque o Paulo estava comigo, que era é testemunho. Né? Como é que tu chegou no lugar o pa... errado Aliás, o Paulo dando bronca. Né? Isso aqui tá... Tem dois Espaço Torres em Curitiba, eu não sabia. Sabe o Paraná Clube, lembra? Uhum. Agora é Espaço Torres também. E eu não sabia. Aí, porra, eu fui no errado. Cara, isso é inacreditável. Quando ela me deu a notícia, eu corri pro outro lugar, porque eu falei, puta, vai que lá também tá uma bosta. Aí cheguei lá, graças a Deus, tava tudo certinho. Tudo fodeu, o casamento. Todo meu rider técnico que eu tinha pedido, tava certinho, no evento, certinho, do jeito que eu pedi. No lugar que tava errado, eu que tava errado. Eu fui que lá mais. e caguei a festa. Esses noivos devem querer me matar até hoje. Caralho, mano. cara, Nossa. que absurdo! Sim. E ninguém se ligou que não, não era ali o Diogo Portugal. Alguém deve ter falado, ó, oh, o Diogo Portugal veio aqui e fudeu. <laughs> Cagou aquele Diogo Portugal. Mas ninguém vai acreditar. Por que, que o jogo viria aqui e bagunçar o casamento? Tipo, pegadinha. É, é. Não, mas pera aí. tu chegou lá no evento que não era o um evento pra tu tá e ninguém falou para você que não era ali. Ninguém, ninguém, ninguém duvidou de mim. Porque teu jogo Portugal. É, e, e, mano, o e cara eu tenho tem uma que ser... palestrinha que eu faço hoje, que para empresas, assim, que eu falo sobre recursos humanos e empreendedorismo, que chama empreendendo riso, e que eu falo sobre o poder da convicção, eu conto essa história. Eu falo assim. Valeu, mano. Porque, cara. Quando você fala qualquer coisa com convicção, a pessoa acredita em você. É, é verdade. Porque eu falei com tanta propriedade. Ninguém que ia cara, sair mexendo nas ninguém coisas. Ninguém discutiu é. comigo, saca? Cara. Ela foi mexendo na festa. E a tal cara. da decoradora, que era quem tava organizando. Que absurdo, evento, na cara. Na hora não tava. Então eles falavam: ela vai me matar, ela vai me matar. Eu falava, Depois eu falo com ela, ela não tava na hora. Essa foi a cagar. Se ela estivesse na hora, ela ia falar: peraí, quem é você que você tá fazendo aqui? Só que na hora eu falei com o bombeiro, eu falei com o gênio da casa. <laughs> os caras não eu sabia. Entendi. Falei com a banda. A banda também não sabia. A banda era contratada igual eu. Só que não, que você não era contratado. Eu não, eu era a única fraude ali. Maravilhoso. Ah. Caralho, isso é um absurdo, cara. A... Caralho, <laughs> cara. Acho que eu nunca ouvi uma história tão absurda, cara. Não, Mas... e minha mulher sempre tem uns petis, cara, que a Ana é ela muito. Vai ficar brava. Ah, você é doente, ela fala. E chora, puta, ela chora. Ah, puta que, que pariu, cara. Você é doente, ela aquela, fala. É, é, do outro é evento, é aquela outra evento chegou a tempo. Violo... Você precisa de tratamento. <laughs> É que ela não viu que chorou a noiva, né? Que chegou lá, o casamento Como destruído, tá que pariu, cara. Cadê meu bolo, filha da puta? destruiu a, a luz? Cara. Quero, a ela luz ia que ela queria entrar no... A luz de entrada dos noivos. Era... Eu tava num raio, <laughs> eu botei no outro, cara. Caralho, ia pé da Opa, a banda. Cara. Você destruiu mais casamento que o Vitão. <laughs> O Vitão do o cara. Caralho. Ai, Deus foi Deus. só a festa. Conta, conta o. Essa é pesada. Conta do. A do. Cara ia falar o Jefinho, o Magela. A do Magela também. Grande foi, clássico, né? essa. Eu Teve uma que essa. aconteceu esses dias. Conta essa nome. Essa então. aconteceu esses dias, cara. Foi o seguinte, foi fazer um show em Ida. Até depois eu fui na casa do Thiago Ventura conhecer lá. Casa, casa, O Thiago Ventura tá morando num resort, Mora né? Morar nos estúdios Flow, praticamente. Puta que <laughs> o pariu! Aqui, A ó. Casa do Thiago Ventura é de é. cu de veludo, assim, cara. É um pouco até uma piscina, só pra limpar aquela piscina. É. Leva, né? O Março que limpa. Ele é dá onde? Um é da Atuba. No... Né? Aí foi fazer um show em Dayatuba, cara. Uma casa lá que me contratou e tal. E um menino foi abrir o show pra mim, Tiago. Ja é, Gustavo Jacobi. Sim. gordinho assim, barbudo. Parece aquele viking, né? E o cara foi comigo, pô, foi de, eu gosto de, eu sou meio distraída, falo, pô, vai dirigindo aí, e aí você abre o show. Você é distraído? Não é nada, Bobeira. Isso Olha é uma história que ele chamou, é, uma, é um isso é uma coisa que o comediante faz hoje em dia, ele pega um parceiro pra ir dirigindo já faz o show, paga abre um cachê. Abre o show, esquenta a motorista, plateia. o show, Tem motorista, pega um cara de escravo, o né? Kielber, não, o não, escravo não, é porque dá um cachazinho. Mas o é. o Gilbert o, César. O Gilbert César era Uber e hoje não é mais Uber, né? já, é. já tá bombando tanto. Aí que aconteceu, o Gustavo foi, mas foi de parceiro assim, tal. E daí, cara, foi fazendo o show. Daí, pô, no meio do show uma mulher convulsionou no meio do show. E porra, cara, lá ainda atuba. E daí teve que ir para médicos, os caras tiraram ela, carregada, tá no meio do show. E porra, cara, que as que luzes ac... causaram algum bagulho, né? Sei lá, cara, no meio de um show. Não, nada aconteceu. Aí, porra, cara, na hora que acabou o show, o cara tinha aberto o show pra mim. E a da tá... puta, nunca esqueço uma coisa que aconteceu nesse show. Você falava e a, a voz repetia. Sabe? Nossa! Você você, Sanduíche, ish. Nossa! Cara, eu fiz o show. O cara se fudeu na abertura Opa, também. Precisa é do dobro de concentração. Teve pô. dois caras abrindo, o Gustavo e o cara que contratou também abriu o show. E eu só de ver eles, eu falei: vou me foder muito. Eu falava, ah, ah! E tudo repetir, tudo era dobrado. Eu falei, cara, vou ter que automatizar isso e levar isso até o final do show. E no meio do show a mulher passou mal, tiveram que levar para médico e o caralho. Sabe? E porra, daí o Gustavo Jacob chegou para mim e falou assim: velho, cara, paguei pau para você agora. Ele falou: o quê? Porra, velho, a voz é uma bosta, cara. Você além de levar o show legal até o final, mesmo com esse problema da voz, porra, os paramédicos tiraram a mulher, a mulher convulsionou no meio do show, e você tocou, cara, você não se abalou o show inteiro. Eu falei, que mulher? <laughs> eu nem vi, cara. Diz que aconteceu tudo na minha frente, eu não vi. Ele falou, papo tava lá na tua frente, como é que tu não viu? Eu falei, não vi, tava fazendo show. Tava preocupado com a voz. A Ele, voz não... tava tá incomodando tanto a que a convulsão A voz tá tão convulsa... ruim que nem eu nem cara. Você não viu que os enfermeiros chegaram, botaram a mulher no coiso e foram de porra nenhuma. Que absurdo, é. cara. Caralho, me elogiando. o gênio. Não. Ele falou assim: cara, você é de um profissionalismo. Ele falou pra mim. Isso. Caralho. É, se eu tivesse visto, tinha feito piada, né? Da mulher saindo. Sim, alguma coisa eu ia falar, lógico. Não ia ser indiferente. Eu fui. Quem sabe até a galera. Deve até ter pensado, pô, como é que o humorista não falou nada e tal? É, <laughs> ele não viu, ele, ele, ele não levou por esse lado, ele levou esse porra, cara, profissional, meu, cara, foda, não se abalou. <risos> <risos> porra, meu, mano, que porra, né? Que pira, ah, mano, é caralho. Cara. A do Magela foi o seguinte: o Festival Risorama aconteceu há muito tempo, né, cara? E quando eu levei o Magela pro, pro Risorama, é. Porra, pra mim era uma, era uma das maiores celebridades que eu tava levando, assim, né, cara? Aí, porra, fui lá eu pegar o, o Magela e eu sou meio distraído mesmo, cara. Eu, eu tenho umas cagadas assim que eu faço hum, que parece. Já consigo ver Parece o que tá piada, vendo aí. mas, cara, teve uma hora que ele tirou essa água de mim já no caminho porque teve uma hora que eu falei aqui é o jardim botânico puta merda, né? não meteu essa ah, Magela é cego para quem não sabe é. aí, né ele ficou um tempão ouvindo sem falar ele ah. não deixa ele de falar mais aqui é o jardim cara, botânico pô... a Magela cara eu juro cara que eu falei aqui é o jardim botânico e ele ah, ria cara. sabe o que aconteceu Antes de eu acabava de contar a história do Magela uma vez eu tava eu e Oscar Filho lá em, em Curitiba e o Oscar também faz isso. Ele se liga que eu faço as merdas e ele não fala. Dá corda. Ele fica dando corda. Esses dias a gente saiu do, do stand-up raiz. Aliás, o stand-up raiz vai voltar logo toda quinta-feira, eu, Gentili e o Oscar Filho no Caminho de Sampa. é tá... sábado, não é? De quinta, esse é quinta. é quinta. Esse é quinta. quinta Acho que por isso. Fode. É por isso que você não conseguia ver, né? Que eu... Acho que é. Quando o Gentile o... veio. Como é que é o nome do cara? Acho que é Marcelo, um cara que trabalha lá. Quando o Gentile trouxe as advogadas, ele já tava em Cartazco. Filha o... da puta, inclusive. Esse cara. <laughs> Filha é. da puta, cara. É. Tu chegou a assistir essa porra? Porra, como cara. Aquilo é ali não é um viu? verdadeiro show de comédia. Todo cara. mundo viu aqui. É, então. Aí. O é... Oscar. A gente saindo do. Dia a gente saindo Marcelo. do. Marcelo. O Marcelo sempre me convida pra ir, inclusive, nesse Marcelo, daí. isso. Mas é. é. Mas pra mim, dia de semana é impossível, infelizmente. É. mas sabadão vai lá, hein? No meu solo. Não me cobre coerência. 21h30. Aí o que, que aconteceu? Acho cara? que 21h30 eu já acabei de botar cabelo. Dá não, Vai no outro sábado, pô. Não, vou vou, vou de múmia, pô. Qual o problema? Nenhum. Quando tá. vai ver não tá. vê uma pessoa convulsionar, é, pô. Ah, me me ligar, pô. Só depois quando eu for lá no Cavaleiro é Caralho. Aí o eu, eu tava falando do Magela, né? Não, do é. primeiro essa do Cidade Caíssa eu pedi uma carona. Puta, cara, é tanta merda, cara. É... Eu pedi uma carona. Eu... Pô, quer uma carona? Quero. O Gentili me ofereceu uma carona. Eu tinha pedido Uber. Ele falou, pô, você vai de Uber, vem comigo. Aí eu tava indo pra entrar no carro dele. Aí o Oscar tava indo pra cá e eu pra cá. Aí quando eu vi o Oscar indo pra lá, eu olhei e vi meu carro. Caralho! Aí eu simplesmente, pô, tô de carro, fui pro meu carro, só que esqueci de avisar, gente. Que ficou te esperando Ele, pô, vontade. Pô, velho, isso é doido! Ah, caralho, cara, maravilhoso. É muito Mas, um... é difícil ser amigo do Diogo, né, O Magela, que foi o seguinte, cara. Foi levar ele no. Já tinha parceria com o Dursk, o Dursk na época tinha... não tinha o madeiro ainda. Ele tinha um restaurante polonês. É mesmo? Lá em Curitiba, lembra ali na Jaime Reis, Dursk, restaurante Dursk? Não vou lembrar. Não, voltou isso não daí. Não tinha o madeiro, não existia o madeiro. Eu cheguei em Curitiba em eu... 2016. Ah, não, 18. Então já 2000... tinha, essa época já 2016. tinha. Mas quando eu veio o Magela ainda não, não era mais. Era muito antes. Aí levei o Magela para comer no Dursk, no polonês lá, que era um restaurante chique, tinha valet. Oh. Quando a gente parou no Vallet, o Magela é muito autossuficiente, cara. Porque, ele, como ele é cego, ele tem umas coisas que você não acredita. Ele, pô, às vezes ele para na, na pontinha do palco você acha que ele vai cair, mas ele tem total noção de espaço. Assim. E quando eu parei o carro, abria a porta, eu tinha uma lã de roubo que era alta. Assim. Na hora que eu abri a porta, eu desci do carro e ele desceu. E ele desceu também. Como ele foi tão, assim, proativo, eu... Esqueceu que, que, ele, que ele era, era cego. Desci <laughs> do carro, dei a volta e fui indo, pro... saí no valet que era aqui e fui indo em direção ao restaurante, né? E daqui a pouco eu olhei pro lado vi que ele não tava. E eu sou tão idiota que eu achei que ele tinha passado de mim, saca? E aí eu perguntei pro cara do, do, do Urski lá, que ele me conhecia, o porteiro. Eu falei, cara, você viu o Geraldo Magel? que tava aqui comigo, ele já entrou. Aí ele falou... Não, ele achou que eu tava fazendo aquela piada do cego, sabe? Você viu o Steve Wonder? Não, nem ele. Sei lá, ele riu. Ele olhou para mim e riu. Puta que pariu, Eu não sei, ele riu. Ele falou, ah, Magê achou que eu tava fazendo piada. Eu falei, não, tô falando sério, eu tô com o humorista aqui. Aí, cara, aí que eu me liguei, cara. Eu falei, caralho, cadê o Magela? Eu olhei meu carro, tava ali, ele não tava. Não tava nem pra frente, nem pra trás. Eu falei, caralho, perdi o cego. O <laughs> cara, quase que saiu o sangue do meu corpo. Eu falei, quanto que uma pessoa tem que ser idiota pra perder um cego? Eu sou o único responsável. Eu fui buscar no aeroporto. Cara. Não tinha ninguém com ele. Era eu. Eu falei, fodeu muito. E eu acho que essa que é a piada. Porque ele que me achou. <laughs> Porque eu só ouvi assim, um Diogo. Na hora que eu viro, cara, eu vejo da onde vem a voz, né? Ele tava atrás da minha caminhonete, a caminhonete era alta e eu não tava vendo ele, cara. Ah, aí eu cheguei, pô, pô, pô me esqueceu aqui, né, cara? Ah, eu, eu tinha que ter dado a mão, né? Que é isso que você tem que fazer pro sexo só direcionar e é. ele vai. Como é que tu aí, o Sérgio? Aí, aí eu ainda falei, Margela, também eu falei, imagina, você tá num ponto cego? <laughs> cara, ah, a gente conta essa história, puta, ele né, conta cara. essa história até hoje, e, cara, é muito amigo. O ah, cara. Esse do... cara, tu conhece todo mundo, né, cara, da comédia a maioria, em geral. cara. Teve um cara que eu tenho muito orgulho de ter participado do festival, que é o Sérgio Rabelo. O Sérgio Rabelo é um coroa que fez parte do. do, do foi um dos primeiros stand-ups, assim. Raiz assim, de, de, de fazer de cara limpa, se apresentava de teto, fazia muito evento corporativo também. Ficou muito rico, era publicitário. Hoje, porra, o cara vende imóveis tal, e tal. É um cara foda, tá morando em Portugal, tá bem pra caralho, é um dos caras que nadou de braçada sozinha no mercado de stand-up durante muitos anos. Tu falou aí de, de, de stand-up corporativo, tu chegou a fazer. Só que, a... que o Sérgio Cabelo, só pra falar assim, do Sérgio Cabelo, hum. ele é de uma outra época, né? que ele inventava sketches ele tinha coisa musical. Mas também tinha piadas geniais que ele escrevia. Eu então... ouvi muita gente, né? Tipo... É, e ele participou do Risorama, cara. Achei muito legal isso, saca? É... Isso é bacana. O Porta estão... dos Fundos, você falou uma vez que você viu os caras conversando o porta da com é o né? seguinte, ó, Isso dá um corte legal. O, <laughs> o tablet eu, pô, conheci o Antônio Otávio, então, o tá foda, cara. cara tinha um blog mais. Pica das galáxias, Quibi botava. Louco. Cara, ele era uma mina de ouro, cara. O que botava um negócio, lá bombava. Uma... Ah, nessa época tinha que tinha não entendo. Ele foi capa da corrada. veja, é, não salva. E o próprio Jacaré Banguela. O Jacaré Banguela. E o banguela era foto você botava no Banguela, Sim. era show lotado, cara. Tinha um também famoso chamado Dedada Digital, lembra desse? Não. Esse Lembra daí? do é, Sedentário <laughs> Imperativo? Dada digital só vai lembrar os amigos que curtem. Esse eu não lembro. <laughs> eu lembro do, do Sedentário Imperativo. Esse eu não lembro. Era beléial. Era, ti, era tipo esses outros assim? E era de Cuiabá também, esse assim. Tipo postar meme? Tipo, postar meme. É, tinha o Danossi, de Recife. É, Danossi, é eu lembro. Não, era volta, eu via, né? vi, assim, os o Chico. compartilhou um vídeo e meu. Não, no... e, lá, e o Cid tipo... do Não era tipo a Britney Spears, assim, era foda. Então, o que acontece? É Mas o Kibi Louco também era. E aí, quando eu conheci o Tablet, ele tinha rejeição com o stand-up. Ele não gostava muito. E eu enchi o saco dele pra ele ir. Eu conheci ele por causa dos caras dos melhores do mundo. E ele foi no meu show lá no Rio e tal. E ele falou, pô, tu foi o primeiro stand-up que eu gostei. Tal. Achei legal. Ele falou, não sei se ele falou pra me agradar, pode ser também. Mas ele foi <laughs> foi assistir. Foi eu gosto do e que. E ele não gostava do Porsche. Ele falou, pô, eu vi aquele cara no jogo lá, Achei ele muito afoito Não sei <laughs> que. E eu interessante, chamava. Interessante, né? Foda. Interessante. E ele falou isso pra mim, tipo, eu lembro, entendeu? Aí, hum, que agora aconteceu? ele tá na moda R com o Vai ah, ah, dar uma treta aqui, pô. Acabou a porta do chão por... <laughs> Não, deixa eu contar. <laughs> aí ah, eu tinha essa coisa de agregar muito, né, então, porra, eu conheci o Tabit graças aos caras dos, dos melhores do mundo que, porra, são meus amigões o Vitor Léo que me apresentou a Ana minha mulher e então. tal, aí que aconteceu é, eu eu chamava o louco pra ir pro Rizorama, só pra ir pra assistir cara, o paga a passagem, fica lá com a gente, cara porra, se ele desse uma uma postada que ele desse do Rizorama era do caralho, era melhor que Globo era foda Aí eu, eu, eu acredito, claro que depois, no Rio de Janeiro, naquela cena, eles ficaram muito amigos. E o Pochá já tava com aquela. Anões em chama, com o Ian. Nossa, cara! Era do caralho, Anões em Chama. Era genial, Anões em Chamas era incrível pra caralho. O que é o Porta dos Fundos? É, é, é a, a junção do que louco com puta poder de entrega com anões em chama, que era genial. E, e ali, porra, eles vieram com um canhão, né? Mas assim. Nossa, nós times era bom demais. Eu, eu falo de um assim, verde, eu, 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 eu acompanhei essas coisas. Uhum. Então, e nos camarins do Risorama tinha muita troca, tinha muita. A troca. A galera ficar tudo ali tomando uma trocando ideias. Nessa Sim. época não tinha nem internet em casa. É para casa Exato. do David Jones. É. ele eu tinha não tô, internet. Eu não tô falando aqui, ó, não tô falando. Ah, graças ao Diogo Pochá conheceu o tablet Não, mas eu acho que eu era eu, tipo. Sabe quando eu falo de colaboratividade? Sim. É isso, cara. Eu, porra, eu gosto de juntar pessoas. E ali eles falavam de fazer é. alguma coisa? Sabe, o Comedians eram três sócios: Era o, o Rafinha, o Danilo, Danilo e o Ítalo. O Ítalo era meu assessor de imprensa. Caralho. Eu que apresentei tu o Ítalo. Eu que juntei os caras. Então a minha vida é muito disso: o cara agregando. E eu acho que isso. Comedians pode... virou Barbichas, é isso? É, bar, é, clube Barbichas agora. Clube Barbichas. Aliás, eu fiz uma cagada esses dias lá, esses dias. É. Eu fui lá fazer um show em inglês. A gente foi fazer stand-up em inglês, cara. A gente Por tá... quê, cara? Porque a gente tá testando que, pô, todo mundo tem um sonho de um dia fazer na gringa. É. E eu tenho, você fala inglês, pô. Aí fui lá. É lá o Raffy, Raffy Bastos. Raffy Bastos. O Raffy Bastos podia abrir o. Viu que ontem tava ele podia lá. Podia capinar o mato pra nós que lá. Que ele né? fez o show, tava lá o Chris Rock. sei o que eu falei? Eu falei, pô, se junta com eles, faz o quatro amigos da gringa. <laughs> <dele." risos> é, foda é, de O que você tá esperando, foda. pô? Ele Aziz, o Chapéu. Foda-se. Nossa, que foda. O, o, o Comedy o com Seller é isso. Eu já fui lá e eu vi o Chapéu. Eu vi o Chapéu testando o texto de eu ficar cansado. Caralho, que. Eu queria ir embora. Falei, não pra mim deu. já deu testou demais já saca ah, ele com café come, sem tirar a mochila das costas se bem que você não acha meio estranho que o Rafinha só posta a mesma foto lá no, no Cellar eu tenho uma teoria que eu acho que ele nunca ele não faz show lá faz, faz. ele fez uma vez aí ele tem essa foto aí ele posta não. pode ver ele faz montagem Cara, ele, ele tá, é muito bom de fazer montagem ele, né, ele, tá, na, ele tá na batalha <laughs> mas assim vamos lá vamos lá é... ele tá lá agora né tá mas eu Porra, caralho, já perdi o... o não, o, tava o, falando do, do Porra dos Fundos, porra. Do show fun. inglês, show inglês. Não, show inglês. Foi lá ah, no é show bar... É que foi lá já, no mudou, já mudou, já É, é que... foda, aqui tem que... É a concentração, é. Fio co... O empresário do... O empresário... Imagina. cara aí, perdeu cara. a filha. Pra perder o raciocínio é muito fácil. <laughs> o cara mó TDAH. Não, e ó, eu que quebrei o copo agora batendo no microfone. Cara, quebrou, o Barbichas. Quem é uhum. empresário do Barbichas e gerencia a casa é o Joca. Sabe o Joca? Não sabe quem é ele, não. É o cara do Barbixas, é o não... manager, ah, tá. é o gerente deles. É o cara que tinha comediante reclamando. Ai. Eu falei pros caras dos Barbixas, que ele, ele, ele fica na primeira fileira para assistir... Os shows da galera. Só que ele não ri. É o um cara que não ri. Só fala ah! tá pra ver. Aí, ó. E aí fica que mó merda, uma aí. bosta. Aí, ó, cara, é... Um cara desse não pode fazer. Tá aí o barbichas né? foram lá no podcast e falei, mano, dá o um toque no Joca, mano. Porque tem um monte de comediante reclamando. Falou, tu tá falando jogo, porque tem sempre um cara que fica serião na plateia assim, <laughs> Que é o dono da casa, tá vendo como tá rolando. Mas vai lá pro fundo, caralho. Lógico. <laughs> aí, ó, Joca, ó, um toque. É. Como é que esses caras eu... consegue não rir? Aí eu pedi uma eu pedi um baldinho de serve, porque eu tava nervoso. É é ruim, eu... ia... talvez também. Eu ia fazer show O Igor? Eu ia fazer show em inglês, velho. Eu nervoso em português, imagina em inglês. Aí, e tinha, um, tinha dois gringos no line-up um do Canadá e outro dos Estados Unidos no line-up ali. A gente ali trocando. falei, caralho, tem que mandar bem, eu vou entrar depois do gringo. E a plateia já foi sabendo que era já, show em inglês. Já, que era show em inglês mesmo. E sabia que tinha brasileiro também aí caralho eu nervoso ali falei porra mandei um WhatsApp pro Joca Joca eu pedi um baldinho de cerveja aqui eu tô nervoso é, fala para o trazer que não traz ele falou não porra nossa que absurdo você tá aí porra vou vou agilizar isso já aí tal aí daqui a pouco não pode deixar que eu vou lá tal daí chegou a cerveja eu falei não não chegou ainda porra mas eu dei um esporro na mulher tal não sei que lá não já tô levando aí tal daí eu falei não relaxa chegou Daí ele falou, onde é que você tá? Eu falei, no camarim. Ele falou, pô, mas acabei de voltar do camarim, eu não te vi. Aí eu, aí eu falei, cara, mas já tá aqui, relaxa. Ele falou, qual o Joca que você tá falando? Eu tava falando com o Joca de Curitiba. Curitiba, do Curitiba Comedy. E ele também é Joca e também é do Comedy. Então eu falei, eu tô no Comedy, ah. eu tô no camarim. O Joca lá, todo desesperado, achando que eu tava sendo mal atendido em Curitiba... Caralho. Caralho! E o pior não é isso, o pior é ele achando que na casa dele tava você se apresentando. Voltou. Você não tava pra fazer show, né? O pior que é absurdo! É cara, como tu consegue, cara? Essa... Como é que ele você me ligou. Ver, cara. se ligou? Se ele não tivesse me ligado, eu não ia saber, ele me ligou. e falou: Tio, o que, que tá acontecendo, cara? Tá... Como é que você tá no camarim? Eu fui no camarim, agora. Né? E como é que foi ah, o show em é... inglês? e até mandei esse print pro Merelli Spirit Rio. Mas... Ah, Oi, o show em inglês. Como é que foi? Como é que foi? Ah, o Meirelles também tem uma história interessante. Que eu fui na. Normal, na, vai, vai lá do tá na, fresca. Eu levei minha filha no aniversário da, do filhinho dele. Sim. Gabriel. Gabriel. E, porra, cheguei lá e tal, eu e minha mulher toda arrumada, gente com presentinho e tal. Falei, porra, Meirezes, acho que cheguei muito cedo, cara. Não tem ninguém aqui no buffet e tal. Ele falou, Diogo, já acabou a. Filha. Ah, caralho. <laughs> porra, Diogo, tá foda, mano. Agora, vê se eu não tenho razão agora, Meirezes. Você também me fodeu nesse convite. O convite era assim. Ele dizia, a festa vai de tal hora a tal hora. eu acho que eu olhei a hora que acabava e me confundi, né? Tipo. Ah, não, com certeza. A culpa é do Mereles total. Como é que é. bota um horário que a festa acaba? Festa não pode ter horário pra acabar, caralho. Ah, Mas será que é porque sabe... o filho dele tem quatro anos? É, menos, acho. <laughs> Cara, o é, é engraçado foi eu, minha filha e minha mulher. A gente, a gente tava, tipo, com fome. Assim, Parece que, que meu pai. Meu pai que me Que a gente ia comer salgadinho, sabe? Né? E a gente tava meio com fome, assim. Aí, tipo. Se fudeu. Foi engraçado a cena, assim, que a gente tava, tipo, os três, assim, parando num lugar pra comer. Caralho. Inacreditável, cara. Mas como é que foi o show em inglês lá? Como é que foi? Foi legal? É, foi legal. Eu gravei e tal. Até postei um cortezinho. Você nunca chegou a fazer lá em nenhum comedy De bar, Não, nada eu lá? Fiz, eu, eu trabalhei muito tempo em navio. Aliás, o Oscar Filho tá em prisão domiciliar no navio. Verdade, é? ele tá fazendo... Tá, não tá rolando show? Tá, agora tá. Agora é. tá. Mas ele entrou pra fazer 50 shows, ficou em quarentena, cara, dentro do navio. Puta, que merda. Olha merda, cara. Puta, foda. Tu falar em quarentena, cara, tu chegou a fazer esses shows aí por vídeo? Esses shows aí pra carro, muito, caralho? Muito! É isso que eu tô te falando. Sim, fiz muito em drive-in, né? E, eu já conversei com alguns outros comediantes que falaram de podcast, sobre isso. E o meu estúdio de podcast eu tenho usado até hoje pra fazer show online. É. Porque os shows ainda estão online, ainda show corporativo a maioria que eu tenho feito ainda é uh, por zoom e aí tu fica esperando os caras rir como é que é? eu abro uma tela eu cara, crio uma estrutura igual a de vocês lá no meu estúdio, não igual, aqui é muito mais pica mas lá é legal também, aí coloco uma tela com todo mundo ali na minha frente o Paulo fica comigo, ele ri ele me dá a reação e o tempo da piada que eu preciso eu escrevo os textos eles riem muito mais porque eu tô entrando no universo deles, é por isso que eu tô falando que está funcionando muito esses eventos corporativos porque o cara fala, pô, como é que ele sabe que o Luiz do RH teve hemorroida Caralho, eu peguei um brief com a secretária do RH e tal, que me mandou tudo. Então esses shows são muito gourmetizados, Entendi. Né? Claro que a gente cobra por isso também. Sim, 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 sim. Eles são bem personalizados para cada plateia, de é, certa forma. É, mas é um evento, é um evento. eu Claro que eu uso meus materiais. Pô, eu fiz muito para evento de TI, por exemplo, cara. E, ah. porra, tô com material de TI bem legal, assim. Aí tem aqueles. material específico, que... né? É, você resgata, né? Você resgata. Pô, eu fiz show até para perfumistas. Caras que criam perfume pro buticário lá, para Feminist. Então, foram tantos segmentos que eu fiz, cara, que acaba que eu. Porra, Consegue um... falar qualquer galera. Consegue falar qualquer galera. E às vezes os caras não querem o show de humor em si, eles querem mais um toque mais motivacional, né? Aí eu falo um pouco sobre minhas experiências tal. E como é que eu criei, vamos dizer assim, comédia. Como é que eu criei uma cena de comédia num lugar onde não tem fama de ter comédia, né? Que é Curitiba. E, porque eu falo, né? Curitiba foi o lugar mais desincentivado pra fazer humor, foi Curitiba. Mas por quê? Os caras falavam, ninguém vai rir. E Curitibano é tudo cuzão. E eles é, é tinham por razão, porque ninguém ria. <laughs> Só Curitibano que a... é foda. Uma é... vez eu cheguei e pedi informação numa banca de jornal, porque meu celular tinha acabado a bateria, o cara, eu, era pra eu ir pra direita, o cara me mandou pra esquerda. Consciente. Não, ah, que filha legal. P... Não, mas aí da não é Curitibano, é um filho da puta mesmo. Ah, é a mesma coisa, né? Esse cara, tá no, esse cara tá no grupo do Arthur Duval e soltou o áudio. Não, mas assim, o que eu tô dizendo é o seguinte. O que eu tô dizendo é o seguinte. Curitibano tem uma fama de ser mais retraída, a cidade é mais fria. Ah, sim. Por outro lado, hoje, pô, criou-se uma cena de comédia. Das Fodona, principais cara. do, eu do país. Eu tenho muito né? orgulho disso, cara, porque quando eu comecei ninguém fazia lá. E daí, pô, comecei numa casa que chamava Era Sol que Faltava, nas terças-feiras, virou um, um point turístico. Daí que já criamos o Rizorama, que era o festival. Depois já criou-se o Curitiba Comedy. Esse hoje, era lá no Batel, não é? Hoje o Emerson Ceará, porra, comanda uma noite no Boqueirão. Então, nego fala mal de Curitibano e eu, eu sempre tento tirar essa fã. Falar, não, Curitibano é legal. Mas, daí mas vem... porque tu é curitibano, porra. É, mas daí vem a Carol com o K no BBB. E estraga tudo que você. Você batalhou durante 20 anos. Fudeu, <laughs> Me Bata na parede Mas da... você passou <laughs> muito perrengue assim, Diogo? para tentar ser comediante assim Não, de falando grana? falando da Carol Conká, musicalmente, eu curti ela pra caramba ela fazia. Né? Não, é ruim também. Ela é do Boqueirão, lá do Não, mesmo mas a Globo também fez um bom trabalho. Acho que a imagem dela tá legal. Tá top. A Globo abraçou ali, né? É, abraçou. <laughs> é. O, você passou um... Pain. Aí, Nego dia. O, É, isso que eu ia falar. O Aí, cara... Nego Di... Nego dia queremos você na fritada, Vai entregar hein? ele? Vai entregar Até ele? Até hoje, ele falou, tá fechado, não vou vai, fazer. É os não guri, não é vai. os guri, é os guri. Não vai. Até hoje, nada. Da passou fritada. o hype também, teve a chance dele. É... O dia que ele veio no fone e colocou um monte de planta, assim, é. porque ele mandou aquele. Planta faz isso, é. planta faz isso. E pior que é um cara engraçado pra caralho. Eu acho ele é engraçado. Ele é pra muito caralho. engraçado. Cara, o nego de eu gostava de. Acabava o Big Brother, eu ia lá no Instagram dele ver ele comentar o Big Brother. Ele é muito Antes engraçado. dele ir pro Big ele foi pro Big Brother porque ele era um grande comentarista de Big Brother. É. Né? Eu, é eu não vejo porra nenhuma é de Big Brother. Ed Gama também, eu acompanhava o Big Brother, não pelo Big Brother, pelo Ed Gama. O digamos resumia tudo pra mim ali, era muito legal. Outro cara engraçado pra caralho. Ele com o Nabot, quando juntos os dois, é, já é foda, bom. cara. Vão estar tá no Risorama. Posso falar o um up do Risorama, Fala, aqui? Fala, duvido. O Dilopes não tá em Curitiba nesse, mas vai estar tá porque vão ter oito risoramas esse ano. Pô, bicho, né? lógico que eu vou. O cara matou os óculos, fudeu, olha é. é, aí se ele não. Se ele não. Eu vou? Com... Não, se o Com toda certeza. Se o Dilopes não. Só se eu não tiver não agenda, tô... eu não vou. É, é que eu tô esperando ele me chamar. Eu tô esperando o Dilopes me chamar. Pro processo lá, que ele chamou todo mundo menos eu. Eu te chamei, você não quis ir. É, não. Chamou. E o episódio Sabe que eu como participei que ele me chamou? foi pro caralho. Sabe como é que ele me chamou? Sabe como é que o Alex Santos me chamou pro lá pro... Pô, aí... oh, faltou um cara aí. Você Pô, não pode daí vir. é foda, ah, né, véio, mas, mas, aí, pode... falar, mas aí, eu vou te falar, mas aí. Lava mais de você, hein? Mas isso aí é burrice do Alex, que eu falei, ó, oh, faltou alguém, chama, mas avisa que gente... ele é a prioridade, é o número é, um. Mas... Aí o Alex ah. se entregou, na culpa a que não culpa minha, não. Só botar. que assim, você é a prioridade, consegue estar aqui em 15 minutos? Aí é bom. Foda, né? Mas aí o Alex ó, que vacila. Tu não, vai gravar, tu não vai gravar aquela cena lá com os outros caras, não, né, porra? Claro que não. Que eu vou... A cena vai acabar sem você aparecer. Olha aqui. Mas vamos, vai aparecer o estúdio. Tá, tá foda, né? Eu tô tendo que usar óculos. do tiozão, mas você também usa óculos. Eu uso de muito tempo. Fazer exame de vista, o cara falou: tá vendo a letrinha na parede? Eu falei, que parede. <laughs> vamos lá. É, 31 de março. Olha a estreia. Oh, tá brabo, hein? Igor Guimarães. Foda. Fábio Pochá. Tá porra. Ariana Nutti. Murilo Couto, tá porra. Fecha com confraria da comédia que são muito legais, os meninos fazem luz, música muito humor. bom, muito bom. Isso, toca Graça, o legal Pateta, pra pô, Os caras são foda. É, segundo dia, Nani Pipo, cara, Nani Pipo. O grande sucesso do Rizorama é porque ela foi MC do Rizorama durante 10 anos, velho. É mesmo? Cara, a Nani Pipo era assim, cara. Eu devo isso muito ao Marcelo Médici, comediante. O Medici já veio aqui, não? Não. Cara, incrível, comediante foda de comédia. Aí o que aconteceu, cara? Eu tava assim, por que eu não me sinto apto para ser MC de um festival, é muita gente legal. O, Bruno, o Primeiro que eles oraram o elenco era Bruno Mazeu, Gorete Milagres, pô, 2004. E eu, eu falei, caralho. Aí o Médici falou, cara, e se fosse a Nani? Ele me deu essa deixa. Eu falei, cara, eu sou fã dela, a gente tem um amigo em comum que chama Antônio Albuquerque, mas eu não conheço ela pessoalmente. Aí o Médici fez a liga, cara, e ela topou. Velho. Ela é muito engraçada, Ela. Mas botou no bolso. Aí Curitiba amava ela, assim. Que a todos ela sentava no, no colo do, do governador. Ela fazia coisas absurdas. E ela foi a melhor minha cerimônia. E daí ela entrou no stand-up. Acho muito bonitinho, que ela é muito grata comigo, porque também mudou muito a carreira dela. Ela tem entrada para o stand-up, né? E durante 10 anos. Então, nesse dia, no segundo dia do Rizorama, vai ter é, a Nani People, o Neil Agra, Marcelo Marrom... Patrick Maia, Serginho Lacerda, que é um comediante. Bom pra caralho, muito bom, lá de Curitiba. Da cena bom. Na local de Curitiba, eu devo isso pra ele, ele não tinha Ele é muito ainda. bom. Primeiro risorama do Serginho. Foda. Dia 2, sábado, Mel Maher, Ed Gama, Bruno Romano, Vitor Sarro, Rafael Aragão. que faz... Aliás, o Rafael é Aragão. Bom pra caralho também. Tá caralho, eu conheço quase todo mundo. Bom é, pra caralho. Já vou falar do Rafael Aragão e de um projeto novo que eu tô lançando que chama Os Três do Sul, que é pra falar de sotaques. É assim. tipo copiando os Quatro Amigos. É. Só que hum, não, não, porque ele, ele não... Ele virou um show de stand-up. Não, mas... porque eles são amigos de verdade. Ele que ele ia falar isso. Não, eu juntei eles e eles viraram amigos de verdade. Ah. Ele é o Irineu, o Irineu, Irineu é bom pra caralho. Irineu Nicolette Rafael Aragão e Gustavo Furlim Um é um gaúcho, outro é um paranaense e o outro é um catarinense. O Irineu... Caralho. E é um grupo de áudio de WhatsApp. Então... Tem o perfil, você pode seguir lá, Os Três do Sul. É só papo de WhatsApp. ele ficam conversando com o sotaque, bah, o gaúcho, pra galera entender a diferença do sotaque. Só que os caras são tão brabo que virou um puta show de stand-up. Maneiro, maneiro. E já tá rodando. E o o Irileu fez o Te Apresento Meu Amigo, o Márcio levou ele lá naquele projeto do Te Apresento Meu Amigo. Ele é bom pra caralho, ele sempre foi muito não, bom. Não, muito foda. Mas sei. então esses, esses três caras aí. O eles... Aragão, cara, fala sobre. Ele era ele é um cara que era. Da roça, ele, né? Ele veio da... Não, ele era peão de empresa, assim. Pião de obra, de chão, assim, e de trabalhar na caldeira, essas porra. E o cara virou, focou no mercado corporativo falando sobre isso, sobre o pião. E ele tem um stand-up genial, cara. É, puta, é daqui. Também é ruim de entrar depois do Aragão. É Entendi. Foca. Ele bota lá em cima, assim, cara, é muito bom. Genial. Cara, são três talentos juntos. O Fulim tá começando agora no stand-up, né? Mas é um cara que tem uma comunicação forte. É, pelo que você falou aí, eles se juntaram para fazer algo já no digital direto, isso. né? A primeira é. coisa, focaram Foi no digital. Foi um produto que eu criei porque eu tive a ideia. Eu vi um áudio uma vez engraçado do Catarinense. Eu falei, cara, e se juntasse isso, fizesse um grupo. Porque as pessoas não têm noção da diferença do sotaque, né? De, você morou em Curitiba, você sabe que a gente fala Chevette Bege? Uhum. Urra, comprei a Ford Range, tomei no rabo, né? E o gaúcho fala do. <laughs> eu virava no Daí. Fala, fala, Daí, Daí, fala. Daí, aí, no final, Daí. O gaúcho do já arrasta, Bah, os guri, tava aqui desde as três, né? Bem capaz. O O Catarinense, o capaz falou, é co... mais, o catarinense já falou, coisa mais querida, né, nego? É, coisa linda, <laughs> coisa linda. É, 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 é. Olha, oi, ô, Scrollack. É assim, ah, cara. É", Você ia vida. Ele é mais esquerda, vai passar a cara da queca, mas não a queca é uma queca para eu dar uma nota, aquela um putinha ali. E como é que é o carioca? Duvido. O carioca? O carioca ah, o carioca é o biscoito globo. <rible> ele enfatiza na bugal. Você vê o Olha o que escoalhou! Espirrar É assim mesmo. Não é? Demais, já é todo mundo é meio Alexandre Fran. Que que eu tô... Ele é carioca, Demais. né? É, na minha filha é carioca, gostei, mas já cara, fala cara. porta aberta. Porra, dia 3 tá brabo, cara. Danilo Gentili, meu Era pra ser o um stand-up raiz nesse dia. Mas o, Oscar o... o Oscar tá, preso, o Oscar no tá navio. preso no navio. Volta, Oscar. Volta, <laughs> porra, Oscar. É, Danilo Gentili, Diguinho Coruja, é, Cris Paiva. Eu fico ali também, né? Mas eu sou meio que aquele coringa ali. Às vezes, quando tá muito cheio o elenco, eu nem entro. Cris Paiva, Irineu Nicolete, Marcos Cirilo e Rogério Vilela, teu concorrente correção por podia falar o nome esse cara tá, é. tava até esquecendo que ele faz stand up porque ele virou podcast ah né? sim não é concorrente pô é só outro programa Tô tem que né? ver se ele o conselo já vai ter ido embora do estúdio né para ele chegar a tempo ah! Porque... Ah, <laughs> é que ele, ele tem fama de ele tem, ele tem fama de fazer uns tu podcasts. já foi lá já <laughs> oito mil anos foi de o o, foi o, a participação foi um foi um podcast espada chato e longo <laughs> Cara, oh, Vilela, beijo, ah, tchau. Vamos ah, lá, é, dia 4, quatro, dia quatro, segunda-feira. Bruna Luiz Diogo Almeida, cara foda também, faz stand-up voltado pra, pra professores. Bom Os professores não. amam, é ele. ele faz três sessões lotadas só pra professora, é muito foda. E é um puta comediante foda. Mas né? já era bom antes, antes ele é. só deu um upgrade na carreira dele. Emerson Ceará, que é um cara engraçado naturalmente. Era garçom, cara. Conheci ele, garçom do, do Curitiba Comedy Club. Caralho! E, porra, o cara começou a ver a gente, fazer umas paradas ali, daqui quando eu vi, cara, tava voando. Cara. Tem que trazer é. um o aqui, mano. É. é um cara que. Não, não é engraçado, véio. é foda. Não tem como não ele. É assim, de rir de tem você. Tem história ter que bagaceira. Cair no chão, assim, é foda. Tem história bagaceira pra caralho. Cara. É. Aí sim. É, Rodrigo Marques, que eu acho que tá num momento foda, né? Da carreira dele, sim. é um cara foda, sempre foi foda, mas agora tá voando. Uh, e, pô, na quinta temos nada mais, nada menos que Thiago Ventura. Na, na, na terça, que é o último dia. Na quinta dia. eu ia falar, pô, quinta no dia do Quatro Amigos, eu não fui pra fazer é, o show e ele vai. Pô, não, terça-feira. É, terça. terça. feira tá Tiago Ventura, Nando Viana, Renato Albani. Olha que elenco. Legal pra caralho. Porra, Jordan Mateus, Nini Magalhães. A Nina é foda, hein? A Nina foda. é a mina das mais foda que tem que fazer stand-up hoje. Nini Magalhães. Boa pra caralho. Arregado. É uma grande novidade. Então tem isso, tem as novidades. cara novid chamou, né? Do... É isso que eu tô pensando, cara. Já... Eu achei que era tipo fim de semana. Não. Pô, se o Ventura vai, eu então tenho muito mais agenda que ele. Cara, você, Padilha, esses caras, foda é só chegar que vocês entram no Elenco. Então vou lá. É porque assim, tem um. Eu só um... falou isso que ficou na saída, justa aqui, ó. É. Posso falar uma coisa? Hum. O cobertor é curto, cara. Eu não consigo colocar todo mundo. Primeiro, sempre porque ele é um show infinito. E segundo, que eu não consigo colocar todo mundo. O que tem de amigo meu que tá fora, amigo que eu gosto pra caralho, e não tá. Mas, qual é a notícia boa? Que nós faremos Nem vai mais tá. Risoramas. Vai ter no Rio, vai ter em BH. Vai, pô, vai ser muito legal. Que dia que é aí, isso aí, vai, Diogo? Vai ser de 31 de abril a... Terça-feira, 5... Desculpa, 31 de março a 3 de abril. E aí, toda vez que tu vai, quando tu muda de cidade, muda de elenco, muda tudo? 3 ou 4. 3 de abril. 3 de Oi? abril é o meu Quando aniversário. tu muda de cidade, muda o elenco também. Desculpa. É... 5 de abril. De 30... 31 <laughs> de março a 5 de abril. É... São 1, 2, 3, 4, 5, 6 dias. Foda. 6 dias de pau dentro. Cara, é um festivalzão, cara. E tem uma essência muito legal, porque a gente tem parceria de cerveja. Então, é um festival que as pessoas consomem. Enquanto Vai tá ter vendo. em São Paulo? <laughs> Eu, vai ter em Campinas. São Paulo ainda não. Vai não... Campinas vai ser onde? No... Campinas vai ser provavelmente no espaço de eventos. É assim. aquilo que eu falei, por que custa caro pra fazer o Resident Porque a gente ergue tudo do nada. Assim. A, gente vai um spa, a gente cria um Comedy Club cenográfico, assim, sabe? Entendi. E, isso é bem legal. E aí vai ser então no meio do nada? Isso. Oi? Vai ser no meio do nada. Vai ser no meio. Como assim? No meio do nada, não? Não, eu sei, mas assim, tu vai. tu vai tu vai, tu vai... Construir um bagulho para falar é, o show. Adaptar é, o lugar. Adaptar é, a gente lugar. adapta um lugar para caber tantas certas pessoas. A gente só consegue também. O saco do chefe é o corrimão do sucesso, né? A gente tem vários apoiadores, obviamente, vários patrocinadores, que eu não vou falar todos, mas essa, essa turnê. Ajuda. Fiquei pensando aqui no saco essa... do chefe e o corrimão é, do sucesso. Essa turnê. <laughs> É, do Brasil todo a gente consegue graças a um patrocinador morto também que é a Caixa Seguradora você não estaria conseguindo fazer essa fazer. Esse, essa turnê aí ela ela muda de elenco cidade cidade como é que é muda muda de elenco Por isso que eu já estou falando vamos os meus amigos que não entraram nessa vai fazer um leva, próximo vai fazer na próxima e vai ter muita gente que, o, o Padilha mesmo ele até ficou de me dar resposta não respondeu ainda mas caras se ele pintar lá, cara, ele é de casa. Ele, porra, eu vi o Padilha começando a fazer stand-up, cara. Saca? Tinha Nossa, uma... pra a... ser honesto, viu todo mundo começando. Sim, né? mas o Curitiba tem uma coisa legal, cara. O Marco Zeni, ele também criou uma das primeiras noites de stand-up de Curitiba, que era o Léo Lins, ele, o Fábio Lins, na época. Sim. E uh, eu... O... Tinha um cara que fazia, que não faz mais, acho que chamava Hugo... E ali nessa nessa noite que o Padilha apresentou pela primeira vez, Sim. se não me engano. E logo depois eu já chamei ele pro John Bull para fazer o senta para rir, que era uma noite que eu já fazia em Curitiba também e eu olhei e falei, puta, cara é muito engraçado. E a fritada vai ser que dia? Agora que tem a fritada, fritada agora. A fritada vai ser dia 23 de março, hein, galera? Anota na agenda. No Comet Sample, você pode assistir ao Cara, vivo. Cara, o fritada é um bagulho que você podia fritada tirar com... um dia pra ir no marcar nada pra ir assistir. Que é uma com... parada legal. Ver ao vivo é muito mais e foda. A... E a Antônia Fontinelli é foda, porque ela É que ela dia da semana será? Se deixa eu ver. uma e, terça. E, e por ela ter atitude, eu acho que ela vai ser uma ótima Vai dar fritada. boa resposta, né? Eu acho que ela vai pegar a área e ela vai mandar muito bem na fritada. Eu acho que vai ser muito foda, assim. Tá meio treta achar convidado pra para fazer Sempre a fritada, foi, porque ó, celebridade se leva muito a sério, né? Eu vou falar uma coisa aqui para vocês sobre a fritada, cara. É um projeto que, porra, ele existe faz muito tempo. Ele já teve duas temporadas no canal Multishow. E agora que ele tá na internet, ele tem um pouco mais de liberdade pra gente falar as coisas, né? Sim. Mas ainda o brasileiro se leva muito a sério, cara. Quando você vê as fritadas gringas... Você vê, porra, Bruce Willis, né? É. Você vê as... Justin os cara... Bieber. Justin Bieber. Você vê, porra, o Charlie Sheen, né? O, porra, os caras foda né, cara? O Paul, Paul Simon do... O que, que, do... que tu quer dizer com isso, cara? Que do... Os caras que vão na fritada aqui não são os caras fodas? Eu foda? quero dizer que... Porque os caras não se levam a Eu quero dizer que séria. o Ronaldo Fenômeno não topa. Entendi. Eu quero dizer que o João Roberto Justus... O Luciano tem... Huck, os cara legal, caras legais. Os caras fodas cara. que deviam estar, não estão. Eu, eu, eu não tô menosprezando nada, cara. Dedé Santana... Incrível pra mim, eu sou fã dele desde que eu era pequeno. Dedé é foda. Pra mim, ele é um cara muito foda. O Dedé, o Dedé foi lá e mostrou. Pô, estava junto, tá, né? Foi legal pra caralho. Porra, foi uma puta, 86 fritada. anos, mano. Cara, uma das respostas do Dedé, ele falou, falou assim: pô, todo mundo chega pra mim e fala: não existe mais humor que nem os Trapalhões. Aí eu olhando vocês aqui, eu falo: realmente não existe. Vai se fuder, Dedé, te amo. Ele Maravilha. é foda. O Dedé é foda. O Dedé é foda, velho. É a filha eu dele. Eu ia dormir, eu não ia dormir sem ver os tropalhões. Não, não tô zoando, não. <laughs> o cara já quer pegar e a filha Não, gente, eu tô casado. Eu só tô... queria falar. Cara do Didi, foi você que fez essa piada? Foi você. Eu... Cara do Didi, sacanagem, Foi você cara, que fez essa piada. Vocês Adorei essa piada. Alguém que fez filho essa filho piada? <laughs> Linda, filha... Por incrível que pareça, é linda mesmo e Diz, tendo somos cara... casado que fica ali querendo rugir. É. Exatamente. Não é porque tá de regime que não pode olhar o cardápio. É, é exatamente isso. Que viado, cara. Sacanagem, isso daí. Cara, Mas é Dedé muito... é gente boa. Ele sentou aí e trocou ideia pra uma ideia. Cara, vale muito, muito a pena ah, caralho, aí. A cara. fritada é um. O Dedé tem uma história incrível, né, cara? De o que ele tem de bastidor, cara. Porra, é muito sim, legal. Sim, sim. Era legal o Didi topar também. Sabe, é isso que eu digo. É, não, eu tô entendendo o que tu tá falando. Tô entendendo? Mas fala... é porque tem Por que uns caras a Xuxa não toparia? Essas pessoas, elas me ignoram. Mas tentativa, eu já morro na tentativa. Uh -huh. Por que, é que eu vou lá assim? Você leva não, muito mas a eu tô, sério. Assim, eu também já morro na tentativa uma porrada de gente desses aí, Cara, pô. o latino é... Tanto que tem uns caras quando rola, eu fico, cara... Então vamos lá, né? o latino... Por que tu lat... leva o Henrique Cristo. O latino chegou... Já pro... fez, já teve. Porra, a fritada do Henrique Cristo é um clássico. Cara. Caralho, eu não vi isso, cara. Porra, nem que tá, tá, tá na internet. Como é que ele Henrique? aceita isso também? Tá? Ele é, não né? sabe nem o que tá acontecendo. Só ele acha que, eu... que é Jesus. Pode contar a história, um história do Henrique Cristo. Pode contar a história do Cristo. conta aí. o vou contar a história do Henrique Cristo. Ó, oh, mais um corte. Aquelas minas parecem as Temos Paquita cortes. Cracuda. Cara, Henrique Cristo, cara. Foi o seguinte, pra conseguir fritar ele, foi um caminho de Compostela. Ele, ele veio pra São Paulo? Ele ir nos programas de TV é uma coisa. Agora, eu convenci ele a sentar num programa para YouTube, que sendo que é o Henrique Cristo, ele não sabe o que, tá, que é YouTube, era novidade na época e tal. Cara, eu, ele tava morando. Ele era de Curitiba, eu sabia, né? Ele era de Curitiba. Mas eu não conhecia ele de Curitiba e tal. Ele tinha ido, acho que no programa da Jimenez ali, eu fiz o primeiro contato com ele. Ele tá em Brasília. Em Brasília. Ele fez, eu tive que ir pra Brasília. Eu fui lá. Até aí não foi tão difícil pra mim, que a família da minha mulher é de Brasília. Fiquei lá na casa do sogro e tal. Peguei um... Essa foi a parte difícil. Aí eu tinha que. É, essa foi a parte de fora, porque ela casa da sogra. Cara, eu amo meu sogro, minha sogra. Aí tá. Aí fui lá para o Gama, Brasília. Conhece Brasília? É não, não Gama. conheço. Ele mora conheci. no Gama, que é um lugar um pouco mais tipo cidade de Satélite, um pouco mais uhum. afastado. Você tem que ir no táxi que ele chama. Não é qualquer táxi, é o motorista, é o único motorista que leva você lá. É o motorista dele. Aí eu tive que ir pegar o taxista dele. Fui lá, levei chegou lá. Aí você é obrigado a ouvir a missa toda dele. Ah, essa aí eu sentei aí. eu sozinho. Mas ele manda, meu pai. Ele manda. Você não sabe a missa do Henrique Cristo, cara. Abre uma cortina, ele tá assim. Aí eu, a plateia era eu e o motorista meu Deus do aí, calma aí. aí, ele... calma aí. Abre a faço, cortina e todo e... poderoso. E você vendo ali, cara, ele fez a mira, ele faz toda uma introdução um ritual e, as, e todas as Henriquete. As Henrizete. É, ali. Mas ele não chama de Henrizete. É, não, é as, as discípulas. A gente que chama, As né? discípulas de um lado e um tem um carinha também. Tem um carinha que é da parte da equipe também, que também é vestido igual a elas. Tá? Entendi. Elas aqui, o cara aqui. Tanto eu que eles a... estão eles na fritada eu, junto, eu, né? Eu olhava pro taxista e falei: é isso? O taxista. É, é isso? É sempre assim. <risos> <Caramba>. <risos> o taxista, tipo, porra, você tá reclamando? Eu já vi 50 <laughs> <laughs> Não, de boa, cara. E aí, porra, aquela caralho, cara, tive tipo, ver a pizza. Aí eu fui falar com ele. Aí eu bati um papo com ele, cara. Sabe, ali, no, daí era meio que um escritório dele assim. Ele sabia que tu ia ficar aí. aí. eu entendi assim, eu fui, cara, e Cristo é um cara inteligente, cara. Ele falava assim, pô, ele falou sobre Opus Dei para mim, falou sobre várias coisas, ele é um cara estudado da religião. Uhum. Mas eu só queria que ele, porra, assina aí. O Rick era chato, tinha que ter contrato. Uhum. Aí ele assinou, cara, o contrato da fritada pra não furar, porque era uma puta produção e não ia morrer com uma grana pra não conseguir efetuar, né? Uhum. Você vai acreditar no Henrique Cristo? Foda! Tem gente que acredita. Ele é discípulo. Que filha da puta! Não, ele foi o. Porra, é que ele não é Jesus, eu acho que não acredito, né, cara. Se ele for, nós estamos muito fodidos também. Mas tudo bem. Jesus anda né? de. CG... produz Jesus figura, Henrique Cristo, oil man. Puta é. que pariu, cara. Só maluco. Carol Conca. <laughs> Só doido, né, cara? Ele foi o mais difícil de convencer pra fazer não, a Não, não. Não foi o mais difícil de convencer. Mais trabalhoso, né? O mais difícil de convencer foi a Geise Arruda. Já chego na Geise. Aí tá. É, aí, cara, é, agora que eu quero contar a história. Quando eu trago ele com a equipe... Tô, olha só, cara. Tinha que pagar passagem pra toda a equipe. Todas as... Aérea. As Aérea para toda a equipe do Henrique... Eles em, em, ah, tá. Primeiro sete, tu foi só assinar o contrato. Só assinar o contrato e dizer, tu pegar o ok. Entendi. Peguei e voltei o ok. Rica, temos o Henrique Cristo. O Rica era o, dono, era o cara que era meu empresário na época e agenciava tal. Aí, cara, o que aconteceu? É, porra, tipo, aí ele tinha umas exigências, cara. Mas eram umas exigências meio fora da curva, assim. Por exemplo, eles tinham que ficar hospedados no último andar do hotel. Porque é para ficar mais perto do céu. Ah, cara, não dá pra. Parece piada, piada mas não é verdade. Caralho. Então, porra, eu tive que achar um hotel que tinha essa disponibilidade. Tinha que ter três, quatro quartos em cima, no último. Aí tá. Aí, ele, aí a mulher dele, a aí, aí reset mais descolada lá dele, que agora esqueci o nome dela, é uma que canta lá. Ela é bem legal, gente boa demais. Ela, que, ela falou, ó, o Henry já falou que ele não vai decorar texto e não vai responder as, as respostas. Vocês vão fritar ele e uma de nós... É porque Jesus perdoa, né? É, é, eu que vou fazer as respostas. Você aporta a voz dele na resposta. Então a gente escreveu as respostas para ele, né? Porque é um show, né, cara? Uhum. Não tô dizendo que todos os fritados... Tem fritado que escreveu pi piada para caramba também. Inclusive, Geise Arruda tá de parabéns. Uhum. Veio com umas piadas que não estavam no roteiro. E mandou bem pra caralho. do Ale Oliveira também foi mandado. O Ale? Ale botou nós no bolso. De guia o coruja, fudeu nós. Então tá, vamos lá. É, caralho, cara. Aí eu falei assim, cara, essa menina não é atriz. Ela, pô, ela é cantora lá, tá? Mas não é atriz, né, cara? Ela, e ela segue o aí, Henrique Cristo, grande detalhe aí, disso tudo. Aí ela eu, acredita nesse Aí eu maluco. mandei uma mensagem pra ela. Eu fui lá no hotel e falei assim: é, esqueci o nome dela, me deu branco agora, cara. Depois, pô, vocês me corrijam aqui, desculpa, me perdoa. Aí tá, eu falei para ela, vamos passar o texto para você na hora fazer bem lá tal. Aí combinei com ela. Caralho. O Henrique Cristo tem um ciúme das moecas. É, é mesmo? É, eu não sabia disso. Eu só queria passar o texto mesmo. Acho que ele achou que eu queria pegar a mina, não sei. Caralho. E ele, porra, cara me ligou. Ai, que eu vou voltar, eu não vou mais fazer oh, essa parada. Pai. Você não tem nada que falar com ela. E, porra, me deu um puta esporro, cara. Eu falei, não, não, tudo bem, cara. Eu só vou mandar o texto, ela lê lá, tal, na hora. Não, não desista, pelo amor de Deus. Eu achei que ele, porra, ele tava quase. Nós vamos voltar, não vamos mais fazer essa porra aqui, isso não tem nada. Ninguém fala, você só fala comigo. Eu só que falo com elas. Ninguém fala com elas. Caralho, eu falei, caralho, mano. Caralho, caralho de eu Jesus. Não podia, eu não podia ter contato com a equipe <laughs> dele sem ele, ele intermediar. E aí eu, pô, pedi mil desculpas pra ele. E depois ela foi lá e mandou bem, tal, no dia. Mas, Será que alguém cara... já conversou com o Henrique Cristo, levando ele a sério? E ele não conversa convido. normal, assim? É, conversa. Jogou. Eu, ele, eu, ele é eu, dentro eu, do personagem na conversa? Não, ele, ele é dentro do personagem, mas ele é um cara inteligente, cara. Ele é inteligente. O personagem é foda. Cara, né? ah. se o Henrique Cristo é um lunático ou que ele inventou um negócio, ele mora numa puta mansão no Gama, cara. Não era uma casinha, tinha piscina. É uma casona, é uma mansão. Eu, eu... Alguém financia essa doideira? Quem financia? Né? Ele, tem, ele tem fiéis. <laughs> ele tem fiéis. Óbvio que ele tem fiéis. Óbvio. Cara. Que pira, mané. Tem é várias igrejas, louco. tem várias religiões, tem várias facções, vários eh, segmentos religiosos. e A gente respeita vários. E, e religião se discute, você não chega a lugar nenhum, né, cara? Pra discutir religião. Não, mas o Henrique Cristo é meio. Porque Const... assim, toda vez que eu vejo o Henrique Cristo. Por exemplo, tem o Fritada, tem o Super Pop, é sempre gastando é. ele. Eu nunca vi alguém trocar uma ideia mesmo com a R.C. Porra, né? Mas, mas ele, ele, eu acho que ele converte isso a favor dele. Você pode ver, ele tá em Ratinho, ele tá lá, ele tá sempre nas coisas. Faz mas, tempo que eu não vejo ele. Por mas aí. ele existe. É, ultimamente pode ser que esteja menos. Elas estão toda hora lançando clipe no YouTube, as meninas. Ah, tem isso? Eu é. não sabia. É. o último que eu vi era ele chega com a porra de uma Dá motoneta uma moto, é um jogador do cara Henrique Cristo é a figura velho. puta que pariu só que eu posso te pude, falar né? eu posso te falar <laughs> com a motoneta azul eu gosto dele cara eu acho ele maneiro Henrique Cristo. quando tu vai rezar de noite lá tu reza pra Henrique Cristo porra, é, porra tem que valorizar no... a é, cultura cara... local porra tu não é curitibano caralho <laughs> E o Oil De onde surgiu o Oil Vocês são... O é um super-herói que não salva ninguém, né? Cara? <laughs> é, o Oil Man é um cara que fica andando de bicicleta ele, ele, no ele, frio. Ele, ele nem... Pra pegar uma parceria de um, de um... Porra, puta, óleo bronzeador foda pra patrocinar é. ele. Acho que ele pegou uma... Eu réplica. não sei se esse cara ainda existe, eu nem sei. Existe, nem sei. é o Nelson. É? Já foi na casa dele também? Já foi, Júlio. Porra, <laughs> caralho. Pra convencer o Oil Man de participar do meu show em Curitiba... Aliás, você clica lá, tem o Diogo Portugal. Ele participou do meu show, do Não meu. Não sabia, que ele do Teatro positivo, lotado, cara. Teatro positivo é e, pô, foda. 3 também. mil pessoas, cara. Foda. Eu vou fazer uma brincadeira. E, cara, foi uma participação muito idiota. Assim. Eu falei, pô, pode trazer aqui chama a produção. Aí ele entra com a bicicleta dele assim, e me entrega um quadro que chamava Piadas Lix, que eu testava piada e Todo nova. mundo conhece. E ele chegou lá. Teatro Véia Baixa. Muito legal. Assim, ah, lá em Curitiba. É. Ele é uma personalidade, sim, assim. Eu vi ele na rua. É. Troca ideia, o caralho. Ele é famoso mesmo lá. É. E ele comercializa isso. Ele, tem um ca... ele cobrou um cachê para fazer essa participação. De entrar, entregar um baldinho e sair. Foi assim que ele Mas foi do caralho pro não, show, foi do cara. Foi um momento assim, de aplauso. A única vez que eu fui no teatro positivo, eu fui no show do autêntico Sabe quem que é o Authentic? É. Não. Faz uns um vídeos de Minecraft aí, minha filha queria e <laughs> eu fui. É, a gente gravou um especial do Quatro Amigos lá, no Positivo. É? É, tá no YouTube esse show. foda teatro incrível muito foda, é uma estrutura gigante, né? Você parece que tá fazendo show, um mar de gente assim na sua frente. É Sinto bastante saudade de Curitiba, cara. Eu gostava muito de lá, gosto muito de lá mesmo. O lance que São Paulo, que você quer trabalhar mesmo assim, é onde acontece é as paradas. É né? aqui, porra. Não tem jeito, cara. Não Vai tem jeito. Vai levar os caras para Curitiba, pra. A gente chegou a fazer isso quatro meses. Ficou quatro meses Curitiba com o podcast. Quatro meses. Mas aí era isso. Não dava é pra... é a logística é difícil. É, né? tipo... Por isso gente... que o Rizorama acontece uma vez por ano. Né? Tinha uma galera que não é. podia ir, tinha uma galera que não queria ir. Porque, por Aham. exemplo, a gente fazia o um programa no sábado, o, o... cara tinha que ir sábado e voltar no domingo, perdeu jo... a semana inteira. O Jovem Nerd né? mora lá também, né? Não, acho que eles estão... Não, eles, eles não eram vir. de lá. Eu lembro que uma vez Mas eu fui... Ele é carioca, não é? Né? Não, do Jovem Nerd, não, não deles. sei, não sei. É. Sei que eles estavam lá, eu tive contato pessoal com eles uma vez só, que foi na pré-estreia de um filme aí dos Transformers, e me convidaram, convidaram eles também, estavam eles lá. Mas é eles foram para Estados Unidos. Mas o caso bem. do Jovem Nerd era diferente. Eles ganhavam dinheiro com as agências de São Paulo, e, e uma vez eu peguei avião com eles, vindo de Curitiba para cá. Você viu surgir também o Jovem Nerd? Ah, sim, claro. Oh, ah, tá todo lá. mundo viu, né? É, tipo, ah, eles só fazendo podcast há uns 15 anos. De perto. Sim, mas não, mas eles faziam o blog, né? É, sim, é, sim. É. E o Jovem Nerd era um negócio bem segmentado. E os caras são grandes celebridades nesses né? eventos, tipo campus party. Porra, sim, era um claro. E o Jovem Nerd, eles não, eles não dependiam de convidado. Por isso eles podiam morar sim, em Curitiba. Sim, sim, sim. sim, sim. Né? Vocês é. É, fica difícil, tem é. que estar em São Paulo. É que nem a cena do stand-up aqui, cara. Se o comediante quiser um dia testar texto em. Cinco casas diferentes, numa noite ele consegue estar tá entendendo que está rolando a cena. O Paulinho Serra, que é um grande amigo, comediante, um dos São grandes atores de comédia do cinema, né? Paulinho Serra, que é o bandido gay, não é? Isso, traficante o traficante gay. gay. Traficante gay. Muito Paulinho graçado, Serra se queixou disso comigo esse dia. falou: pô, Diogo, eu montei o meu comedy lá, que é o é, Retro. Rio Retro. Rio Retro e tal. Uma porra, lá não tem a cena aquecida igual aqui em São Paulo. Aqui, pô, todo mundo se ajuda não todo que fazer. mundo ali, é. tá todo mundo, é mais aquecido. E ele lá na Barra, não é todo mundo que vai, não é todo mundo que divulga. Ele ainda tá morando lá. Ele mora Rio. lá, ele tá aqui em, São... ele tá aqui até esse mês que ele tá participando de uma um programa com o Leandro Hasson e tal. Isso é doido do Rio, né? Porque você vai fazer show lá no Rio, Eu tava lá esse fim de semana agora. A plateia é muito boa, galera. Curte demais, o show é altíssimo, North né? Norte Shopping, raça. ali adoro fazer, ali. É. É, eu, morava, eu, morava, eu cheguei a morar em frente no Norte Shopping. É, é o Miguel fala, fala Bela. Bela do caralho, tava no Oi é, Casa Grande esse fim de semana. Não conhecia esse teatro, primeira vez que a gente fez lá. Não, ali é foda, bem é, maneiro. Ali é pica, ali é que o Rafael Portugal tava o em casa. Tá em cartaz, é, lá mesmo. Esse é um filho da puta que é engraçado, parado. É. Né, cara? E ele faz aquele negócio do coitadinho, né? Fica com pena dele. Né? Ele contando a história aí do... do, do de do, do uma vez que ele, que, que ele ficou com medo de ser confundido com um cara. O cara queria matar um cara e que tinha o mesmo nome que ele, <laughs> é. ele fazendo aquela porra na cadeira e a gente estragando de rir e assim o um bagulho que ele tirou do cu na hora é impressionante. Não, realmente. Outro dia já mandei a mensagem para ele no WhatsApp, ele responde por texto, né? Porra, tomar no cu, toda hora ficam falando, mandando mensagem falando desse tal Rafael Portugal, não faço ideia quem é, cara. Para de ser o saco. Falei, tá, pô, acho que ele mudou o número, né? Aí do lado ele manda a foto assim, dando risada. Ah! Ele é demais, cara. cara. É e bem legal. Ele é. Porra, cara, eu fui ver o show dele no Oi Casa Grande, que é do lado da nossa casa lá no Rio. Aí, que a minha mulher tem a casa dela lá ainda. Aí eu. Eu não sei onde é o Oi Casa Grande. É, é ali no Leblon. É. Na, do lado do Shopping Leblon. Tá. Exatamente do lado do shopping uh. Aí tá, aí eu, porra, falei, primo, ele é fofo, ele é fofo. porra, você é meu primo e então. tal. Um, um dia ele contou a história, eu não lembrava da história, olha que legal, cara. E isso que eu falo, cara, quando você usa a colaboratividade por bem, essas coisas voltam pra você, né? Eu tava, às vezes. Eu falei, às é, vezes mas eu falei assim. Cara, não, mas eu fiquei emocionado. Você tava falando pra pessoa errada, Às é, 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 vezes, às vezes. é vezes não. mais no tempo que tá. É, que... é, fala, é muito É muito coisa recente. Depois que eu falar agora vai dar merda. É, pode aparecer uns caras aí soltando vídeo na internet aí pedindo, pedindo, pedindo pra tirar vídeo. Pode ser. Já pensou? Eu já pensei, cara. <laughs> pedindo pra tirar. Cara. É, pra caralho. Pra muito. caralho. Montão. Isso foi o que... Teve uns caras que chegaram e mandaram. Assim, eu acho escroto ainda, mas pelo menos os caras foram porra gente boa de mandar para mim no privado o cara mandou para mim no privado ali para não sei o quê. mas teve uma galera que soltou na internet e assim parecia uma reação em cadeia claro. porque tem que assim, sinalizar é tudo o efeito pedra na vidraça né o primeiro esse era... foi, o pior, foi a coisa que mais te chateou foi isso de cara isso aí dessas paradas talvez sim talvez tenha que tinha uma galera ali que eu considerava amigo e que tava falando muita merda até porque tipo o quando deu a treta, eu ele tô já... Eu entendo toda a treta e o caralho. Sim. Mas, pô, se eu tô aqui, você tá aqui no programa comigo. A gente não falou... A gente tá trocando ideia aqui... E eu não falei uma merda absurda uhum. durante esse programa aqui, tá ligado? Aí daqui a 20 programas eu falo uma merda absurda vai tirar esse programa? Qual o é, sentido? É. Não faz sentido. E, e o cara que falou não tá mais, né? No programa também. Tem esse detalhe. Tem isso também. Tem esse né? ainda ponto, né? Tipo... É. E foda-se também, eu não tô monetizando. É o ímpeto, mesmo. né, cara? É, é, a, é o Inclusive, eu esqueci de falar. Galera, olha nada. só, a gente tá com. Eu preciso da ajuda de vocês que estão assistindo Boa. aí. Isso é importante. Porque assim, é, eu preciso que. A galera que curte o Flow. Tem muita gente que curte o Flow que só não está recebendo a notificação. O Jean não recebe mais a notificação que ele sabia que estava safe para começar porque ele recebeu a notificação de ir ao vivo do YouTube. Não existe mais isso porque, é, não sei se vocês sabem, mas a gente está desmonetizado tem o quê? Até umas duas semanas e meia já. E isso, apesar do YouTube dizer que não, a gente está vendo que afeta muito o alcance. E as pessoas não, nem sabem que o programa existe assim, no sentido que a gente está ao vivo, eles nem sabem que a gente está ao vivo. Então, se você conhece alguém aí que curte o flow e tudo mais, e o cara não, não assiste, ou quer dizer, não, não tá assistindo por alguma razão e tal, pô, ajuda aí a divulgar, pô, porque assim, esse momento a gente tá de fato precisando. Beleza? No futuro isso vai normalizar, mas agora, nesse momento, era maneiro tu, tu compartilhar aí também, demorou? É isso, e eu não vocês, lembro mais o que Então a gente vocês falando. dão esse recado já colocando hashtag Monarca na Fritada. Monarca isso. na Fritada. Eu vou falar Monarca com ele aqui fritada. depois. É... É maravilhoso esse dia. Vai ser. É, o, Vai acontecer. O que, que eu ia te falar é o seguinte, olha que legal. E eu não lembrava disso, e ele me lembrou, porque eu fui ver ele. Daí, eu, pô, não, vou deixar o ingresso lá pra você. O cara que produz ele se chama Sérgio Said. Foi o primeiro, o primeiro cara que me produziu no Rio. Ele que me apresentou a Ana, minha mulher. E aí. É, de onde esse cara? Porque a Ana trabalhava, produzia com ele. É. Aí ele. A Ana trabalhava de quê? A Ana era atriz e estava trabalhando com produção. Ela produziu um grupo de Brasília chamado G7, que deu muito certo tá. lá numa temporada no Rio. É, os caras são muito legais. Tá? E ela é muito amiga dos melhores do mundo. O companhia de comédia dos melhores do mundo. O Hermano Teu, que está lançando agora... No Telecine, muito uhum. legal o filme deles. Hermano Teu, Hermano Teu também é algo que existe há muito tempo, é né? Isso, Porque eu já vi Teu. Sim, aí eles eram referência para mim. Por exemplo, eu ia para Brasília, eu falava, cara, esses caras são foda. Eu já achava eles muito fodas, começaram muito cedo. Eu não, eu comecei a na profissão à tarde, Aí tá, aí eu o Sérgio Sádio me apresentou a, a Ana, minha mulher, que eles trabalhavam juntos. Mas a indicação veio do Vitor Leal, tal, ali eu conheci. E. e... Tu já estava separado? É, Rafael cara. Portugal. Não, eu o Rafael Portel. como é que eu... Mas tu já tava separado, cara? Como assim? Quando eu tu... já tava separado, é. lógico. Tá. Não. <laughs> não, quando eu conheci a eu tava com o pinto no lixo. <laughs> Véi, até ela me Coitado botou na linha, Lera. cara, porque eu era Conta assim... a história, Conta a história pra ele do puteiro. Pode? Foi, foi, pode. Era... Tarde demais agora, né? É, né? Agora foda-se, é. mano. É que assim, despedida de solteiro... O homem, quando vai numa despedida de solteiro, uh. ele pensa, quem vai descobrir? né ah, ninguém vai descobrir eu idiota fui no fui numa despedida de solteiro do amigo meu fui já de, famosão fui de Uber caralho só pegado. que o Uber esqueci que o Uber chegava no meu e-mail minha mulher estava meio desconfiada que porra não tinha dado um toque nada nela, né? tava em Curitiba pelo né? tipo meu cara e ela porra, mas de todos os meus amigos em Curitiba ela sabe que tem os do bem e tem os demônios também uhum. Aí ela tava meio capugada. Mulher sabe, né, cara? Puta ah, que Ah, ela né? sabe porque a gente, a gente sabe, não... É, é assim, é. eu vejo, eu já vi um, um, umas mulheres falando assim... Eu... Mas eu não fiz nada de errado, só fui na despesa de solteiro. só que ah, eu então não, tá Só bom. que eu omiti que eu fui. A informação, Olha, vou, vou, né? vou falar, vou no puteiro, vai achar que eu vou vou comer o um mundo. É verdade? Mas era uma despesa de solteiro. Aí foi... <laughs> Tem uma história engraçada que eu não posso deixar de contar com o Fernando Caruso. Te e... lembra, pode deixar. Tá aqui, eu te lembro. Tá. Guarda aí, faz o tá. um que Aí, eu, porra, daí chegou no Uber. Daí, enfim, essa é a história, essa é a história. De crédito. Aí ela falou, onde é que você tava tal dia? Eu falei, não, é, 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 Fudeu. Porra, aí eu falei, eu fui o cara que mais me fudi com o Uber depois dos taxistas. <risos> <risos> e porra, meu é. cara. E o que que o Rafael mamorei, Portugal te ma, falou, gente? Eu namorei no sofá durante muito tempo por causa dessa porra aí. Ah. Rafael Portugal, cara. Um dia a minha mulher está vale tá melhorando. Tá, ela está produzindo, <laughs> tá produzindo os melhores do mundo. Ela está produzindo os melhores do mundo. O Zizica, que era o produtor, não podia ir, mandava ela. Ela ficava na bilheteria, cuidava de tudo da produção do Hermano Teu. E os melhores do mundo estavam cartaz no Oi Casa Grande. Cara, é, aí eu fui no. É, por que, que eu falei do Oi Casa Grande? Eu fui no show do Rafael Portugal. Aí quando ele acaba, ele fala: porra, eu queria falar sobre esse cara que está aqui hoje na plateia. Que é um cara, ele contou toda a história que eu não lembrava, cara. Uma vez estava tendo o show do Melhores do Mundo e ele chegou, ele e o César Maracujá. Sim. Chegaram em mim, assim, com os panfletos. Cara, porra, não acredito, Diogo Portugal tá tal, a gente tem o mesmo sobrenome, cara. Eu estou começando na comédia agora, a gente tem um grupo que chama Ixi, é, não sei o que tal. Aí ele me mostrou o panfletinho dele e, pô, falei, pô, que maneiro. E, pô, recebi os cara bem, assim, né? Pô, que legal, o que vocês estão fazendo? Ele disse, não, estamos divulgando aqui nosso show tal, que a gente está começando agora. Vocês não querem assistir os melhores do mundo? Ele falou, sério? Pô, claro tal. Aí ele veio os dois, eles viram o show, levei eles no camarim, eles conheceram Caralho. o Helder, conheceram o Helder, o Pipo, o, o Siri, o, todo mundo, a Adriana Nunes, o Vitor E cara, eu não lembrava disso. Eu proporcionei, Na, naquele dia, para os caras era um grande evento. Pô, Foda. o Rafael Portugal não era quem ele é hoje. Hoje ele é o grande nome da comédia nacional, entendeu? Isso é muito louco na comédia... Não é, cara. Ali ele era um pô. cara panfletando o show dele pra mim e falando que, pô, que ele tinha uma admiração por mim Foda. e que pô, a gente tinha o mesmo sobrenome. Eu falei, que legal, cara. Depois pô. que ele foi trabalhar com o Felipe Neto, acho, acho que foi isso. Uhum. E ele me lembrou tudo disso no show, cara. Depois do show, acabou o show, eu com vergonha, ele falando, tudo, uma declaração. Isso é muito de... duro. E você ainda assistiu o cara agora, e, né? E eu vendo ele, eu falei: caralho, cara, eu não lembrava dessa história. E ele contou, e eu tenho isso gravado. Então, foda. pô, eu, eu, eu gravei, quando ele começou a falar de mim, eu já, opa, vou gravar. É. foda Aí, Mas mas não sabia que ele ia falar toda a história. Ele contou tudo e, cara, foi muito bonitinho. Eu gosto muito dele, cara. É um cara que eu admiro é pra do... caralho. Como da... ontem mesmo, a gente tava fazendo um show, o Hélio de la Penha foi assistir a gente. Nem sabia, só apareceu. É que é foda, foda isso? Cara, eu vi o cara, moleque, caceta e planeta do nada, esse cara tá assistindo a gente. Isso Minha é muito grande doido, é, é muito referência da comédia, eu assinava a Caceta Popular e o Planeta Diário, cara. Porra, tu é das antigas pra caralho, é, mano. Pô, foi, amanhã faz 53, de stand-up, de carreira. Não, não. De stand-up, não. Stand-up tem é uns 20 e pouco, só. 20, 20 anos. Né? Mas comecei tarde, né? Queria começar com essa molequedinha, Começa hoje, é. cedo. Porra, fiz várias coisas. Fui funcionário público. É mesmo? Foi. Tudo isso... Largou Você... tudo pra ser comediante. Foi fui demitido porque eu... Eu... Como é que tu foi demitido? Quem sendo que você funcionário perdeu público? lá? Eu era, uma, eu era, é, eu era, fazia muita cagada. Eu errava, eu era protocolo, daí o protocolo tinha uma máquina, assim, que tinha que fazer clá, clá. Você protocolava, assim, não tinha, não, era, não tinha computador para uh -huh. isso. Aí fazia assim, clá, clá, Né? E você tinha que fazer. E não podia errar. Aí eu errava, às vezes, putz, eu tinha que abrir a máquina. <laughs> Porra. Caralho. Aí o salário era uma bosta. Eu tinha feito concurso, tudo passei. Fazia curso. Mas pode demitir? Cara, eu tive que fazer curso de datilografia. Eu passei na porra. Caralho! Gente. Tu é passei. muito velho, irmão, com todo respeito. Muito. É, datil... curso de datilografia. Porra, velho. E já, já era umas. É, tinha umas máquinas de escrever foda, assim, na época. Que, que era... Máquina de escrever foda, não é, cabe é. em 2022. Porra, né? cara, uma máquina de escrever é foda. Se você analisar, não precisa nem de impressora. É. Só que, não, mas... só que tu é, tem que fazer é, as cópias na mão, né? É. Deixa eu te falar, vai vendo. É. Aí, caralho, velho, passei no concurso. O salário era uma bosta, mas eu tava me achando, né? Passei no concurso e tal. Aí, caralho, o salário era muita bosta. Aí eu falei, aí tinha uma menina que vendia bombom, né? E ela era mó gatinha, assim. E ela ia lá e vendia bombom. E todo mundo comprava o bombom dela, cara. Aí eu falei, caralho, porra, essa menina aí vem aqui com esses peitinhos e tal. <laughs> bota peitinho para jogo. Não, ela botava uns decotão e tal, e bonita, gata. E todo mundo comprava o bombom dela, cara. Aí eu falei, caralho. E todo mundo tinha fome de tarde e tal. Eu falei, cara, mas ela não vende sanduíche natural, né? Aí eu comecei a fazer um sanduíche natural em casa, cara. E eu levava pro trabalho. Só que eu era funcionário. Ela não. Ela ia lá porque ela tinha uma regra e ela conseguia entrar lá. Eu trabalhava no Tribunal de Justiça. Aí eu ia lá em cima da vara do Moro. Aí eu comecei Não, é, aí não, Moro do Ministério Público. Aí eu comecei cara, a Cara, tomei uma tapa, uma tapa agora. Eu aí eu aí eu comecei a vender sanduíche. Cara. Eu levava faz, preparava em casa, comecei a comprar os prontos, e começou a vender legal. Aí já comecei a aumentar o. Uxa, chegou um dia, cara, que eu tava levando dois isopor, assim. Chegava com dois isopor, chegava o horário. De... Pessoal, eu tinha um horário de break. Eu pegava, usava meu horário de break pra fazer o prédio inteiro. Eu ia em todos os andares, vendia tal, eu ia arrumadinho também tava fiz a técnica da, da uh -huh. menina, né? Eu era, a eu era novinho, eu botava também minha, meu charminho pra jogo e tal. Não que eu tinha. Mas a, a, a mina era, era mais fácil, ela vendia melhor, mais bombom que eu. Mas eu, eu, eu fazia o sanduíche. E começou a bombar, velho. Só que aí, olha a cagada, cara. Olha <laughs> onde é que o tiro pega. Era o setor de microfilmagem que eu trabalhava. E aí começou chegava até o horário do lanche todo mundo começava a ligar para pedir o um sanduíche. Aí, cara, começou a, o, o setor de microfilmagem do Tribunal de Justiça começou a ser apelidado de disco sanduíche. Ah, vamos lá no disco sanduíche. Pô, daí a minha chefe me demitiu, né? Que ah, merda, hein, cara? Eu, eu perdi. Foi o primeiro caso de você perder o emprego por proatividade. Assim. Caralho. Eu, eu não podia estar fazendo aquilo, né? Ela me autorizou no começo, ela achou, ah, você deixa. Até comprava. Ele. Depois você que deixa. ela viu, depois começou a bombar, eu fui demitido. Que de... merda! É, será que ela pegar... não demitiu o passado? De certa zumbi? forma foi bom, né? Porque será que tu seria o Diogo Portugal se tu não tivesse sido demitido? Lógico que não. Foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida ser demitido. Tipo, não foi demitida. Eu tinha um cargozinho de chefia que eu tinha conquistado. Quando ela tirou o cargo de chefia, era ridículo, era o um salário mínimo. Daí eu falei, cara. E olha que dá. doido, você vendia sanduíche e hoje você é, tem o madeiro como seu grande apoiador. Olha isso. Que... Tá vendo? Bola, <laughs> é. Chama, eu né? Duvido tu lembrar o aquele que é muito do outro melhor que o meu sanduíche. Que, que, que ele ia falar que, que você falou. Eu que... lembrei, eu ah, lembrei cara. Que bom, é. dessa vez não ia. Não. É. <laughs> já foi. É. Tô, já tô tomando muito desse, já não tô lembrando mais. Não. Qual que é, lembrou? Caralho. Lembrou era... o caralho, ah, não, pô, era... a cara dele, lembrou não, o caralho. Eu falei, dá um kill aí, era do. Caralho, esqueci. É uma pessoa. <laughs> Era uma pessoa. É uma Tem uma pessoa. uma história. Ah, com o Fernando Caruso. Ah, é verdade, verdade. Fernando Caruso. Da, o Frita, inclusive começo do stand-up em Curitiba. Já tinha o clube da comédia lá começando. Todo mundo começando. Todo mundo cara de uma vibe legal. Fernando Caruso, pô, meu sonho meu, é viajar, fazer uma viagem pelo Brasil, fazendo stand-up e tal. Todo mundo cheio de sonhos, né, cara? Era muito legal aquilo, sabe? Não tinha treta, era mais. Tinha uma coisa que eu tenho saudade também. Aí, porra, era uma segunda-feira, ele foi fazer, a... não foi nem fazer meia-noite, ele foi fazer a do Léo Lins lá, com o Marco Zini. Acabou a noite, não tinha o que fazer em Curitiba. Eu falei, velho, não tem nada para fazer em Curitiba. Gato tem Preto. Na... Pois é. <laughs> Class. Eu falei, velho, abri uma casa nova aqui, chama Class. É uma, Essa boa... é mais, uma boate mais. aqui e tal. E, porra, eu não conheço ainda porque é nova. Então, pô, vamos lá, cara. É a única coisa que tem aberta que é o puteiro. Vamos lá, a gente vai de... pô, caralho, vamos lá se divertir, porra, dar risada com as putas. Tá, tá. Aí entramos lá, cara. Falei, pô, mas eu nunca fui, vamos conhecer juntos. Aí chegamos lá, entrei, a puta olhou pra mim e falou: o que você tá fazendo aqui? Hoje não é quinta? Caralho, <risos> mano! Caralho! <laughs> <laughs> Caralho! Eu não sei de onde que ela tirou aquilo, porque eu, não era a primeira vez que eu tava lá, mas acho que ela já me conhecia demais. de outros. E de outros. E puteiros. <laughs> cara, o Fernando Caruso conta essa história até hoje, que é verdade, que é verídica. Inclusive, mesmo... o, o, a fritada do Caruso uma, cara, é uma das marcantes, é porque. É braba, cara. Porque, porque, porque ele, ele sai num momento, ele fica puto. Ele, aquilo ali foi ele... real ou ele deu. Não, ele ficou puto. Ele ficou puto. O Caruso é o seguinte, cara. Fernando, Caruso é um gênio, cara. Ele é um dos cara que mais improvisa. Tinha uma noite de comédia no Rio de Janeiro chamado Zé, Zenas improvisadas Você já foi ver isso, cara? Hum, foi, mas eu sei. As coisas mais geniais que eu já vi na minha vida, cara. Era foda. Eu via lá, ficava assistindo o Gregório, o Queiroga, o Marcelo Diné e o Caruso, e pra mim era uma aula. Eu ia todo... Eu... O tempo que eu morava no Rio, eu ia toda segunda ver o Zé. Eu ficava ali aprendendo. Falava, caralho, esses caras são muito foda, velho. Marcelo Dinê era um show a parte, assim. E eu ficava vendo os caras só, só, só aprendendo. E vendo como eu não sabia fazer improviso e como é difícil. E como os caras era foda. E o Caruso, para mim, era uma aula de improviso. Assim. Então ele, cara, ele era foda. Então nas fritadas, é, uma vez eu levei ele para a fritada do Multishow. E a direção da fritada lá do... era um canal espanhol que produziu a fritada no Multishow. Chamava GLM. E, a, e os portugueses da GLM lá. Era, era espanhol, mas os caras eram português. Eles queriam ver o texto de todo mundo. E o Caruso ia sem texto. Aí eles falaram, não, mas cadê o texto? Ele falou, não, eu vou improvisar. Aí os caras falaram, não, você não vai improvisar. Não tem como se improvisar. A gente precisa ver os textos. Aí ele rabiscou umas coisas lá, sei lá. Só para passar, para não barrarem ele. E na hora ele, porra, improvisou improvisou, porque é a essência dele. Ele é do, do improviso. É um cara que eu admiro muito, cara. Muito foda ele maneiro sinto saudade dele no stand-up faz mais não porque tá ele fazendo... tinha um stand-up raiz muito foda o garoto ele tem um texto sobre a a uva passa ele tem uns textos muito geniais cara ele fala assim porra, uva passa quem teve a ideia de falar a ah, uva é bom vamos plantar tá podre para ver como é... ele tem umas coisas assim como eu gosto de uva passa é eu, gostas, eu também gosto mas gosta. como é que surgiu como é que alguém inventou a uva o jogo tá? tava lá no dia que inventaram tava então, a uva tava passa tava lá tava lá Mandei tomar no cu, Diogão. E eu não posso deixar de falar de um grande brother que é o Cláudio Torres Gonzaga também, né, cara? Sim, Pô, foda cara pra foda. Caralho. O cara tem uns textos foda de stand-up. O TMC foda também, né? Mas é. ele molha as fudidas. Ele, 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 Marcelo Manso, são os caras que eu respeito pra caralho, assim, no stand-up. Muito maneiro. Legal. Bom, vamos ver se tem, tem, tem mensagem aí pra gente, Jean. Tem Duvido. Aí, tem algum tem vídeo? Tem um vídeo, mas não dá pra pôr agora. Você precisa ler uma parada primeiro. Tá. Então tu lê uma aí pra mim enquanto eu abro aqui? Quando banheiro. Vai no banheiro de jogo. Vai cagar? Não, vai beijar. Bom, vai abrindo tudo porque a maioria é pra ele, né? Tá. Pior que ele falou do, do implante, que, ele, que a área doadora ah. dele é meio fudida. E agora ele levantou e foi embora ver ele de costa está fudida mesmo. Não, mas ele faz implante há anos. Ele foi, eu acho que ele inventou o implante ali. É faz muito tempo que ele faz implante assim. Bom, mas ele já fez mais de um? Provavelmente. Ele vai falar que não, mas já fez. Tu tem quantos anos, cara? 33. 32. Faz de 33 agora. É mesmo? É, 32. Idade de Cristo, né? 32. Tem cabelo pra caralho, cara. Tem branco, né? Mas tem branco cabelo pra, pra caralho. Cara. Eu, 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 tenho... eu acho da hora o branco. Eu queria ficar... ficar grisalhaço, assim. Eu acho da hora pra caralho o branco. Entendi. Em breve eu vou estar. Mas Todo tem mundo. cabelo branco na mão? Eu tenho cabelo branco na mão. Tenho nos do peito. No peito também. No saco, tem? No saco. Apareceu... Um, outro dia eu vi um... Meio triste, cabelo branco no saco, no né? No saco, é. Um bagulho é, que já é parece que velho ficarinho. mesmo, né? É, é mais um motivo pra raspar o saco. <laughs> Porque parece que fica maior depois que você raspa, né? Parece, moleque. <laughs> Ainda mais a gente que é meio gordinho, né, é, cara? E qualquer coisa que a gente ganhar de centímetros <laughs> que a pança... Até, joga muito contra, né, a pança? Joga contra. Joga contra. Que pra ver o pauzinho na moral mesmo, tem que olhar é. no espelho, né? É, e quando raspa, dá muita diferença pra quem tem a pança. Você fala, caralho, se eu perder a pancinha, eu tenho o um pau top, realmente. Você fica é com esse sentimento. É. Não é o seu pau que é pequeno, é barriga que é muito grande. É uma boa perspectiva, cara. É uma boa perspectiva. <laughs> é, porque assim, o, o... outro dia eu tava conversando aqui com o Dileiro e com o Psyll, e a gente tava falando do que, assim, eu sou do bonde do pau médio. Sim. É, não dá pra meter bronca que eu sou pauzudo, porque sei não. lá, é mentira. Mas eu acho que também tem. É, o que, que é o pauzudo? Porque, por exemplo, eu tava na, na Amy esses dias aí, ela falou uns absurdos lá que, pra, tipo, pra ela, o mínimo, acho que era. 14 centímetros do um bagulho. Porra, assim. Eu vou no eu falei, banheiro, mano, é volta, é Os caras estão falando de pau. Estão falando de tamanho de que, pau. Que, que cara, uma vira, vez ponto, ponto de virada foi esse? Cara. Eu trabalhava na, eu trabalhava <laughs> na cultura inglesa. Estava falando que tamanho Quando, quando raspa o saco, dá uma impressão que ficou muito maior por causa da nossa pança, né? Vocês estão falando de tamanho de pau. Isso, é. Nossa, tem minha teoria: quanto o cara mais fala, menos tem. Por isso que mulher não tem. Entendi, entendi, entendi. Não, então mas eu trabalhava. Na... Me dá essa mas garrafa não, aqui. Não me inclui. <laughs> ele vai falar, quero ver, calma, as... mais, ele pegou a garrafa. Não, uma Seu vez. Seu pau é isso? Não, Vigo. não, calma. Tá bem zaço. Eu vou meter as, tá, Porque... relaxa. Tá. Eu posso tocar vocês daqui se eu quiser. <laughs> Porra, mas a mina falando que. Não, pô, o pau não precisa ser muito grande, não, pô, mas é maneiro que ele seja grosso. Ah. Ah, pô, mas o que é grosso pra tu ela? Pegou a garrafa? Não, tem que ser pelo menos isso aqui, pô. É ah, caralho. caralho. Isso, é? Aí ela falou, pô, tua mão fecha em volta? Se tua mão fecha em volta, aí não, não, ele tá ruim. Cara, ela não quer um Paulo, quer a banco a nela, ela, né? Quer... A Vai a manco. Manco. Você enfia. A banco faz assim, pô. <laughs> Tá louco? Olha o tamanho do pacuco, Você tá maluco. O pau dessa é mais do que um pacote de traquinas. Não, pô. isso aqui é muito. Não tem como. Isso aqui é muito grosso. Não existe, pau. Acho que o do Kid Bengala não é grosso assim. Eu não sei. Não, não manjo muito, não. Eu manjo. Tu é. é sommelier de rola? Não, mas, eu, pô, do Kid Bengala, você sabe, cara. Ele não veio aqui. Não, não. não viu de isso, do Kid Bengala não tem como. Não, não vi de perto. Mete Mas se é grande do jeito que todo mundo fala, dá. Tipo, marca muito na roupa dele. O não marcava, pau. É, o o que é marcante, na verdade, no Kid de bengala, nas cenas dele, ele transando, que ele tá sempre tirando suor. Reparou? Ah, é, Mas ah, isso é, é do pau? Ele, é tão grande que tá aqui na cabeça. <risos> no... <risos> ele, tira ele tira o suor com o pau. É. Pô, eu já vi um cara, um cara que assim, ele, ele pra, pra lubrificar o pau na hora de, de botar, em vez dele cuspir no pau, em vez dele cuspir na, na, no buraquinho, o cara, o cara botava o pau na própria boca. Caralho. Como, Como assim, cara? Ele se enrabava também. É um certeza. pouco assustador. Muito Sério? assustador. É. Caralho. Um pouco assustador. É. Interessante esse assunto, né? Mas é. vamos lá. Não sei que momento que nós chegamos nesse assunto, mas. Cara, lá. foi a gente começou a falar de piroca. Quando né? eu vamos vou num soft e né? eu vejo o tamanho daquelas rolas, eu. Ah, é, cabelo branco. Não, e o pior não é isso. O eu pior penso, que... Deus, por que me abandonaste? <laughs> é uma mentira que é uns um bagulho que gira, né? É. Nem um pau gira. Não devia deixar fazer um pinto de borracha que faz assim. Porque um pau faz isso. Não tem como competir é, com um o pau faz dele. isso. Não tem como competir, de é. fato. Não Não, tem como é uma competir. falta de respeito. O, os homens sofrem. <laughs> Sofremos muito aí no, nessa sociedade. O Juliano Gomes mandou aqui, ó. Só sua <laughs> família. Diogo, sou teu fã. Conheci o stand-up pelo Danilo no vídeo sobre cigarro. Fritada é incrível. O muito do bom Neto. esse f... vídeo do Danilo sobre cigarro. Muito legal mesmo. É bom pra é. caralho. É um clássico, né? Isso aí. É. Fritada é incrível. O do Neto foi foda. Neto pro. Neto Proventura, se tivesse arma te matava, Kkkk. Você, você não. <laughs> Ele via... falou isso mesmo. É? <laughs> Mas o que ele falou coisa muito pior que não foi pro falou. ar. Não, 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 não. Sou... Não tem como ir pro o, ar. Né? Se a gente deixasse afetado as não, respostas do Neto, embora no outro ele outro seria cancelado dia. também, cara. Não, no outro dia ele não tinha mais emprego, não, tá maluco? Não, ele um falou tal. coisa é. de, de... Em off a gente te conta. Pô, será, cara? Porque ele fala umas merda não, não, lá não. sinistra. Não, mas... O Neto, cara, o Neto é um cara muito foda, né, cara? Legal pra caralho. Cara, ele é legal ele pra caralho. Ele divertidaço. Ele é gente boa. Ele ficou, porra, dando os no assessor dele. Porra, olha a roubada que você me botou. Só que Entendi. ele é foda, cara. Ele é freestyle. Ele veio com umas... umas... Ele não seguiu o roteirinho, cara. A gente sentou. A gente falou, ó, oh, tem umas piadas aqui. Ele foi na dele, cara. Ele é engraçado. E esse fritada teve meio que... foi, Teve dois embates, né? Porque foi esse, foi esse dia da buceta seca. O dia do clássico é, da, da buceta seca. Foi esse fritada. Da assim, a buceta da É. é. Até Muito hoje bem, ela fala né? dessa porra, parece que ela curtiu mesmo essa pergunta. Curtiu, ideia. <laughs> arrumei vários contatos pra ela com a galera que tem curiosidade. É, pra ver é se a seca can. Ela ganhou. Nossa, vários contatinhos, graças a mim. Eu a sou o Tinder Paiva da, da Cris Paiva. Entendi. É. Tá no Risorama, Cris Paiva, hein, galera. Curitiba é o de que é, 30... tipo terceiro dia, né? 31 de março a 5 de abril. No... Na live em Curitiba. É... Você no FDP foi foda. Vai ter esse ano? O que, que é isso? FDP. Eu? Deve ser, né? É, é você, eu não fiz. Mas eu perdi pra Bubis. <laughs> mas não quer dizer que você não foi foda. Desculpe, pro Bubis. Mas não quer dizer que Como você. Que é o nome não foi... do Bubis hoje? Bubis. João. Não, Kleber, não John, João. João, é, Não é, sei, o, acho que é João, boobies. né? O Bubis é o. Cara, eu, o, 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 eu, fiz, eu, fiz, eu fiz... Você não ganhou, mas não quer dizer que você não foi bem, né? Não, acho eu, que fui é bem, isso, eu fui bem, eu fui bem. Mas eu perdi naquela da torcida, sabe? A torcida que era a plateia é, que escolhia. Foi mal pra ela. Não, não tô desmerecendo ela, mas acho que eu mandei bem. É, fui, fui. Foi, legal, foi legal topar também, né, cara? Porque você ir lá no FDP, porra, o cara pode dar uma de... Ah, não vou lá. Eu fui, falei, foda-se, eu perdi. Perdi e perdi. É. O FDP é tipo a, fri é a fritada individual, tipo, é já, já é um embate. É, assim, né? é tipo é o, um... é, o, é. é o que eles chamam na gringa de comedy battle, né? É, é a batalha de comédias. Entendi. É tipo um. E vai um fritando o outro. MC, só que é piada. É tipo uma batalha de rima, só que isso, contando com... piada. É. é tipo. O que eu falar do Igor aqui? Vamos dizer. O Igor perdeu 3 quilos. Como? Depilou. Vale. Ah, muito leve essa. Cara. É, essa é leve. Muito leve. E lá aceitou o O cu. Já ficou mais pesado. Eu tô falando só do cu. Tá. Bom, se fosse o pau, seria um elogio. Seria um elogio. É verdade. É... Mas é impressionante. Igor, né? chama o Nando Viana, Renata Albani e Niwagras. Essa nossa comédia é foda. Tá faltando esses caras mesmo. São bons, hein? É. Conheço. Vem, faça. Os caras o meu são de é boa. É. Uhum. Uma Não, criança... todos. todos. O Acriano mandou aqui. Salve Di. Di e Moto Moto. Moto Moto sou eu. Hum. Aí, Joe qual foi a fritada mais difícil de fazer? Eu acho que o mais complicado foi do Wendell Bezerra, porque é. ele é gente boa e querido que não tem como fazer piada com ele. O Isso. cara é até o Batman. para é. mim foi foda o Wendell, porque foi uma das mais difíceis para mim. Porque além dele ser gente boa pra caralho, ele, ele é do universo mais nerd, né? E eu não assistia tantas coisas que ele dublava. Então eu precisei dar uma estudadinha. E quando você vai estudar e tal, pra, pra... Pra me inteirar mais sobre o que é. E aí eu fiquei mais fã dele ainda, que ele é muito foda. O é, cara é o Goku, bom. É. porra. O cara, Goku é o Bob Esponja e o e, Batman. E a, Pega. Tipo assim, foi fretada que a minha filha me ajudou, sabe? Conhecia mais do que eu do personagem. Entendi, entendi. O Jordan Hohenfeld mandou aqui. Salve, salve família. Diogo, já que você pisou na bola e esqueceu o Geraldo, e ele mesmo sem enxergar te achou. É, tô mandando para vocês aí um vídeo tocando, sem ver as notas também. Quem sabe vocês não esquecem mais de mim, S2. Se bem que eu tô puto que mandei essas essas vendas para vocês e nunca chegou. Solta o play, toca aí, Jean. Ele toca sem Ele, ver. É... Ah, olha que maneiro. É explicado porque ninguém sabe. Todo mundo acha que é o Whindersson <laughs> E o Whindersson tá levando a maior fama, levando gente pra caralho pro show ah. e achando e é que é. Achando que esse cara aí, né? Não, mas é brabo é, é bravo. Eu sou, eu sou baixista, é difícil fazer sem olhar. Tu tocou baixo numa banda? Sim. É. é, é uma teatro. banda de quê? Banda de rock. É mesmo. Você tocava o quê? Baixo. Vocês tocavam. Que, ah, pô? o que que a gente é. tocava? Tu já entendi, ah. caralho. <laughs> <laughs> maravilhoso. Você entendeu a dificuldade da comunicação? É. A gente tocava. É, eu tive banda de música própria, tinha uma primeira ah, banda de música chamada Pele Sintética. É, esses meus brothers. Não, que era um punk? Era um hardcore? Não, não. Era era, era até meio escasinha era na época dos paralamas. Assim, tá. A gente ia muito na onda do The Police, Paralamas, essas coisas. Porque eu tô falando de. Eu, primeiro Rock in Rio, cara, foi fui assistir. 85. É. E aí a gente tava muito nessa vibe, sabe? ele o, é, o parece... Paralamas, o Herbert Viano, foi no Risorama, foi assim surgiu o Paralamas. <laughs> cara, no show do Cinema. Diogo. Mudo. Eu tinha o LP dos Paralamas. Era a banda que eu mais amava e depois o Traje Rigor. E você teve um projeto com música. Trajo Qual que era? O Rigor é foda, cara, conheceu o Roger pra mim. foi Ô, Diogo, Muito foda. Você tinha um projeto de música também, que você tocava com o cara. Acústicozinho. Tá no Como meu é canal era? do YouTube. É eu e o Rogério Cordone, parceiro meu, que são músicas de humor, assim, que a gente faz. É... Puta, tem Meio que... Pedra Letícia? Cara, o Pedra Letícia eu sou muito fã, acho muito foda, não é, não é tão rico musicalmente, vamos dizer assim, porque eu e ele a gente gosta muito de uma dupla é, neozelandesa chamada Fly of the Concord. E não eu manjo. gostava, é muito legal, cara. Já teve até uma série e tal. E eu, cara, tinha vontade de fazer música e esse cara, ele faz, ele foi baterista da minha banda, ele faz um trabalho de Elvis, sabe, o Roger Cordone? Ele é o Elvis Cover, que tem a carreira mais longa que eu já vi, assim, muito foda. E a gente faz uma parada de música com comédia, assim, é bem legal, cara. Aí tem... tem a gauchesca, tem um tango, tem a... várias músicas de humor, assim. Várias músicas de humor. Mas tu teve banda de cover também? Tive banda de cover, sim. Eu achei que eu ia ser baixista da minha vida, assim, tipo, saca? Isso antes ou depois do, do emprego público? Isso foi antes e depois, e durante. É. E sempre. Você Porque... toca até hoje? Tudo. Eu... Tu toca ainda? É verdade? Ah, eu criei um estúdio de áudio, graças a ser música Eu comecei, a... Eu comecei a... a comédia, ela veio depois da publicidade pra mim, né? E a música não me dava muito dinheiro, eu precisava viver, né? Cara? Eu precisava pagar minhas contas. Aí eu criei uma produtora de áudio onde eu vendia jingles. Eu criava. Você música... dá dinheiro para caralho? Não, eu cheguei a trabalhar com. Cara, eu cheguei a trabalhar com agência foda aqui de São Paulo e de Curitiba também. Inclusive o cara que era meu concorrente, na época lá em Curitiba, é uma puta produtora de áudio hoje, chama Jamute Áudio, meu querido amigo James, né? Era meu concorrente, mas era amigo, né? Era um cara também que era um puta batera, canta pra caralho, e criou uma. Um, uma monstra de uma produtora de áudio que trabalha hoje com grandes produtos. assim grandes Nos, produtos. No seu stand-up você nunca levou no shows porque tem vários comediantes que usam né, o recurso de tocar. Eu, eu no... tenho uma música que eu faço no tem? meu show. Tem, tá fazendo nesse é, solo não, eu agora? Eu faço em todos. Às vezes eu faço. Tem várias, tem a do índio, a do índio gay. Né? Tem, tem, cara, tem várias músicas. Tem no Spotify, se você colocar lá de é? Portugal, você tem o Capial Clubber, que é o meu primeiro CD. E daí o Acústicozinho, que já é com o Rogério Cordoni. Maneiro. Que tem várias músicas legais. É, o Joe fez de tudo um pouquinho, tem, né? Tem, é, um, é, meu né? amigo. Tem uma música folle. até que a gente brinca que é... Cara, o cara tava no Zorra e depois na praça. Tipo, no Né? É, é. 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 E o... o Acústicozinho tem uma música... Todo lugar que você vai tem um cara que grita Toca Raul, né? E a gente tem uma música que quando o cara fala Toca Raul, a gente espera, porque sempre acontece, cara. É o nome da música. Eu comi o cu do cara que pediu o toque. <risos> <risos> é muito legal. A gente faz um ri de caúfo dentro do cara. Ah, que maravilha. É <laughs> o BR brasileiro mandou: Diogo, por que você não quis queimar o Danilo Gentili nem o Kleber Carone no fritada? Como assim? Nós fizemos uma fritada com o Danilo Gentili no próprio de noite, sem ele saber. Foi surpresa. Foi legal pra caralho. Foi aí, do né? caralho essa fritada. É piadas piada boa, cara. É o que o Oscar Todo o os elenco dele, imitou, Igor Guimarães, Rogério Morgado, Cris Paiva. É, o Diguinha não participou, né? Mas o Murilo, o Léo Lins participou. Foi e foi. o Rafinha Bastos. E o Rafinha, o Oscar participou de Rafinha Bastos, foi do caralho. Foi muito boa, sério. Pô, viu o isso? Léo Lynch, cara... Essa imitação do Oscar, do Raphinha Bastos, ficou boa pra caralho, cara. É, descobriu é um o melhor imitador daí, de Raphinha. Ficou engraçado, cara. Ele botou o é. um nariz e eu olhei e falei, caralho, pode cair. Ele falou fazia... assim... O cara imitou bem o Rafinha. Tô cara. bem pra caralho. Foi um momento foda ali do Pô, Oscar. Pô, o Léo Lynch no, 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 no fritado é perigoso, não, cara? Perigoso demais, cara. Na, na fritada da giz e a ruda, eu fiquei constrangido. Sabe, piadas do... Eu falei, caralho, cara. Meu Deus do céu. Foda. Exatamente. Ele vem com um taco de beisebol. Assim, Porra, eu vi um e show dele que por... o posso... sensação era cara, essa. Eu não posso piso. esquecer de falar desse cara, cara. Hum. Cara, tem um menino de Curitiba. Bom demais, eu até sei quem você vai falar. Pedro Lemos. mulher é fodido. Cara. Não manjo. Ele é bom pra caralho. Pega as fritadas, uma hora dessa, dá umas. Uma. uma, uma, uma como é que fala? é uma é piada, fala? dá uma olhadinha lá. Dá lá. uma olhada a piada nas fritadas. é, velho, é foda, né? Não, é. Eu tentei é? falar. Maratonada. Taratonada. dá umas maratonadinhas pelas fritadas e vê os cara. chama Pedro Lemos. Cara, cara esse cara é um achado. Quando ele começou, eu falei, cara, ele tem que estar no elenco fixo. Ele nunca mais saiu, ele tá em todas as fritadas. Como tinha uma comediante chamada Lisa Lampanelli nas roasts sim, sim, americano sim. que era muito legal. Mesma pegada. Mesma pegada, tá sempre. E eu botei o Pedro Lemos, cara, que... E ele fica por último e ele não tá nem aí, cara. Essa patada. Porque ficar por último é uma bosta. Quando você fica por Perde último... quase todas as piadas. Quase todas as possibilidades de texto já, já foram, foram feitas, sabe? Tipo, ah, disso, ah, o cara falou disso. É que nem piada de momento. Que nem... Se citou na se ele tinha feito do Monarch, não fiz, mas... Do Mamãe falei, eu soltei, eu já vi que o Murilo Couto soltou hoje também. Eu nem vi as piadas do Murilo, mas pode ser que a gente tem tenha, ali uma alguma coisa em comum. Tenha tido linhas de raciocínio parecidas, entendeu? É não é, é que comum, um viu né? o outro. Às vezes acontece. Então o que acontece? É, na fritada é isso, todo mundo escreveu e a gente, E eu, para dar uma verdade, eu não fico pedindo os textos antes, sabe? Então vai lá. Quem fica por último geralmente se fode. E o cara não tá nem aí. Ele vai lá. E ele arrebenta, arrebento. Pedro Lemos, ele é foda. Muito bom. Farei isso, é, vou dar uma maratonada. É muito lá. legal. Pedro Lemos é um cara parceiro. E ele tá agora. A fritada é meio que virou a marca registrada dele. Assim. É, é, é maneiro. E é muito bom. Acho tu que descobriu esse cara? Não, ele já era um cara de stand-up, ele já era um cara de texto ácido. Só que assim. é o um cara que tipo sempre fez piada pesada. Meio Léo Linza, assim. Só que, assim, meio que o, o Léo, ele construiu a carreira para isso, né? Tipo, ele não começou fazendo essas piadas pesadas. O Pedro sempre foi desde o sempre, começo. Então, sempre. Talvez é. eu acho que esse é um dos é. motivos até que o grande público não conheça, né? Tipo, é. ele, não, ele não foi meio que, ó, vou é. achar um caminho primeiro para depois fazer. Ele sempre foi o cara de fazer. E é fora você não é conhecido, você vai, se chama, você é convidado é. pra fazer um barzinho. Aí o cara vem com as piadas pesadas, o do, dono do bar fala: mano, por que aquele cara tá falando isso? Meio que dificilmente ele volta, tá ligado? Não porque é ruim, é porque as pessoas se chocam, demais é. Isso é interessante no Brasil. Se você ver os comentários, por exemplo, tem a, a última fritada com o Léo Picon. Que ele falou que foi uma treta para escrever isso aí. Ele falou pra mim então, lá do Comédia ao vivo. É, Léo Picon topou ser fritado, né, cara? Porra, Léo, achei legal o Léo Picom pô, topou ser fritado e tá? tal. Ele quis chamar os amigos dele. Foi legal, porque pela primeira vez que eu consegui colocar o, o Renato Albani, que nunca tinha feito, e o Marco Luque numa fritada. Então foi muito legal pra mim também. É, eles foram também pela amizade que eles tinham com o cara, só que tá lá Pedro Lemos. Pô, deixa eu ver os comentários, cara. É geral falando, porra, a fritada foi foda, mas o Pedro Lemos. Então é foda, cara. E eu não tenho problema nenhum com isso. Cara. Eu acho do caralho alguém se destacar, alguém ser o craque do time. E o Pedro Lemos tem sido esse cara. Eu acho é. muito legal. Assim. Ele é muito bom. Esse lance da... da piada ácida, ser dificilmente bem aceita no Brasil. Como é que vocês enxergam isso, cara? Cara, eu acho Você que, acha eu... que a gente vai evoluir para um não. ponto mais, mais gringo, assim, de, não. de entender. Eu, eu acho que tá começando a rolar uma coisa que é muito perigosa. A galera está criminalizando muito a piada, sem tá rolando muito isso. Ah, o mundo mudou. Tá... Eu já entendi. Já entendemos os, os... até onde a gente pode ir. Ah, isso aqui não pode. Isso pode. Então criaram-se várias outras ramificações e, e eu tenho um pouco de bode de gente que fala, eu era essa pessoa e agora eu não sou mais, isso. eu me, né? Eu sou um velho em desconstrução. Sim. Porra, é, eu, eu eu era essa pessoa e eu peço desculpa, eu tenho um pouco de bode disso, porque era uma época, cara. É que nem você condenar os trapalhões. Agora é está tendo um exagero na criminalização de piada. Tipo assim, de negro. Vamos lá linchar ele virtualmente. Porque ele falou isso. É. E aí vem... Trrrrr, e eu recebi uma queixa crime essa semana. Ah, que eu vou ter que ir na delegacia e o caralho. É, é por horrível. Por conta disso. É um saco. Eu já fui também é. em delegacia. É, é bizarro que você é chegou na delegacia... Né, já foi algumas vezes, né, de é. É. não Eu já fui várias. É. O próprio do Dória, que eu recebi um processo do Dória, eu achei errado, cara. Era uma piada. Ele é uma figura pública. Ele não pode processar alguém ou censurar por causa de piada. Saca? É. E os meus melhores advogados foram meus amigos, porque ele começou a ir nos podcasts. Aí é. foi lá no Vilela e Vilela falou: pô, por que, que você processou o João Portugal? É, o Vilela falou: se você não tirar o processo, você não vai embora daqui. Ah, Aí não! Te... Vamos Aí... fazer um podcast de filme Eu achei interessante a resposta dele. Ele falou: cara, meus advogados já vão processando, tá? às vezes nem chegam em mim, nem sei. Quem sabe que realmente ele nem soubesse que ele estava me processando. Não. Aí ele tirou o processo, eu achei legal. A Vilela até falou, pô, eu só tenho advogado. Falei, é. Falei cara, a Vilela, eu te agradeço, que eu tava gastando uma bica com processo, é bizarro, e coisa mano. e tal. Aí ele tirou o processo, legal. Se eu fosse um cara muito. que, que tinha sobrando dinheiro pra ter ajudar. Tem uns um caras que ficam procurando essa porra também, né, cara? Ó, um cara que, que, que eu admiro, assim, porque ele realmente. ele continua seguindo essa linha aí, já se fudeu pra caralho, e é o próprio Léo Lins, né? Sim. Já se é. fudeu pra caralho. Pra caralho, perdeu o processo, Sim. Pô, perdeu. perder processo é muito maluco, né? Por conta Cara, de assim, piada, é. uma, Olha só, né? Perdeu assim, pra, pra gorda, perdeu pra. pra é. Pra um, uma travesti, perdeu. perdeu pra... Eu não sei se. Eu não sei se, se... Eu falei travesti, agora a gente não sabe se. É um travesti ou uma travesti. Eu não sei também. Eu não sei também. Mas vamos lá, ó. Eu, é. assim, eu não sei se vocês concordam é o, comigo. Ou a. A. Ah, de... E é, trans. é o, trans. Ou a. Trans. A. a, trans. Mas isso se for. É, se for trans homem, é o. Aí é difícil, entendeu? Mas deu pra entender. Deu. Deu pra entender. Perdeu o processo. <laughs> Pô, assim. Entendemos. Se liga. Entendemos. Ó, Cuidado, eu é. não sou comediante. Eu não sou comediante. Vocês acham que, que eu ainda assim, sem ser comediante, poderia falar, um, contar uma piada? Porque assim, tem um, tem um outro problema que é, é. Eu não sou comediante. Um exemplo. Então é... você não tá no teu lugar de fala. Não, não, não. É, não, não é isso. É assim, ó, eu não sou comediante. Certo. Eu falo uma bosta. Daí eu digo que eu sou comediante. E que aquilo ali era uma piada. É, qual, que é, qual que é essa linha? É capaz, cara? De, hoje em dia é pode ser pior você falar que é comediante. Não, <laughs> ah, não, não mas assim. Do mas o fato comediante. de eu, assim, eu não sou comediante, mas eu vou, eu vou dizer que aquilo ali foi uma piada. Isso é meio confuso, sabia? Porque eu, eu até tento entender. Por exemplo, você. Às vezes eu sou processado. Eu fiz uma piada num show. É meio que você o meu é comediante. Né? Então, mas qual que é? Eu, eu não sei de verdade a diferença, até que ponto, por exemplo, do cara postar uma piada num Twitter. Aham. Uhum. fala, não, pô, mas Twitter aí. Twitter é muito mais perigoso. É, né? não, não, não poste é piadas no sim, Twitter. É perigoso. Virou um ambiente muito mas tóxico, não seria, Mas você... não seria também um perfil de um comediante que provavelmente tá ali, o, o objetivo principal daquele perfil do Twitter é botar piada. Só que tem, eu não sei de verdade até que ponto diferencia isso, se muda alguma coisa. Eu acho que quando a gente faz no palco tem é uma quando defesa você, maior. Quando você, escreve, show... quando você escreve, não tem entonação, não tem interpretação, não, é, é, não tem a vírgula. É muito difícil. Ainda é mais difícil. no Twitter é que, que o cara Twitter tá roda isso, e o fica o cara cara tá prof, procurando caralho, um jeito caralho. de te fuder, né? É isso. Assim. É... Você tá com o cu ali e um monte de gente querendo botar... Uma... Entendeu? É mas isso. o fato também de estar tá no show ali, com a plateia rindo, da piada... Isso também não, não conta porra nenhuma, viu? Não, era pra... Cê não, mas, mas, mas eu fui absolvido de um processo uma vez, porque o juiz entendeu que era um Sim. ambiente de comédia. Eu também já ganhei foi processo. Foi pro Ministério Público. Aí chegou no Ministério Público, né? É, tipo, ele entendeu. que... Não, mas peraí, isso foi falado no ambiente de comédia, as pessoas estavam rindo, era isso, isso quem. Que, que, tipo, entendeu que era tratado de, de uma piada, de, é. entendeu? E que não era. Eu já uma... ganhei processo ele... que o juiz alegou. Porque Liberdade colocam... de expressão. Ele estava. Era fictício não, ali. Claramente não estava dando uma opinião, estava fazendo uma apresentação e a liberdade de expressão, permite o cara fazer é porque, a apresentação. Assim, é porque é, assim, eu já vi, um, já vi pessoas usando argumento... Então, já perdi uma coisa muito parecida, entendeu? Uhum. Porque no é final das É meio arbitrário, meio foda-se. É interpretativo, é tipo bola na mão. Porque é uma pessoa que vai decidir, o um juiz, entendeu? É um juiz do... Aquele juiz pode achar que o cara tá no direito de fazer aquela piada. O outro juiz fala, não, aquilo ali, ele cometeu um crime. Eu já vi um, é interpretativo, Eu já vi um... não um, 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 lembro se era um comediante, não lembro, na verdade, onde eu vi isso daí. Mas um argumento que eu vi, achei interessante, é, porra, é... Isso, pra claro, né? Na defesa de quem é comediante. Uhum. É, porra, eu já vi na novela lá, o cara fala essa porra Sim. e é, ele é só um ator. É. O comediante, ele tá só sendo comediante. Sim. Eu não sei se casas, o que é que vocês acham disso. eu sentido. acho que o problema é que a comé... é uma arte, só que é uma arte marginalizada, né? E no caso, é caso de visto... você é foda que é cara limpa, é. né? e não é visto a comédia stand up principalmente, não é vista como uma arte. Esse é o grande problema. Ela é vista como opinião hoje. É. E não é, cara, tem ficção, tem exagero. O que faz uma piada? É, que nem no surpresa... show, eu fui dele lá o caralho, eu cheguei no camarim, porra, aquela piada daquele bagulho lá era real mesmo? Ele não, porque ele inventei. Porra. Inventei, <laughs> era uma puta, o cara fala, caralho, claramente é uma ficção. É o exagero. Tem que entreter as pessoas. A, a Piada é o um exagero com é. é. né? a surpresa, né? Mas é o que você falou. Também Você se, se faz um filme daquilo, não daria nada. Mas se tô ali em cima do palco, contando mesmo uma ficção na cabeça das pessoas, pô, é, o, é a opinião do Diego ali, o cidadão Diego, tá falando aquilo, tá ligado? e caga é... o entorno, desculpa, de algum entorno do mas... das risadas que as pessoas pagaram para ouvir aquilo. Você uhum. então nem aí na hora da, do contexto toda... que eu acho que quem eu... se ofende com piada não, não tá com Exato. a intenção da querer ver uma retratação, não quer que, sabe mas... que só quer, no final, só quer que você se fuda. Quer tentar Todas as dúvidas, vida. você tira. Indo assistir meu show sábado, come de sampa! Cara, ó, você vai no meu Instagram e me segue arroba Portugal. e ali tem o link na bio. Ali tem um link promocional. É, o código é Flow Podcast. Aí você vai pagar só meia. Sábado não me cobre coerência, o show tá brabo. Eu espero vocês. Valeu. Vou lá nessa porra, cara. Cara, vai lá. você vai curtir, cara. Ó, eu tô me recebendo, Camarim. Riso garantido ou mau humor de volta? <laughs> É, porra, ainda sobre isso, cara. O é, que, que vocês, vocês fazem? Já fizeram ou fazem assim piadas direcionadas a alguém muito específico, no sentido de esculachar aquela pessoa, dar uma denegrida maneira na pessoa? Isso é piada? O que, que vocês acham? Caraca. por exemplo ó aí subo tá. no palco você aí, sobe no palco que tá. e você hoje começa dia. a escaralhar hoje em dia tem um aí, aí é mas não você... é meio que isso que tipo fez com o mãe falei por exemplo não Se, porque... não porque você tá alou um cara que fez uma bosta mas é isso dif... tá. então vamos lá então, diferente você toda... de você fazer piada Sim. com uma outra pessoa qualquer que não vazou um áudio dela no WhatsApp mas você tá fazendo uma piada e assim e, e, e uma parada que assim você você meio que você Mamãe, falei e fez todo mundo refletir sobre mandar áudio em grupo de... Ah, sim, sim. <laughs> sobre sim. amizade, né? Acho que que ele amiz... falou ainda, pô, meus... mandei ficar pros <laughs> meus amigos. amigo. assim e... tá cheio. Nossa né? senhora, hein? Caralho, pô. Bom, é. Tinha, Mas, que assim, um no... inimigos, né? tinha que fazer o um... show quatro inimigos, né? Nossa senhora. No aí, caso que... dele, ele falou uma bosta, assim, que sim, se sim. você mostrar pra qualquer pessoa, sim. ele tava falando bosta. Sim. Agora... Mas o fato da pessoa falar uma bosta passa um pano pra quando ela tá, tá sofrendo piadas, entendeu? É o alvo da piada. Aham. Uh verdade. -huh. O grande problema é ser o alvo, porque as pessoas. É, é tudo lindo, tudo ótimo. Até quando você é o alvo. Esse exato. é o problema. E, de e, se levar a sério E aí caralho, eu, tenho, eu tenho um pouquinho de bode dessa nova onda de gente de comediantes que falam. E, porra, não quer dizer que eu não, não me dou bem com comediantes que falam isso. Mas eu discordo. Quando os caras falam, ah, se ofende, não é piada. Cara, uma piada, às vezes ofende, mas não É uma piada, não Mas no é uma objetivo. piada, alguém cara. pode se ofender por qualquer coisa. O nome coisa. não é piada? A é piada. Pô, mas assim. É Só é fucking joke, mano. Piada não pressupõe que alguém se fudeu ou não? É. O... Alguém se fudeu, né? Alguém se fudeu português, é o português, é a loira, é o. E é aí que tá, entendeu? É alguém. O é. Chapéu, o David Chapéu fala que às vezes a, a coisa mais engraçada tá na crueldade. Mas eu não tô falando porque é cruel, eu tô falando porque é engraçado. Exato. E, ele fala, e tudo é engraçado até acontecer não com é você. O problema é, é sempre ser o alvo da piada. Ca... E o cara. Porque eu acho que o cara que, por exemplo, o, sei lá, um, um gordo que se ofende, mas você tá lá falando do magro, tá falando das bosta que acontecem na vida dele, do casamento, que ele é distraído, tá rindo. Só é. que quando ele é o alvo, aí Exato. é da pessoa se levar a sério ou não, entendeu? E o Rick Gervais fala um negócio que eu acho genial também, que ele fala, pô, é que nem você se meter na frente de uma bala. E falar, ah, você, entendeu? Uhum. É tipo, você que entrou no meio da bala pra ir reclamar que, uhum. que foi levou o time. É, foi no show de quem, cara, é. que eu vi o cara, ele tava zoando uma. Ele tava zoando gordo, daí uma gorda levantou, ficou puta, falou pra caralho, ele foi e zoou a gorda lá. É. E ela foi embora e ele zoando, e eu, eu não lembro quem que era, era um gringo. Que então, eu falei, caralho, esses malucos, vocês tão. Se Nos né? Estados Unidos o bagulho é, é mais. É mais. Ninguém foi lá processar o cara, tá ligado? É, Meio porque que parece é, que é mais, mas no... aí eu acho que já é um lance mais cultural também, né? Porque a comédia lá existe há muito mais tempo, o stand up. É. Pô, você agora aqui, tipo, no, o Comedy Club que, que existe há mais tempo, aqui, eu acho que é o hilários da ABC, né? Porque fechou, acho que o Comedy e tal. Tem cinco anos de, de vida. Tem o de... comedy mais duradouro aqui do Brasil. Então, ah, é, é muito recente ainda a comédia stand-up, culturalmente falando, sabe? Lá fora, você vai tem comedy club em todo... Você tem rua só com, com comedy club no lado do, do outro. Cara, o Ed Murphy, quando começou a carreira Nossa, dele, já é. tinham vários comedies. Ed é Murphy, eu vi... Eu eu é. Toda vez eu falo isso. Eu vi um show dele de, sei lá, 90, 70, 80... Acho que é 80 e pouco. 80 e pouco. Ele tá de vermelho. É isso, isso. Cara, é, é assustador. Eu fico aquela é. porra ali 22, então, só não é possível, tá ligado? Eu morei nos Estados Unidos, eu fui intercambista e você vê como é que é o negócio, né, cara? O troço estava na minha frente, eu não me ligava que aquilo ia ser o negócio que eu ia fazer na vida. Eu queria ser baixista, queria ter banda, essas coisas. Cheguei a ter uma banda lá com os colegas de colégio, uhum. tá? Mas eu eu estudei num colégio que era 80% black, que chamava, né? Era, a maioria era negro do meu colégio. E os caras assistiam o Ed Murphy, cara era um ídolo. E daí eu vi ele com aquela roupa cor de rosa e os cara, os caras do colégio vendo assim, fazendo uh uh uh, sabe tipo a reação deles com as piadas do Ed Murphy. O Ed Murphy tocava eles, sabe? Uh -huh. De um jeito muito foda. Um eu tava foda. aprendendo a falar inglês. Eu falei, ah, caralho. E depois eu fui entender, porque daí saiu aquele filme Tira da Pesada. É. Eu fui entender quem era o Ed Murphy. Esse eu, show foi antes eu, desse eu, filme e tudo, né? Então, eu acho. Esse, e aí que tal? Tá, eu conheci ele no stand-up, vendo quem era a figura, pra depois ver o filme e aí é. entender qual era do cara. Ao contrário de todos os brasileiros, né? É, ao contrário de todos os brasileiros. É. Porque eu morei lá numa época tal. Sabe que uma coisa curiosidade? Eu morei numa cidade, num lugar chamado Long Island, né? Eu Sim. era intercambista do Rotary e então. tal. E eu jogava futebol. Uh, me colocaram lá, né, no time do. Só eu porque tu era... é brasileiro? E eu era uma fraude, cara, que eu era uma bosta no futebol. <laughs> Aí tinha uma cena engraçada que eu não sabia falar inglês, né? Cara? É e o meu coach, né, o técnico ele falava assim, Diogo, você tá impedido ele falava, Diogo, you're offside né, que é impedido, e eu não sabia falar inglês eu falava, no problem <laughs> eu falava assim, no problem eu, no problem, o eu Tava impedido, eu falava, no problem e aí eu jogava futebol contra os outros colégios, e um dos colégios que eu jogava bola era Massapiqua que é a cidade do Seinfeld Caralho, que foda. Muito doido, né? Foi descobrir é. isso depois que eu vi o documentário do é, Cypher. Então, falou, eu nunca assisti. Eu sou de um tem, lá pico. tem comediante que tem, tipo, 40 anos de carreira. os é. cara faz há muito tempo. Então, eu acho que, respondendo aí a sua pergunta, acho que é muito do lance cultural. Só que tem um problema. A gente vai ter que fazer o stand-up comedy se tornar algo popular, é, cultural no Brasil, Durante as redes sociais, né? Coisa que não aconteceu Muito mais lá difícil, fora. Né? Então eu não sei, eu não tenho muita esperança, não, assim, de verdade. Assim, de coração, acho que, a, que tendência é é a, a tendência é piorar. A tendência é ficar cada vez é diminuir mais o, o, a área do gol, assim, vamos dizer assim, a área que você pode atuar na comédia. Já tem coisas, já tem piadas que não rolam mais. Que eu... Não, mas quando a piada piadas não. Que, não eu já rola, fiz que eu não faço mais. Quando a piada é. não rola mais porque ela deixou de ser engraçada, é uma é coisa. É uma coisa, sim. Agora, quando a piada não rola mais, porque ela não é mais... Aceitável? Não é, não é esquisito. Porque, assim, ela continua sendo engraçada, é né? Isso, cara, é isso. E é. como é que vocês lidam com isso? Como é que vocês jogam esse jogo, cara? Assim, existem existem lugares que voltando, proíbem vocês de falar ficando alguma coisa? uma rodada sem jogar, é. voltando casa. Fica uma, é, fica é aquela isso. rodadinha pagando o advogado. É, eu não sou o melhor pessoal para falar disso, porque geralmente eu faço ainda essas piadas, eu ainda, eu ainda luto. Já, alguém já alguém já chegou em você e assim, tipo, você foi fazer show em algum lugar e o cara falou qual é? Pega leve, rola, rola isso, não rola? Não, Geralmente acontece o contrário, porque quem vai assim, no meu show hoje em dia, principalmente no solo, vai meio querendo ver sangue, né? Até onde eu vou e tal. É, o, o público do Léo Lins também, cara. É, Ele então, tem um público que quer aquilo. É, geralmente, tipo, eu fiz show agora no Rio com quatro amigos. Eu, eu sei o limite que eu vou no show que é o grupo, porque ali no grupo, querendo ou não, é a galera. Tem galera que curte mais meu trampo, mas tem gente que gosta mais do mais, então. Ali eu dou mais uma mesclada, sabe? Eu não sento o pé total. E aí, geralmente, nos shows dos quatro amigos eu recebo muita mensagem. Pô, queria mais coisa pesada, não sei o quê. É, no show dos é quatro, quatro amigos tu deve ficar meio vendido. Assim, todos vocês, <laughs> todos os quatro, é. devem ficar meio fudidos porque. Assim, o fã do Thiago gosta de uma parada. É. O fã do. O quer tem... falar de punheta. Mas ao mesmo tempo a maioria tá ali porque entendeu que são quatro caras completamente diferentes e gosta do, do todo. Então chega um momento que tá o Márcio é o cara que vai estar tá bravo ali espumando. Aí vai vir o Di daqui a pouco com as piadas pesadas. Ventura falando da quebrada, tá ligado? O Afonso eu, procurando particularmente, o pai dele. Eu eu não. Assim, eu, eu quando eu vou assistir um show de comédia. <risos> eu <laughs> vou... o Jean pegou essa piada. Eu não entendi, desculpa, eu falei em cima, é. eu tô meio bêbado. e o Afonso procurando o pai dele. Quando você. É, é, quando você vai ver um show de comédia? Okay. Eu, basicamente, eu, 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 eu não. Cara, ó, eu não tenho um comediante favorito, para começar. Eu não tenho nenhum estilo de comédia favorito. Quando eu vou num show de comédia, Você eu já rir. vou, eu já quero hum. rir. É. Então assim, eu tô meio, eu, assim, eu, eu eu gosto do Afonso, do Afonso Padilha, eu gosto do Léo Lins e gosto do Whindersson que no também, tá ligado? são três estilos completamente diferentes. Completamente diferente, completamente, um diferente, completamente é. diferente. A minha pira, assim, eu não vou numa, por exemplo, ah, esse maluco é escroto porque ele fala isso. isso nem passa na minha cabeça. É bizarro ligado? a pessoa ir, né, num bagulho desse, né? É um pouco bizarro. É bizarro, acho que é a pessoa quer é passar estresse, né? Passar. Você então, uma coisa que eu sei que eu tem bosta onde eu não gostava? É porque para ser assim, sincero, mesmo. eu acho meio, eu acho esquisito. É, mas é a mesma pessoa que vai lá no teu Instagram para te criticar, ela vai, o que ela te segue para te odiar de pertinho, é tipo... E é muito difícil no show ali alguém reclamar com você realmente de fato de alguém reclamar. Alguém já levantou e foi embora do um show? <laughs> é. sei, Esses dias. Porque tu eu zoou eu... diretamente. Igor, quando dias. levanta e vai a gente liga para é quando levanta e vem. É. A gente tem que pensar rápido. É. <laughs> entendi, entendi. Porra, mas assim, ó, é... eu não consigo entender muito bem, porque assim, quando um cara fala assim, eu sou comediante, eu faço shows, eu, eu, eu conto piadas. É... O cara ele precisa para eu não gostar dele, ele precisa não conseguir fazer eu rir. É isso. Ou ele precisa. Mas verdade, até que é isso. Pô, você eu não gostou. Que é mais do que isso. Você vai fazer o quê? Pô, eu não gostei. Tá bom. Teve outro que eu gostei. Mas você não vai, tipo, pô, você vai levantar, xingar. Eu acho que reclamar. é mais do que isso, na verdade. Você que eu faz falei. isso quando você vai no cinema, você não gosta do filme, você fica Levanta, lá xingando na tela. É. Não. Não. O que eu, o, o, eu acho que é mais, é mais, porra. Foda-se que se quer falar. Tudo bem. <laughs> <laughs> Alguém tinha que ficar Aí, com ó. essa função no programa. Eu vim aqui... Pra... Eu vim... <laughs> Fiquei sendo, Agora você pode ser esse cara que, que esquece. Que que Porque cara. o Monark foi embora. Agora ficou com você, esse cara que é. esqueceu. É, perdeu o raciocínio. Puta cara. que pariu. Tinha a ver com... Tinha a ver com você gostar do... de rir, né? Que você falou... É, é verdade. Rir. É que assim, eu acho que o... <laughs> eu... voltar, é, é mais hein? do que... <laughs> é mais do que me fazer rir. É... Fazer rir é, é, é talvez Sim. o número um... Mas fazer eu ter alguma reação. para é. pra mim tá valendo também. Por exemplo, igual eu te falei, eu fui no teu show e várias piadas que tu mandava ali, minha reação era caralho! É. O... Porra, essa foi foda, hein, cara. O, o próprio o Chapéu, que é um cara que eu sempre fui muito fã, acompanho bastante, ele fala que é engraçado qualquer um pode ser. Agora, interessante, que no fundo é isso, você achar interessante é. o, que o cara tá falando, que é o que vai prender a sua atenção, né? Eu, tô, eu acredito e a, e a, nisso. E a, é. e, a, e a gente que é comediante, o que chama a atenção da gente numa piada é tipo, porra, como eu não pensei nisso? É. É. A gente fala, caralho. O Olha cara... onde foi o raciocínio, né? Caralho, o cara soltou essa e eu não estava é... vendo. Não, tá não e a comédia. A gente que é comediante, que a gente pensa assim, que, que as plantas mais. as frutas mais fáceis do pé são mais fáceis de você chegar, né? Uhum. Quando o cara cria caminhos diferentes. Que você e pega não... aquela lá da ponta, tu fica fudido, é, é mano. É quase que é. matemático, né? A piada é. é quase que o cara, pô, ele te levou pra um. um quase que um labirinto pra chegar no, no, no desfecho, que a gente chama de punchline, né? Que é a hora do, do desfecho. É muito legal isso, cara. E, você fala, e pra mim, uma boa piada é isso, quando você fala, caralho. Como é que eu nunca pensei nisso? Como é que eu não tive essa ideia? E por isso que... Como, como é, que é que eu, eu não passo? vi ele? Eu, eu penso assim, como é que eu nem vi esse cara construindo essa porra? É, é tipo assim, tá como, é, é, como é que eu, eu passo por essa situação, eu já, porra, ela estava ali na minha frente e eu não vi por este ângulo. Então, a comédia, a, o stand-up, comedy, ele é muito a observação, né? Tipo, é, é a arte. É a arte, né? é a arte e, da observação. Aí você falou, pô, não tenho comediante preferido, mas eu acho muito que talvez possa ser momentos da sua vida. Por exemplo, se você tivesse ido num show no comediante que acabou de ser pai no momento que você acabou de se tornar pai com certeza você vai se identificar muito mais com aquilo que ele está falando porque você está vivenciando é que aquilo naquele momento enche, eu, eu olho o, a comédia assim não sou sommelier de comédia não sou o cara que manja para caralho das técnicas e manja todos os comediantes do planeta, não é isso mas assim é, eu eu tenho eu eu tenho uma característica que é eu eu quero ver se aquele cara ali é interessante. Interessante, tá ligado? É, eu acho que é a palavra então, mesmo. Então, o, o cara, eu não sei se eu. eu não sei, isso daí talvez não me pegaria, não. Eu acho que nem me pegaria. Eu acho que o que me Quer pega. Mesmo, é mesmo o, o raciocínio, né? É, é o raciocínio do cara, tá Como ligado? ele vai te prender ali, né? Com as e as eu ideias. dei sorte até hoje, que eu, eu ainda não vi ninguém que eu falei assim. Puta que merda! Mas você viu bastante show? Já vi alguns, cara. É. Já vi Assim, eu vi. Eu confesso que a maioria dos que eu vi foi pela. Foi especial, tá ligado? Hum. A maioria que eu vi foi, foi na TV, é. foi baixando e o caralho. Mas eu já fui no Clube do Minhoca, eu já fui... Ah, você já colou lá? Já... Muito maneiro. né? Maneiro pra caralho. Já foi já fui no, no, no Comedy Sampa. E agora tem um comedy novo que é do Danilo, né? Legal que chama pra caramba. My Fucking Comedy Club, que é pô, ficou um negócio muito grande. Da Alameda, a travessa da Alameda, Parece. Santa. Porra, parece muito esses comedy de Nova York, assim. Ele fez um a distribuição é um... das mesas tá muito boa, M né? Muito pra legal. Os comediantes é demais. Muito Aqui legal. em São Paulo tem uma caralhada, sim, não é isso? Tem. Então, é, é o lance do, da parada cultural acontecendo, né? Porque agora tem vários comedy clubs de vários tamanhos, de vários jeitos. Então, e é o que tá abrindo porta para um monte de gente, por exemplo, uma molecada nova que não tem tanto seguidor e fazer um solo, por exemplo, porque você pega um comedy club de 40, 50 lugares, o cara que não tem tanta gente seguindo, ele consegue fazer o um show lotar e testar solo, testar material, tal. Tá? Isso que é foda. É. E tem muito comediante novo que tá chegando agora que já quer um solo. Não, né? não, é, cara, os... eu, demorei tempão para gravar meus shows. Mas eu shows, acho que esses aí, é... né? tem alguns que a natureza vai cuidando aos poucos, né? Que no final vai ficando quem tem que ficar mesmo, eu acho. A isso eu nunca me incomodou, em... uns caras que é meio louco, assim, que não. faz umas, uns comediantes meio doidos. Porque eu sei que não vai, não vinga. Qual, não tem um exemplo de um a cara ver... que, é, que é um escroto, que faz uns bagulho absurdo e tá até hoje vivendo de comédia. Cara, é verdade, eu acho que... Eu chamo isso de... Não tem outra explicação, é você gostar do que você faz. Cara. No porque, final, véio, é. se não, não tava fazendo, cara, até hoje. Poxa, cara... 20 anos já no jogo de cara Porra, 20 anos. Tive meus momentos de, porra, de muito... Teatrão pra duas, três mil pessoas e é, de, de até, ir pra 300. Até é. hoje meu recorde em Joinville não foi batido de... de Quantas de... pessoas? Eu acho, que eu, fiz, eu acho que eu fiz quatro, cinco sessões num dia. Foda. É tipo, era uma época que... Eu também... Saúde aí pra fazer solo quatro, Teve cinco sessões. Teve uma sessão? época que eu tava meio que sozinho também no mercado, assim, sabe? O stand-up veio logo depois, deu uma... Tanto que eu até tive que... Chegar pro galera do Clube da Comédia e falar... Galera, desculpa, mas é meu momento. Eu vou rodar. Isso foi uhum. antes que aconteceu o CQC, uhum. né? Porque quando veio o CQC, aí os caras explodiram. Mas eu trafeguei bastante um tempo sozinho. Porque eu precisei sair um pouco do Clube da Comédia. e eu falei... Cara, é meu momento. E foi muito legal. Foram dois anos assim que... Porra, Teve alguma coisa que você acha que faltou você fazer assim? Que você ou mudaria... Me dedicar mais o YouTube. Isso eu falo. É, esse Agora é o grande tô, ponto. Isso foi uma, uma falha minha. Mas, por outro lado, eu... Posso falar que eu não passei minha sacolinha. Tipo, acho que tudo que eu conquistei de financeiramente foi graças a esses. Você dois, foi o primeiro comediante. Claro era... que até hoje funciona muito. E claro, tem pô, evento corporativo, tem tudo que eu faço. Mas assim, é, era um momento meio. Puta, eu, cara, eu cheguei a um ponto meio tão cavalcante assim, que eu fazia. Sim. 20 e poucos shows no mês, assim, cara. Era é. foda. E show redado, tudo, Tinha um bagulho que falava é. muito, acho que não é escroto falar isso, né? É. Do que você foi o primeiro comediante a atingir um milhão, né? Chegar é. no milhão. É, né? Na foi foto, muito foi... rápido, é. né? Foda pra caralho, contando piada, olha que louco. Porra. E tudo que você construiu na sua vida, tudo que você tem, foi contando Exato. piada. Isso é muito Exato, foda. Exato, contando piada. Pois é, e o cara já é... teve banda, já foi funcionário é. público. Vendi um sanduíche. Vendi um sanduíche. <laughs> e hoje ele tem dinheiro pra comprar o um madeiro. Olha que <laughs> foda. Hoje ele é sócio do madeiro. É. Hoje ele toma vinho, cara. Eu sou é. meliezinho de vinho. É. Ele, cara, ele chegou aqui, o cara perguntou. Não, foi o podcast tratando. Ó, pô, muito legal. Ele é inimigo? Sensacional. O cara chegou aqui. <laughs> Não, que uva é essa desse vinho aí? É. Vamos harmonizar manja, com essa manja. coxinha. Tu viu, o cara, tu viu quando o cara serviu o vinho? serviu só um pouquinho? Ele mexeu. Ele é, deu Pá, nossa, eu já com a com a cometi mau lá em Portugal. No primeiro dia já veio. Aí eu já. Bah, eu já mandei pra dentro. Falei, Pai, é tudo igual, não dá pra ficar mexendo o vinho, cara. Já foi Sim. pra não botei açúcar, não é café, cara? Tem que mexer. Porra, pois vindo. é. É. Bom, mas Diogo, muito obrigado por vir aí, Cardin, muito obrigado Pô, por. Vir posso também, só falar cara. um bagulho aqui mandar um salve, cara. porque Mano. lá no podcast a gente tem os nossos membros lá que são fiéis pra caralho então que fala aí. Que é o e tem o um grupo que é o Only Feios, né? Que lá no podcast, para você ser seguidor lá do nosso podcast, você tem que ser muito horrível da face, né? E ah, todos, é. todos são bem feios. Mas só da face? Não, ah, tem que ser pessoas feias. Né? E, tá. E, e assim, a gente nem botou essa regra, mas foi automático já acontecendo. Entendi. Até porque os caras que fazem o programa são bem feios, Feio. Né? E aí a galera, uma galera aqui, a Nancy, o Guilherme mandando salve, a NB Couto, a Fabiana, geral aí mandando um salve pro Only Feios do podcast que... Que gostaram aqui do episódio e o pessoal falou que tá com medo do Igor ficar bêbado e o dia ser cancelado. Relaxa. <laughs> Não, é o contrário, tá? Ah, tem geralmente. mais e Nem precisa tá bêbado. Beleza, posso boa. dar meu recado O agora? cara puxou um papelzinho ali. Boa, vai lá. É. Cadê os óculos? É, tá aqui. Não, mas aqui tá. Tá, tá fácil? Tá <laughs> é, Sexta-feira, é dia 11, eu estarei no. Comediantes é o nome do. Do clube de comédia de Maringá. Maringá agora tem um clube de comédia. Comediante, estarei. Vou estar tá lá no sábado, no um dia é, depois de você. Eu estou sexta e o dia está no sábado. Então, Boa. Maringá! Pô, faz tempo que eu não vou para aí, hein? Já me chama uhum. muito esse Teatro Marista, agora o teatro tá fechado. Nós vamos para o Comediante, que é o um novo clube de comédia aí de Maringá. Todos os sábados eu estou no Comédia de Sampa com Não Me Cobre Coerência. E tem um link promocional. O código é Flow Podcast. Todo mundo que assistiu aí vai pagar só meia entrada, tá Top. bom? Stand Up Raiz vai voltar. E que mais que. É... Acho que era. Ele. Vai voltar posso... quando o cara conseguir sair do barco? Não, stand up Raiz vai, vai... É do barco. Isso. A gente tá esperando os <laughs> caras. A gente tá com um produto pra lançar, que é surpresa. Caralho. E a gente tá só esperando os caras sair do navio, mas ele vai sair logo, logo. E uh, a gente vai ter o Risorama, né? Que eu já falei. Uh, você encontra lá em festival. De Curitiba, os teatros, os ingressos. E a, a última coisa, fritada, galera. Fritada volta com todo o gás. No dia 23 de março, Antônio Fantinelli. Ei, fechamos hoje. Vai ser, vai ser brabo. Fecharam hoje? É, hoje. Caralho. Cara, deu muito certo porque eu queria muito falar. E era o Frota de novo. Só que o Frota teve um imprevisto e, e ficou pra depois. Então, o, frota, o Frota é bom de fritar. O Frota já foi fritado uma eu vez. Sei, eu sei. E agora é um outro momento, né? Da carreira do. O Frota político. E ele topou, cara. O Frota é foda, cara. Eu pago o pau pro Frota. Ele vai lá e. Pago o pau pro Frota Vamos é lá. meio bad é, de falar, hein? É. Cara. Vamos lá, mano. Vamos lá. Demais. Demais. Cara. Você gostou, né, cara? se gostou. Mas a grande expectativa, todo mundo esperando, ah, a fritada com o Monark, né? Que vai acontecer. Fritada do Monark, hein? Hashtag Fritado do Monark. E galera, fazer é, cara, uma coisa muito importante de falar também é os nossos canais, né? Então eu tenho meu canal do YouTube, Diogo Portugal. E por favor, me sigam no Instagram, arroba DiogoPortugal, tá? Se alguém é mais novo, tem TikTok, tô lá também. Tu faz dancinha? Faço. Faz qualquer coisa. É. Tu, fala tu isso aí, pô. Cara, não tem nada pra falar, não. Só queria pedir para vocês continuar. É, se inscrever aqui no canal, ativar os lembretes, porque parece que tá dando as bugadas aí aqui do Flow. Então, manda pros não, amigos. Não é bugada, pros não, brother. é. É papo reto mesmo. É, né, do foi proposital mesmo. né? É. Não foi nada de bugada. É, né? não tem nada de bugada. Só bug. não quero entregar. É. Então, mas amanhã, inclusive amanhã, vai estar um cara lá no meu podcast que eu sou fã. E eu acho que ele não foi em lugar nenhum. Um cara muito foda, que é o Robson Nunes, que tá lá. Porra! Legal pra caralho. Amanhã o Robson tá lá no meu podcast cara, tá bom, duas horas, sério, da cara. Ele, foda, no, um... 2 horas da manhã. Muito foda Robson Nunes. Eu vi um. Duas horas da manhã? Não, duas da. da eu falei da manhã? Falou. Duas da tarde. Ele foi no talk show do Ronald Hills. Eu vi um post hoje ah, do Ronald Hills. E eu vi o Robson, e ele tá magrinho. É. Cara, o Robson é brabo, Showman, hein, né? o cara canta. E meu amigo. Tua bem pra e faz stand-up. Foda. Fino, assim. Talentoso. Faz é. personagem como ninguém. Você já também. viu o Marcinho tocando a música do Flow? Marcinho Eiras? Toca aí, toca aí, toca aí. Qual o Marcinho Eiras? É. É foda. O cara, ele é doente do trocadilho, né, cara? É, é. Muito cara, difícil. mas ele fez uma versão da musiquinha do Flow que ficou do caralho. Cadê? ela? Por que ele faz isso, cara, Sabe o que é caralho. isso? Quando o cara é muito chato, não tem amigo, aí não consegue ter banda. <laughs> aí o cara é, tem que sei. aprender a tocar é, tudo isso. sozinho. O cara não o cara tem... Um... Para... Ninguém aguenta cara, o cara ninguém suporta. O cara olha isso para deve ser uma pessoa ótima. <laughs> Mas ele é doente, cara. É, é Mas, no uma... dia que ele foi no Vênus, lá ele chegou lá com caralhada menina... de instrumento. É. Aquela menina que tava no encrenca, que já foi BBB, a, a Fernanda Keula. Não sei quem é. é ela... Bonitona e tal. Foi lá no meu show e ela, ela faz academia comigo. Ela sempre dizia: ah, vou lá assistir, que nem você tá falando agora Mas eu vou. Vou cobrar. Pode cobrar. Aí ela foi pra no academia, show. Academia? Com o Júlio? Eu... Não. <laughs> aí o nome dela é Fernanda Queula Foi BBB tudo tal. que vê se tem ingresso ainda, né? Porque o cara fez propaganda. Aí, aí a Fernanda Queula Daí o Marcinho comentou: Ela foi fazer o Keula Ah, Nossa. ele gosta. Ele é Puta isso. Tá aqui o pariu. É, esse ali. cara ele é maravilhoso, Marcinho. É, é que tem uns trocadilhos que, porra, dá um. Você sabe que a gente tem um né? grupo de trocadilhos. Você sabe é disso? aquele mano? do. Junto é, com... O Talderico, Marcos Castro. Isso, o Marcos é de... Castro. É, todo dia grupo. lá no meu programa. O Guima, que faz comigo lá o podcast, é, é doente também. Tem por trocar de 24 chama... horas por dia com essa porra. Tem uma menina que chama Thalita Halliday também. Ela é bem legal, cara. Manda você trocar Ah, Eu, ela sim. fez, ela fez a recepcionista do Flow na série. Ah, né? é? Quem gravou lá na, lá na entrada, ela foi da recepcionista. Ela é boa de trocar. Em breve de... o processo, a qual segunda a parte temporada. Que tu tirou, afinal? A, a parte pa... que o Monarca aparece. Entendi. Aí... Mas eu não quero tirar. É, na verdade, quem vai decidir é vocês, se tira ou não. Claro vocês... que não, pô. Não? Cara, não, eu, eu acho que você não devia tirar. Cara. Não, eu por mim, eu não, eu não, óbvio que eu não vou tirar, mas porra, vocês tiraram o cara daqui. Não, mas eu mas falei, é... talvez vocês não querem que apareça é... qualquer Pelo vínculo. amor de Deus. Sabe, porque, porque as pessoas vão ver, mesmo sendo a ficção, fala como assim? Ele tá no flow ainda? E Pode ser que a galera comece a pedir Entendi. pra tirar episódio, entendeu? É mais por vocês. Não, por, por mim não. Por mim pode deixar. Mas pensa pô. direito, conversa com os seus só. Não, sócios. tá conversado, pô. É? é? Ah, então vai ficar Meu tudo. Meu sócio agora sou eu, sócio. <laughs> vai pro espelho. Como é que ele conversa eu, com o eu, sócio? Eu, eu Fica entendo... no espelho falando, o que você acha? Tira o eu monarca entendo... da série. Eu entendo maluco. Eu entendo totalmente a. Ah, é. O que o Di tá falando, mas ao mesmo tempo que eu entendo aquilo de porra, é, sei lá, meio que quase que tipo, ó, ah, peguei a mina, pô, mas naquela época eu não era casado, sabe? Cara, não é. tem não, assim, ó, não tem o Monarca, ele nunca vai ser apagado da história do Foda, tá é, acho que é isso mesmo. Não tem, não tem, não tem Não, o que, isso. o que a gente pensou lá da produção, que, pô, o cara saiu do bagulho. Tem gente pedindo pra tirar os programas. Aí vai, vai, que uma hora vai apaziguar, ficou tudo bem. E a série vai estar tá pra ser lançada abril, provavelmente. Aí a gente volta, depois de um tempo, o cara aparecendo lá, não sei se a galera, como assim? Porque a galera é burra, né? É um pouco. Hum. Aí vai ver e fala, como assim? Ele tá lá no flow ainda? Não, você cara. Ele não tinha porque... saído do Poxa, bagulho? No que depender da gente, você tá livre. Ah, Agora, então. eu vou entender também... Se vocês tomarem a decisão não, porra, pela parte de vocês. Não, só pra lembrar, o Lula tá solto. O, o <laughs> Lula? O Lula. Isso aí é um bagulho Igor, A série tem eu. Você acha que eu tô pro é o menor dos problemas, cara. Eu tô na então, série. Por nós, amigão, Ah, então tá, vamos tá manter serra, um, do, do jeito aí, que por. é pra ser. Que tá muito engraçado. Mas eu te mando antes, o episódio você vê também. Tá bom. Melhor. Tá bom. É. Mas eu, você vai mandar e eu vou dizer que pode, Então tá. tá bom. Bom, Vá, gente, muito obrigado pela presença de é vocês. Família, é o seguinte, segue todo mundo aí, tá tudo na descrição, tá bom? Segue o Diogo, vai nos... é no. Comentário fixado. No comentário fixado, tá no comentário fixado. É, vai no show do Diogo, tá bom? Vai no show do Di, porque eu Isso. também vou, tá Boa. bom? Do Di bom, eu não sei, né? Um amigo, foi, vai, uma... vai no. Você tem que ir no Quatro Amigos se você não foi aí. Você ali. não me convida, porra? Por convite, você vai falar, ah, é de sábado. Só fala isso. Tudo, sua resposta pra tudo é de sábado. Não, se for sábado ou domingo, Sabe dá pra na sua mulher quando quer transar? você fala, é sábado também pra ela? Não, aí é o contrário, <laughs> é ela que fala isso. <laughs> cara, recebi uma mensagem de um amigo meu, posso falar? Pode. Roberto Trombini era baterista da minha banda, cara. Ah, e ele foda. é um puta empresário e o pai dele era um cara fodão. Morreu. Ele é empresário? Ele é hoje. Mas... Então, patrocina nós aí. aí patrocina aqui Ô, o. Ô, Diogo, filho. posso te falar um bagulho do seu cabelo, do seu implante? Eu tô ah. vendo daqui. Vira um pouquinho de lado pro Igor ver. Você ah. tá parecendo Robert Pattinson de Bruce Wayne, hein? Tá com tá a igual. <laughs> Ele não sabe que é Robert de pé diz... e o Bruce Wayne. Sim, O cara do. do... Não, o, o Robert Pattinson do Vampiros, né? É, é o Batman agora. É. E ele sim, tá, o Bruce Wayne, Batman. ele tá com o cabelo. Igualzinho sim, o seu, a ah, Você tá virou assistindo. o Batman, eu parabéns. O Batman, galera. Só <laughs> Mas o que, que o cara falou, pô? <laughs> ele mandou uma mensagem aqui que ele tá acompanhando, é? eu achei legal. Eu lembrei de uma coisa que o pai dele falou uma vez pra gente. Hum. Porque eu nunca esqueci. O pai dele era um cara experiente tal. Falou assim: nunca coloque. Olha a mensagem pra Coloque aquela trilha com o Muzi. Sabe ah. o Paulo Muzi? Coloca uma trilha uh -huh. quando ele fala coisa bonita assim. Ele falou assim: nunca coloque orgulho é, em negócios e em relacionamento. Você pode perder um puta negócio e você pode perder o amor da tua vida. Ah, profundo essa daí, profunda, né? Muito profundo. De você eu não um... esperava essa. E o Igor um... perdeu os dois é. de uma vez. <risos> <risos> Valeu família, obrigado a todo mundo. Como eu disse, segue aqui geral, vá no é. show dos caras, vai lá prestigiar os caras e a gente se vê amanhã, tá bom? Beijo para vocês é. e boa noite. Tchau.